Eu te recriei. Só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Ah, vamos esperar aqui uns minutinhos. Ver se vai aparecer pelo menos umas 10 pessoas aqui pra nós trocar uma ideia. É bom que não apareça muito. E aí, Lucas? Lucas Sunjinhu. Como é que você tá, meu brother? Tudo bem? Camila Alves, boa tarde. Guilherme, aí. Andressa Santos. Opa, e aí, Andressa? Boa tarde, pip, pip, peraí. Deixa eu ver aqui, mano, em outro lugar. Boa tarde. Caramba, Pipo004. Mano, meu monitor é velho. E eu não, eu não sou letrado, então, se eu falar errado aí, me corrige. Raiz Flamenguista, Luiz Carlos, Érica Freitas, boa tarde. Uh, Matheus Durães, J. Rafael, Rodrigo Oliveira, Gutenberg Marx, Antonina, Luiz. Não, é Antônia, não é Antonina, não. Antônia, Luiz, Kiko, Ale, como é que é? Alexandre, Camis e Ale. Musculador Jordão Henrique, Luiz Carlos Costa, Roberto Ataíde, João Flores. Seja bem-vindo aí, galera. Uma boa tarde a vocês. Hugo César Backup. Salve. Renan Sales E aí, como é que vocês estão na tarde de hoje, meus amores? Tudo certinho aí, tudo certinho. SR Opinion. E aí, Maninho? J. Rafael. Um abraço pro Hulse. Um Abraço pro Tom Araia aí pra toda a galera. Curiosamente, salve, membro do canal aí, obrigado pelo apoio de sempre. Ah... E aí galera? Tá tranquilo? Como é que vocês estão aí? Ah, eu tava fazendo um vídeo aqui hoje sobre... Não sei se vocês estão sabendo aquelas duas minas aí do... Do Instagram, do Instagram não, TikTok, Nancy, não sei o que lá, duas minas aí que faz uns vídeos nada a ver, tá ligado? Tá sendo acusada de racismo aí agora, por causa de umas pegadinhas, uns vídeos de merda que elas fazem. E aí Thales, oito pontos, oito pontos salve, Fredon salve, xará, Alexandre Petri, e aí, tudo jóia? É... não sei se vocês estão sabendo aí dessas duas minas que fez uns vídeos aí que... Toda vez você erra meu nome. É. Antônia. É isso aí, Antônia. Eu erro. Eu, eu já não sei ler direito, né? E aí o monitor aqui, aquele monitor, vem. Aí a letra parece ficar meio duplicada. Aí eu, eu, eu ler errado. É uma merda. Eli Imobre. Fala, meu nobre. Cleison Silva. E aí? Fortaleza, Ceará. Então. É, eu não sei se vocês. Estão sabendo daquelas duas minas lá do TikTok. Mano, aquelas minas, agora que deu B.O. Agora que foi da B.O. Pra ser sincero, demorou pra dar B.O. Uma tal de Nancy, não sei o que. Oh, e aí, Alfa 2.0. Boa junto, maninho. E aí, Anderson Augustino, Juiz de Fora, Minas Gerais. Adrielle Como é que tá, Adriele? Oh, Jordão Henrique, Ávila Rodrigues. O Jota tá aí, ó, mandando um salve, salve pra Blumenau, Santa Catarina. Caralho, vocês estão de longe, hein? Olha só. Mano, eu sempre me surpreendo quando eu abro live de surpresa à tarde, porque dá mó galera, cara. <laughs> sempre me surpreendo. É, então, como eu tava falando aí dessas duas... Eu tava fazendo o um vídeo dessas duas minas aí. Uh, do... Da tal de, de Nancy Caroline, Caroline. Eu já tinha visto essas minas aí no TikTok. E demorou pra dar B.O., mano. Essas minas tem 13 milhões de, de, de seguidor. Nossa, mano, é uma merda e tudo. E eu tava escrevendo, e aí às vezes eu deixo rodando aqui o. O. Aqui o YouTube na televisão, enquanto eu tô mexendo aqui e tal. E, mano, eu tô. Eu, falar pra, eu abri essa live pra falar. Eu, preciso, eu precisava conversar. Eu precisava conversar. É, eu vou mostrar uns vídeos aqui de um, uns caras e tal. Mas. Porra, esse bagulho da Blaze. Me desgastou bastante, cara. Mentalmente falando, tá ligado? Eu ando vendo, cara. Sabe tá dando nojo. Tá dando nojo de ver esses cara aí, velho. Esses YouTuber gigante querendo se esquivar da culpa e não sei o quê. E uma chupação de, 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 de saco que, mano, dá tá nojo de ver, cara. Dá tá nojo de ver. Entendeu? E eu queria aproveitar aqui já, deixa eu ver quantas pessoas tem aqui. Eu vou aproveitar e falar para vocês, eu queria pedir desculpa pelo último vídeo aí que eu fiz, tá? Eu realmente estava muito puto naquele vídeo e eu exagerei nos palavrão, certo? Exagerei nos palavrão, eu xinguei demais. Quem tá aqui no canal sabe que eu sou assim mesmo, que eu xingo mesmo, eu falo, eu xingo, eu falo o que eu penso. É, mas no vídeo passado eu, eu exagerei, eu xinguei demais Até por isso demorou pra cacete a verificação do vídeo Porque por, por excesso de palavrão, bagulho, o robô do YouTube demorou mais, quase uma hora para poder fazer a verificação né é, E eu exagerei Então me incomodou, depois com mais calma, cabeça mais fria eu, eu ia eu tava fui analisar lá tudo certinho e falei mano eu exagerei nos palavrão e tal e então desculpa aí galera isso não quer dizer que eu vou parar de falar palavrão tá só tô dizendo que eu exagerei naquele vídeo <laughs> hum. e cara o que que acontece oi Fabiana tudo bem eu me senti especial porque na realidade somos números na visão deles. Então, Adriel, o foda é o seguinte, cara: o que, que anda me dando nojo, que me anda aso, lança de vômito, é que o gado desses caras não consegue entender. Mas isso aí foda-se. Eu não ligo para quem é fã desses caras. Eu só quero dizer o seguinte: é, chegou uma galera nova aqui no canal, também tem uma galera antiga e velho, eu sou isso que vocês estão vendo. Eu sou isso que vocês estão vendo, entendeu? Porque vieram me falar, ah, tio Fred, mas só que você tá falando mal dos youtuber grandes aí, que não sei o que, o dia que você precisar desses caras, você tá fudido. Mano, eu nunca precisei desses caras na minha vida. Então é o seguinte, se eu tiver amizade com alguém, não é por interesse. Porque, na minha opinião, se eu passar pano pros caras só porque o dia de amanhã eu vou depender deles, isso aí é interesse e rabo preso. E eu não sou assim, eu não consigo ser assim. Se alguém quiser ter amizade comigo, se alguém quiser. Ter, é, ser amigo meu, eu sou assim, cara. Eu não passo pano. Se eu tiver que falar merda, eu vou falar. Se eu fizer alguma merda, você quiser vir falar merda para mim, eu vou te escutar. Entendeu? Vou vou, vou entender também. Então, a amizade para mim tem que ser assim, tem que ser verdadeira. E o que que acontece? É, com esse bagulho da Blaze, acabou expondo como é que esses caras, mano, como é que esses caras é, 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 é tudo, tudo interesseiro, mano. É um bando de. De pela-saco do caralho, entendeu? É tudo em cima do muro. Eu tava vendo aqui agora um corte do, do podcast lá do. Do podcast lá do, do daquele Daniel Penning que foi lá no no Flow. Aí eu vi o Igor, do Flow mandar essa, falou Ah, você, porra, você mandou os criadores de conteúdo? Você falou dos criadores de conteúdo, foi meio tiro no pé isso aí. Eu teria feito diferente, eu teria eu teria meio que... Meio assim, mano, eu teria passado o pano pros criadores de conteúdo. É isso que o Igor quis dizer. Eu não teria falado... Mano, o que eu... Ó, é foda, cara, é foda. E, e, esse bagulho me irritou de uma maneira que atrapalhou até eu fazer o vídeo de hoje, entendeu? Atrapalhou até eu fazer o Com vídeo de hoje. canal devido seu caráter e por não medir palavras quando ela se trata da verdade que muitos não aguentam. Continue não pare, pois só quem leva pedradas é árvore que possui bons frutos. Ô, oh, valeu, Crescão Silva. Obrigado aí, mano, pelos dois contos. Tô nesse canal devido ao seu caráter e por não medir palavras quando mano, ela se trata então da o que verdade que acontece? muitos não aguentam. Continue não pare, pois é... só quem leva pedradas Duplicou é árvore que aqui. possui bons frutos. Oxi o Clison Silva mandou 2 reais Pô, do... tô nesse canal sempre, devido ao né? seu caráter e por não medir palavras também, quando ela se tá trata ligada, da verdade é que muitos que não na live aguentam aqui, né? continue e não é... pare pois só quem leva pedradas é árvore que possui bons frutos isso aqui é, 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 acontece sempre da né, galera, é normal, eu já até desisti de, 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 de tentar arrumar essas coisas, mas enfim o que que acontece cara é não, é o mesmo, é o mesmo, é o mesmo é... Ó, perdi a linha de raciocínio Ah tá, o Igor, o Igor falando aí Ah, que não sei o quê, que Que você não devia ter falado Dos Dos, dos inscritos Criador de conteúdo e tal Que não sei o que, mano, o que eu quero dizer o que eu quero dizer todos os meu, meus vídeos é o seguinte, cara Porra é, não, é, não é. Tipo assim, eu não tô falando. Ah, os caras têm que morrer. Os cara isso, o cara aquilo. Não, mano. Eu só esperava uma desculpa decente. Eu só esperava uma desculpa. Tipo assim, mano. Porra, eu não vou jogar. Não vou jogar a culpa em ninguém. Não, não vou. Mano, foi. Eu fui ganancioso e foda-se, cara. Ô, oh, oh, valeu, Carpe 2019 Aguiar pelos. Os dois dólares aí, mano... Responde o um e-mail, tio Ted Lazareta... Mano, eu vou entrar lá no e-mail, cara... Eu vou entrar no e-mail lá... Vou ver essa parada... Então, valeu aí, mano... Pelo, pela, pela grana aí, cara... Pelos doletas... Eu achei que eu tinha colocado aqui o... Streamlabs e não coloquei... Mas enfim... Os caras não entendem, mano... O que eu quero dizer é o seguinte... Eu queria uma desculpa decente, entendeu? Eu não queria essa falsidade do caralho aí... É só, é só isso que eu queria... Entendeu? Não quero que o cara morra Não quero que o cara Mano, era só falar, mano Era só chegar e falar o bagulho E falar assim, cara, é o seguinte Eu, eu fui ganancioso, eu fiz merda é... Eu sabia que era o cassino Eu sabia que era a parada Eu sabia que era isso Mas eu quis mais grana, o bagulho tá aí E tal, e ó, me perdoa então, Mas não, mano, os cara faz uma volta Absurda Entendeu? Os cara faz uma volta Absurda para pedir uma desculpa e é isso que a galera não consegue entender. Aí que, que acontece? Outra coisa, outra coisa. Eu vou falar, eu cito alguém no meu canal. É... Deixa eu só ajeitar aqui, galera. Peraí. Eu cito alguém aqui no meu canal, aí os caras vêm, ah, tio Fred, mas você não falou do passado do Fulano. Esse Fulano aí, esse cara aí, ele já fez isso, já fez aquilo. Como é que você fala desse cara? Mano, eu não, eu não, não me interessa o passado do cara. Não interessa, mano. Que nem eu coloquei aqui o, o, o Daniel Penny, né? Falando daquele vídeo dele no meu vídeo lá que eu falei sobre a. Ah, mas o Daniel Penny já fez isso, já fez aquilo. Ah, mas o Daniel Penny já não sei o quê. já chutou mendigo pra rua, não sei o que. Mano, eu não vou atrás de saber quem era o cara, porque foda-se o que o cara fez no passado dele. Todo mundo já errou, mano. Todo mundo já fez merda na vida. Eu tô querendo falar sobre aquele assunto, sobre esse momento, entendeu? Então às vezes eu mostro aqui alguém um vídeo no canal. Os caras, os caras, ah, mas você, você tem que. Ir. Você foi aí, você falou do cara, mas o cara já fez isso, já fez aquilo. Mano, é, é o momento ali, é o bagulho, entendeu? É, é. Eu não tô pra julgar o caráter do cara ali, na, naquele momento. Não, o vídeo que eu tô fazendo é sobre aquele assunto naquele momento. Eu não vou atrás do passado de ninguém, porque todo mundo já fez merda. Se você for atrás do passado de todo mundo aqui, acabou, mano. Você não, você não faz mais nada. Você não faz mais nada, entendeu? Você não faz mais nada. Porque todo mundo. O cara, que... o cara que nunca cometeu erro nenhum. O cara que foi a melhor pessoa desse planeta. Você sabe o que fizeram com ele? Pregaram ele numa cruz. Então, mano. Então, às vezes, eu, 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 eu coloco um vídeo de alguém. Os caras. Ah, mas esse canal aí já apoiou fulano. Esse canal aí já fez coisa. Foda-se, mano. Eu tô, eu tô usando aquilo ali pra ilustrar o meu ponto de vista. Pra ilustrar o que eu tô falando. Entendeu? É. É, é, é... é, é, é tipo, o cara. É isso aqui, ó, Anderson de Lima Andrade. A mensagem é mais importante que o mensageiro. Exato, é a mensagem, cara, não o mensageiro, porque todo mundo já errou. Todo mundo já errou. Se você for atrás do. do, do... Ah, é tipo assim, o cara quer invalidar o que você tá falando ou colocar em dúvida o que você tá falando. Obrigado, amigo, você é um amigo. Ô, valeu aí, ó. Carpe 2019 Aguiar mandou R$ 9,81. Quero ver o vídeo que você não postou. Posta privado. Não, não, eu vou tomar strike, você é louco? Não posso postar, não, o bagulho tá tenso aqui no YouTube. Se eu postar, strike. <laughs> então, então, tipo assim, ó, por exemplo, é, eu não vou mostrar aqui os áudios, porque senão eu, vai, eu acho que vai dar como. É, conversa privada e o cara pode me, me dar um processo. Eu acho que a intenção dele foi foi essa. Mas eu vou falar para vocês aqui quem é o cara. Aquele maluco, que eu fiz o vídeo lá, o ex-assessor do Gabriel Monteiro e tal. Entendeu? O que, que eu tava fazendo? Eu tava julgando o que o cara tá. O, aquele momento. O que ele fez lá com o bagulho do Naldo. Era isso que eu tava julgando, era isso que eu tava falando. Então eu não fui atrás de saber quem é o cara. Porque foda-se quem é o cara. Eu tô falando. Obrigado, ele fez. amigo. Você é um amigo. Entendeu? Zac mandou 11 reais. Carai. Salve nobre. Pelo tempo que estou acompanhado, consigo ver sua sinceridade nas palavras. Por Pô. mim, os palavrões são o que menos importa são seus argumentos nos vídeos. Ô, meu nobre, valeu, Zé, pelos sons e contos, cara. Obrigado mesmo, mano. Tamo junto. Então, velho, aí que acontece? Eu peguei e falei que o cara era um completo desconhecido. Então, por que... que... Mano, foi uma pi... piada, zoei mesmo, zoei o cara. Vocês não têm noção do quanto o cara ficou puto. Porque eu falei que ele era um completo desconhecido. Ele me mandou cinco áudios no Instagram. Eu tive que bloquear o cara, o cara me ligou de madrugada. Entendeu? Olha o ego dos cara, mano. Olha o ego dos cara. O que, que aconteceu? O cara foi lá, amar, falou com o, com, que o Naldo tinha mandado um áudio para ele. E, mano, o argumento que o cara usou para mim no Instagram. É, aquele áudio que me mandou foi o próprio Naldo. Do celular dele, do número dele, que não sei o quê. Falei, mano, se eu tenho teu WhatsApp e nós tá tretando, por que caralho que eu vou gravar uma treta minha de um ano atrás... E, e, e pra mandar o áudio pra você. porque que eu mesmo já não pego aqui e te xingo? Ô, Safaz, tá falando isso e isso? Não faz sentido, mano. Mas o que mais deixou o cara puto foi eu falar que ele é um completo desconhecido. Aí o cara vem, é, eu sou ex-polícia, eu sou embaixador do Brasil. Aí eu falo, mano, embaixador do Brasil, que eu sou é o Gustavo Lima. Aí o cara fica puto, porque aí eu vou fazendo mais piada, vou irritando. É, que não sei o quê, eu tenho uma empresa de 40 mil metros quadrados com 500 funcionários. Olha meu Instagram aí, meu Instagram tem 2 milhões de seguidor. Esse canalzinho teu aí, eu sei que vai dar pouquinha visualização. Então por que você tá vindo me o saco, mano? Então por que você tá vindo falar merda pra mim, mano? Por que você desceu do teu pedestal de 2 milhões de seguidores e veio encher o saco desse canalzinho aqui? Entendeu? Aí o cara. É, eu tenho um milhão e meio de inscrito no Instagram. Aí, no, no, no YouTube. Aí, eu, aí você vai no canal do cara, o cara tem 20 mil inscritos e, e os vídeos do cara tá batendo 400 visualizações. O que, que o cara queria? Queria que eu queria arrumar treta comigo, mano. Entendeu? Aí eu peguei e falei, velho, você quer saber de uma coisa? Eu vou bloquear esse cara, não vou responder. Aí ele, tô te mandando uma notificação judicial aqui agora. Eu não te dou o direito da minha imagem. E não sei o que. Eu falei, irmão, manda, manda. Chegou a liminar aqui em casa, eu tiro o vídeo. Aí, aí eu faço um vídeo sobre você. Entendeu? É, Charles Pinheiro, qual é o nome do cara? Mano, é o nome. Eu, eu nem sei o nome daquele... É, ele é ex-assessor do Gabriel Monteiro aí. Fez o um vídeo aí querendo arrumar treta com o Naldo. Eu nem sei o nome do cara, mano. Pra mim ele é um completo desconhecido. Aí o cara veio com os argumentos bosta, mano. O cara veio com os argumentos. É, que olha aí, meu. eu vi que o teu Instagram tem, tem um milhão. Eu tenho dois milhões. Mano, é número. O cara o que importa pra ele é número. Eu sempre falo isso aqui. Isso aqui não é Mano, eu não ligo pra fama. Não ligo pra fama. Não ligo pra fama. Entendeu? Por que. Ah, tio Fred, então por que, que você faz se você não liga pra fama? Mano, eu faço isso aqui porque eu amo. Eu tô desde 2007. Meu canal de 2007, eu tomei três strikes seguidos e eu perdi ele. Eu já perdi as contas de quantas vezes eu desisti disso aqui até, até começar a dar certo. Eu faço isso aqui porque eu, Mano, a galera ah, esquece que. Olha só, de 2007, eu comecei a ganhar dinheiro com o YouTube em 2020. De 2007 a 2020, eu sempre fiz vídeo e não ganhei um real. Por quê? Porque eu amo, mano. Porque eu gosto. É por isso que eu faço isso aqui, não é por fama. Entendeu? É por isso que eu dou valor em vocês. É por isso que eu. Que eu eu faço live, a gente troca uma ideia, entendeu? Eu fico meia hora ali quando sobe um vídeo para responder a galera, que é, mano, eu, eu não é por fama não, mano. Isso aqui é porque eu gosto, eu gosto de fazer palhaçada, vocês gostam de ver. É isso aqui, cara. Eu não ligo para porra de fama não, mano. Não ligo não, cara. Eu não sei, a galera tem um ego, aí o cara vem tretar comigo e fica jogando um número na minha cara. É, olha lá meu Insta, eu tenho 2 milhões de seguidores, você tem mil e pouquinho. Olha lá meu canal com um milhão e meio, o cara ainda vem argumentar com mentira, mano. O cara é tão burro que ele não sabe que eu posso simplesmente ir lá e ver o canal dele que tá no link do Insta dele. Aí eu entro lá no, no link do Insta dele, o cara, o cara tem 20 mil inscritos. E ele fala pra mim que... que ah, que você tem aí um, é, um milhão. foi falei, mano, você vem argumentar com mais mentira, mano. Aí eu peguei a maldade do cara, o cara fez, esse pampeiro... Vem jogar número na minha cara, pra quê? Pra eu fazer vídeo sobre ele, porque o cara tá flopado lá, cara. Ah, tio Fred, você é arrogante. Não, mano, é a realidade, é a verdade, cara. O cara tá flopado, porra. Tá flopado. Por que o cara tá flopado? Que você entra no canal do cara, o cara tá lá. Tomei um tiro de fuzil no olho, olha o que deu. Mano, essa porra de vídeo não funciona mais no YouTube, não, cara. Que merda é essa, velho? Entendeu? Aí outro, aquele Gabriel. Aquele. Aquele Bertoto. Aquele Bertoto lá. Eu nem até esqueci o primeiro nome dele. É, vou entrar com os meus advogados. Obrigado, tirar amigo, esse você é um amigo. Aí, que eu não gostei, que não Zac sei o mandou quê. Reais. Você é nosso tio. Ô, Zac, valeu. Aquele bertoto lá. Ai, eu vou entrar agora com os meus advogados Pra tirar esse vídeo teu aí do ar. Eu falei, entra. Obrigado, amigo, sabe você não é, é porque um é o amigo. Que você tá fazendo é ilegal. Você tá fazendo é crime, mandou dois reais Entendeu? Aí o cara veio e fala: "É, olha aqui, ó, eu vou entrar com os meus advogados agora para você tirar esse vídeo porque eu não gostei do que você falou de mim". Eu falei: "Mano, isso é piada, é assim. Toda vez que eu falar alguma coisa, dar minha opinião ou fazer uma piada, sempre eu vou ofender alguém, isso é inevitável, é inevitável, não tem, é impossível. É impossível. Eu tô tentando fazer aqui uma, uma comunidade que muita gente acha que é impossível. Mas a, a comunidade que eu quero criar aqui é o seguinte, cara: vocês não vão concordar comigo em tudo que eu falo. E eu nem quero que vocês concordem comigo em tudo que eu falo. Entendeu? Às vezes eu vou falar um bagulho aqui que vai ofender você, cara. Assim como às vezes você vai comentar uma parada aqui que vai me ofender também. Ah, mas nós é precisamos brigar por causa disso, porque nós é temos opinião diferente? Não, mano. Nós a Sociedade é isso aí. Conviver em sociedade é isso aí. Entendeu? A gente. É assim que faz parte. Agora, por exemplo, um cara comentou há três vídeos atrás que tava deixando de seguir o canal porque eu não respondi ele no Insta. Falei, mano, você tem noção de quantas mensagens eu recebo no Insta? Apesar do meu canal ter 29 inscritos, 29 inscritos, 29 mil inscritos, ou 30 mil inscritos, porra, eu tô por fora. 30 mil inscritos, 30 mil inscritos. É, mano, eu recebo uma caralhada de mensagem. Se eu for parar para responder todo mundo, eu não vivo, eu não faço vídeo, eu não faço mais nada da minha vida. Eu não faço mais nada da minha vida. Entendeu? Porra, mano, eu falo, cara, eu, a gente, eu, o que, o que, eu faço o que tá no meu alcance. Eu nunca fui ligado à rede social. Eu só tenho Instagram por causa do canal. Eu só tenho Instagram por causa do canal. Entendeu? Só por causa disso. Eu nunca fui ligado em, em rede social. Aí eu aí, os caras, ah, mas você não posta muita coisa no teu Insta, porque minha vida não é interessante, mano. Minha vida é. Eu levanto, vou pra academia, tomo café da manhã, como qualquer outra pessoa. A diferença é que agora eu não vou mais pro trampo, né? Agora eu eu, eu venho, eu, eu gravo vídeo, mas tipo. Obrigado, amigo. Você eu, é um não, amigo. Não sou Daniel Fint. Carpe 2019 Aguiar mandou R$ 9,81. Não dá pra apostar em outro canal? Número curioso. <laughs> Bom, depois eu vou tentar, é que eu tenho que editar ele ainda, né? Mas não sei, não sei se. Se compensa. Aí os caras falam, ah, então tá. Então, então tá não sei o que aquilo. Não, mano, você acha que eu não fiquei decepcionado? Você acha que eu não fiquei chateado? É, com essa porra da Blaze que aconteceu? Lógico que eu fiquei. Mano, eu sempre achei zoado essa parada de, de anunciar cassino. Sempre. Por quê? Que é o que os caras não estão enxergando. Que é que os caras estão querendo dar Miguel e tal. Mano, você. É, é minha cara que tá aqui. É minha credibilidade que tá aqui em jogo. Entendeu? Aí o que que acontece? É um raciocínio básico. Ah, porra, mano, cassino. É, mas vai quem quer, tio Fred. Eu não tô isentando a pessoa que foi lá. Eu fiz isso. Eu fui lá. Eu tomei no cu com o cassino. Entendeu? Por mais que eu tava com o psicológico fudido. Entendeu? Eu tava, mano, eu, ta, eu não tava dormindo, eu tava trampando na oficina, tava fazendo bico à noite. Falei, mano, eu, eu vou usar o cassino também para poder, né? Porque era um cara que eu conhecia, era um cara que eu, que eu curtia, que tava anunciando a parada. Então, tipo assim, caí. Isso, isso não me isenta da culpa de eu ter... Eu fui burro, mano. Eu fui burro. Fui um otário. Isso aí eu sei. Que nem os caras veem. Ô, Fred, um canal aí tá falando que quem cai nisso aí é otário, é burro e tal. É mesmo, mano, eu fui. Entendeu? Eu fui, cara. Foda-se. Não tô isentando a culpa. Mas eu nunca teria ouvido falar de um cassino online se a porra do Júlio Cossiello não tivesse mostrado pra mim. É isso que eu tô querendo dizer. Você não sabe como é que tá a vida da pessoa. Você não sabe como é que tá a situação da pessoa. Você vai lá e mostra um cassino. Ah, mas joga com responsabilidade. Ah, mas faz isso e aquilo com, com responsabilidade. Que não sei o que pá. Porra, mano. Não tem dessa não. Você não sabe, mano. Você não sabe. Ah, então se for assim, tem que parar cerveja. Tem que parar cigarro. Aquele imbecil do Felipe Neto falou até da açúcar. Ah, se for assim, tem que parar açúcar. Mano, os caras não conseguem entender. Se, se o cara tem um canal no YouTube e anuncia cerveja, eu também acho zoado. Eu também acho o cara um filho da puta. Mas não, não é o caso. Lá na, na tua emissora de TV, você vê uma propaganda da cerveja. Quem tá anunciando? É o cara que é teu. É o, é o teu ídolo? É o cara que você é fã? Não, é a emissora. Foda-se. Como é que você compara um bagulho desse, mano? Como é que você compara um, negócio, um bagulho desse, mano? Não, parecido, eu já saí da oficina, mano. Já faz acho que uns. Quatro meses que eu saí da oficina. Que eu tô só no YouTube agora. É. É isso que eu tô dizendo, cara. Porque, que, ah tio Fred, mas você se, se fala isso, mas e se a Blaze te desse 300 mil? Eu não aceitaria. Você não acredita em mim? Eu tô falando aqui, se, se a Blaze me desse 300, 1 milhão, eu não aceitaria. E eu juro por Deus. Você não acredita em mim? Meus parabéns, continue assim, continue assim. Entendeu? É isso, é isso que eu quero dizer para vocês. Quando eu falo para vocês não idolatrar ninguém, isso me inclui. Porque eu deixei de idolatrar as pessoas. Há muitos anos, quando... Ô, oh, caralho, tem um pernilongo aqui. Tamanho do planeta. Há muitos anos, entendeu? Eu deixei de, de idolatrar pessoas. Foi a melhor coisa que eu fiz da minha o amor vida. amor é o Igor 3KK falar para o Daniel que ele poderia fazer o vídeo sem atacar os youtubers. Quero passar pano mão. Eu conheci a Blase no canal do Mai Custer. Perdi tudo o que tinha. Exatamente. É, é isso aí que eu quero dizer. O, amor entendeu? É o Igor 3kk falar para o Daniel. Agora vai repetir para caralho. Repetir três vezes eu acho o bagulho. Pano, conheci a entendeu? É, canal é isso que, um que eu que quero dizer, ser, cara. É, é, é isso que eu tô querendo pequeno. falar. Os caras agora ficam a passação de pano, mano, uma lambeção. O Fernando e... Gardini mandou cinco reais. O amor é o Igor 3kk falar fica para o Daniel lambeção. que ele poderia oh, fazer Fernando o vídeo sem atacar os youtubers. Quer eu não conta pano, aí, acabou eu que eu nem... A no canal do Maicon Custer, perdi tudo o que tinha. Acabou que eu nem, nem troquei a ideia com você aí, mas valeu. É isso, mano, os caras ficam numa lambeção, tipo assim, todo mundo com o rabo preso, todo mundo com... Ah, mas você não podia falar dos influenciadores. Porra, a Blaze é o que é por causa dos influenciadores, caralho. Mano, se não fosse o Júlio Cossielo, naquela época que eu me fudi, se não fosse o Júlio Cossielo, Fosse qualquer outro cara aleatório me oferecendo um cassino, eu ia mandar ele tomar no cu. Eu ia mandar ele se fuder. Falar, mano você é louco? Vai, sai fora daqui com esse cassino. Mas não, mano, mas foi o Júlio Cosselo. Um cara que eu admirava, que eu era fã e tal. Ah, Fred, então tá querendo dizer que você não teve culpa nenhuma. Não, lógico que eu tive, eu fui burro, caralho. Mas o, o que a galera não tá pegando, que tá tendo uma dificuldade pra caralho, é que é isso que eu tô querendo passar, mano. Os caras não tão não, não é, ninguém é santo, não. Ninguém fez o bagulho porque não sabia o que era. Ninguém fez a parada, porque, ah, eu não sabia o que era. Ah, eu não, não tava. Eu vi o, o Daniel Penning lá no flow, mano. Foi horrível, foi horrível. Eu, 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 eu queria desver aquilo. Eu queria desver aquilo lá. Porque eu fiquei puto, mano. Porque é uma passação de pano do caralho Todo mundo com o rabo preso, todo mundo falando Não, mas você não podia ter falado dos influenciador, Mano, a Blaze é o que é por causa de influenciador Aí o cara vem e fala assim Ah, eu, eu não... Eu não... Alisson Vieira, tu ainda segue o Cossielo Depois do ocorrido? Não Não sigo Não tô dizendo para vocês deixar de seguir Os caras que vocês curtem, tá? Não tô dizendo, eu não sigo Ó, vocês querem um canal Que anunciou bagulho de cassino e eu, e, eu, e eu sigo o sexto round que anunciou um bagulho que era um cassino que você apostava em lutas. Ah, tio Fred, então você acha certo apostar em luta? Não, pra mim aposta é aposta. Tudo é uma merda. Mas o que acontece? O cara do sexto round, do cara do sexto round ele, ele fala só sobre a porra da luta. Entendeu? Ele fala só sobre a luta. Então a opinião dele sobre a luta... Então eu, eu eu acompanho, acho e zoado ele fazer após a parada. Isso, Lógico que estou é, estou com 12k de inscritos e o canal só sobe views. Ontem recebi uma proposta para divulgar uma casa de apostas. Me ofereceram 7k por mês. Apaguei o e-mail na hora. É, mano, é isso que eu falo, velho. É isso que eu falo, cara. E meu canal após isso, estou com 12k de inscritos e o canal só sobe viels. É isso que eu falo. Eu eu recebi eu não sei se eu posso falar, eu acho melhor não, né? Acho melhor não. Mas enfim, eu recebi o, ba o bagulho, mano, que é tipo assim, da... de uma empresa que era 3.500, 3.600, acho que era, pra poder. É, anunciar por seis meses o bagulho no meu canal, em troca de... de. Peraí, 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 galera. Tem um bagulho aqui, o que aconteceu aqui, mano? A live tá. tá... A live caiu? Já dá, dá um alô aí. Tá todo mundo. Tá? A live tá de boa? A live tá de boa? Tá tranquilo, né? Tá tranquilo? Tá tranquilo? Caraca, o que aconteceu aqui, mano? Tá, né? Tá, tá, tá. Fala aí, tá, tá, tá tranquilo. Tá, então. É, mano. Eu recebi o bagulho lá de 3.600 e tal, mas para ficar por seis meses aqui eu recusei, mano. Eu recusei. Aí, aí o cara fala assim, ah, pô, mas. Você é, não. Você não, não precisava do dinheiro, que não sei o quê. Lógico que eu precisava. Pô, a minha mãe é soldadora. Minha mãe é soldadora na, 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 numa fábrica. Você acha que eu não queria tirar minha mãe de lá? Mas por isso eu vou pegar e vou foder os caras, mano. Porque eu sei que isso aí dá merda, entendeu? E não foi só. Os caras falam ah, que não sei o que porque isso é pouco e tal. Mano. Ó, eu vou mostrar pra vocês aqui. Os caras que recusou. Os caras que recusou a parada. Aí. Vocês me fala. Ô, oh, JP Brizola, valeu, mano, pelos cinco contos aqui. Mandou, manda brasa, valeu. O bagulho não apareceu aqui pra mim, né, como sempre. Isso aí não é novidade, né? Deixa eu só pegar aqui pra colocar pra vocês verem. É... O bagulho aqui, os caras que recusou, que eu deixei separado aqui pra nós, pra nós assistir. Então, velho... É um, é um é umas paradas que eu fico, mano. Copiar. Deixa eu colocar aqui para nós ver. Aí, beleza. Ó, eu vou começar com. Vocês conhecem o Orochi, né? Acho que todo mundo conhece aí o, o Orochi, certo? Deixa eu diminuir eu aqui. Vamos colocar aqui. Você está ligado quem é o um Orochim, né? Já está até com a pele bonita depois que saiu da oficina. <laughs> Ai, ah, mano, tipo assim. Foi uma decisão difícil de tomar, né? Mas chega uma hora que a gente tem que decidir. Então, vocês conhecem o Orochim? <laughs> Ele, mano, é um, da, é um das galer, da galera. Da galera aí que não aceitou, mano. Não aceitou o bagulho. Deixa eu ver, ó, vamos ver. Ô, curios, curiosamente, já já eu vou ver. Aqui o que ele fala: Orochinho revela quanto o a Blaze ofereceu. Mano, eu, eu não lembro quanto que foi. Como é que tá o áudio aí? Dinheiro banhado em sofrimento alheio. Como é que tá o áudio do vídeo? Dinheiro banhado em sofrimento alheio. Ô, oh, Robin, Robin Hood! mandou um real. Dinheiro banhado em sofrimento alheio. Beleza, mano. valeu, obrigado aí, Robin Hood. Valeu também, ó. curiosamente. já vou ler tua mensagem, tá? Porque não apareceu aqui. Tá bom o áudio, né? Então, beleza, vamos lá. Foi agora, mas tipo assim, eu acho que era pra divulgar o bagulho por uns 3-4 meses, pra ganhar acho que 900 mil. Tá vendo? 900 mil pra ele divulgar por 6 meses. Agora você imagina os caras que é por um ano, entendeu? Mas, mano, 900 mil não é grana? 900... Porque vocês falam, ah, tio Fred, você recusou porque foi pouco? Tá aqui, mano. Existe ainda. Aí você fala, ah, mas o Orochim já falou sobre isso. Ah, o Orochim já fez não sei o quê. Ah, o Orochim já fez. Mano, não interessa, todo mundo já errou no passado. Todo mundo já, já errou, todo mundo já fez merda. Entendeu? O que eu tô querendo mostrar pra vocês, o que eu tô querendo ilustrar é o que eu tô. É, é agora, é o momento agora. O cara recusou, mano. Foda-se. O cara recusou. Aí eu pensei. Ih... É que eu não. É que eu, tipo assim, eu já achava paia divulgar cassino. Só que acima de tudo. Não, não acima de tudo. Em segundo lugar, o pai tá em primeiro. Em segundo lugar, é que já tava na cara que a casa ia cair pro, pro pessoal nisso aqui. Não é possível que esse bagulho ia continuar durando, porque tinha gente tomando strike já no YouTube no começo desse bagulho. O sexto round. É. Ó, contente. Três strike de uma vez, o canal caiu. Link de cassino. É... Teve mais um outro canal. O sexto round quase rodou. Dois strike de uma vez. Cassino. Entendeu? Mano, tá nas regras do YouTube. Até o YouTube acha zoado você anunciar cassino. Até o YouTube acha zoado. Você vai anunciar um cassino, mano. O YouTube ele Mete que você não pode pôr link. Dependendo, você não pode falar o nome. E você no não pode é, mostrar vídeo. Só que, obviamente, tem tantos canal que o YouTube não consegue ver todos, entendeu? Então aí o que acontece? Os caras vai anunciando até rodar, que é o que aconteceu aqui, que nem o Orochim tá falando, mano. Teve gente que levou três strikes. O Contente perdeu o canal dele por causa de três strikes de uma vez, entendeu? Os caras que tiveram que fazer várias artimanhas para conseguir divulgar cassino. Não pode colocar link na descrição, tem que colocar o um mais 18 na tela. É... Você tem que, tipo, mandar as pessoas entrar no site, só que sem dar o link, tá ligado? Se você fizesse qualquer coisa fora disso, você já tomava strike. Então a casa já ia cair pra todo mundo. Isso aí era óbvio, né? Isso aí era óbvio. 900 K, pois é, mano. Eu até pensei, mano. Assim, eu acho errado, mas querendo ou não, já ia dar para fazer a intera lá, já ia conseguir comprar meu apartamento. <laughs> mas não vale a pena, mano, porque é com, com certeza se você divulga esse bagulho, muitas pessoas vão se fuder. Hein? Tá vendo, mano? É um raciocínio simples, mano. É um raciocínio lógico, mano. É um bagulho que você não precisa parar muito para pensar. É, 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 é juntar dois mais dois. Mas sabe o que que é? Os caras não pensam que, que tem ser humano assistindo eles. eles mano, eu escutei esses influenciadores falar que eles não influenciam. Ah, eu sou influenciador, mas eu mas até onde vai minha influência? Até onde eu influencio as pessoas? Que, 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 que argumento bosta é esse, mano? Que papo de merda é esse, mano? O influenciador que não influencia... <laughs> Porra! É impossível não acontecer isso, tá ligado? Tipo... Exato, é impossível não acontecer isso. Você vai anunciar, você tem milhões de seguidores. Vai acontecer, mano. Um, alguns deles vão se fuder muito com isso aí. Você pode falar, ah, joga com responsabilidade, ah, só pode adulto, não sei o que, não sei o que lá. Muitas pessoas vão se fuder, querendo ou não. Porque, ah, você. Vai lá e aposta responsável. Todo mundo se sente responsável, né? Lógico, mano. O cara que pega o carro e dirige bêbado na cabeça dele, ele tá. Não, pô, tá suave, pô, eu consigo. Eu tô... Caralho, essa foi boa, hein? Essa analogia aqui foi boa, hein? <laughs> Exatamente, mano. O cara que dirige bêbado. Por que, que ele dirige bêbado? Porque ele. É... Tem uns caras que falam assim: não, bêbado eu dirijo melhor. É a mesma coisa, mano. Aí eu vejo uns caras falando assim: ai, eu testei a Blaze com mais oito amigos meus. E deu certo, funcionou. Mano, o cara se baseou em oito pessoas que tá ao redor dele. E tipo, e os cem mil? E os duzentos mil? E um milhão de pessoas que, que, que tá inscrito no teu canal? O cara se baseia em três, quatro. 4... Não, eu e meus amigos jogamos responsavelmente. Eu e meus amigos jogamos, jogamos responsavelmente. Que não sei o quê. Mas, mas, mano, você se baseou em gente ao teu redor, mano. Você conhece as pessoas ao teu redor. E teus inscritos? Tô de boa, tô conseguindo fazer o quatro e os caralho. Aí vai lá e regaça o carro numa família inteira. Mata o bebê, o vovozinho, a vovozinha, mata todo mundo. Tava na cabeça dele, tava responsável. Sem ter nenhuma procedência. Fazer tanta Obrigado, Mitinho, você é o melhor. Não, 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 não. Não sou o melhor, não. Eu quase aceitei, tá? Deixa eu deixar claro aqui. Não sou nenhum exemplo de, de bom samaritano, não. Eu cheguei perto de aceitar, porque era muito dinheiro. Só que eu falei, mano, com que cara que eu vou divulgar um bagulho desse? Exato! Com que cara que você divulga um bagulho desse, mano? Fala sobre o Daniel Penin, que vende produto enganoso que é o encapsulado, promete curar doenças e não resolve nada. Tá vendo? O é que eu acabei de falar, o eu... Jorn. Ensina a gente a vender Pera essa. Aí vai aparecer mais umas duas 77. vezes o nome dele. Eu vou conseguir ler. Mano, não interessa. O que o Daniel Penin Fala faz ou deixa o de fazer? Ele expôs uma que o parada Danilo que é tá dando B.O. É Passado do cara não importa. Todo mundo fez merda, mano. Todo mundo eu já fez bosta, cara. Comprei, a gente a vender esse amor. Entendeu? Só todo mundo já fez merda. Se eu fosse fazer um vídeo sobre o Daniel Penin, eu ia fazer um vídeo. Vi... O João eu... mandou dois reais. Fala sobre o Daniel ah, é, que vende mesmo. produto. Ô, Jorge, valeu, e mano, é pelo dois quatro. Mas deixa eu te Promete explicar aqui. Curar doenças e não deixa eu continuar nada. aqui. O fim chega curso que, acontece? que eu comprei. Ensinar a gente a vender essa Não moa. importa, Só mano. 171. Não importa o que o cara fez ou deixou de fazer. Todo mundo já fez merda. É isso que eu tô querendo dizer. Os caras estão querendo que, que tirar a credibilidade de um bagulho. que Se o cara tivesse levantado um bagulho pro ar e não tivesse colocado prova, não tivesse colocado argumento nem nada, foda-se. Mas, tipo assim, além dele fazer o bagulho expondo, estourou e deu SBO todo, não foi só ele, foi todo mundo, mano. Então, o vídeo é sobre a Blaze e as merdas que ela fez. Se fosse sobre o Daniel Penin, eu ia falar sobre o Daniel Penin, caralho. Aí. Se, eu for, se um dia eu fizer um vídeo do Daniel Penin e vou lá ver as merdas dele, eu vou zoar. Igual eu faço com todo mundo aqui. Aí, aí todos os caras vêm ameaçar de me processar, mano. Faz um vídeo me xingando aí, foda-se. Vai processar pra quê? E outros se quiser me processar, processa. Você tem. Tenho... Eu tenho um par de chinelo e uma calça. É o que eu tenho no meu nome. Você quer? É isso aí que eu tenho. Igual a Blaze. A Blaze tem 10 reais. A Blaze tem 10 reais. Se você conseguir, por um acaso, processar a Blaze, o, o, o capital dela é de 10 reais. É o que você vai ganhar. Você ganhou 50 mil numa aposta, ele vai te dar: Ó, oh, nós só tem 10 reais. É isso aí que nós temos. Se quiser, bem. Se não quiser, foda-se. Entendeu? Eu não sei que tipo de contrato esses caras fez. Na moral, eu não sei que tipo de contrato esses caras fez. Mas como é que. Você não pode quebrar um contrato com um bagulho que tá queimando a sua imagem? Um bagulho que tá. Tá queimando a sua imagem? E, e não é, e é proibido no Brasil, o bagulho é fora do Brasil. Como é que a empresa processa? É isso que eu não consigo entender, entendeu? Uma empresa que nem tá aqui processa os caras. E os caras, ah, agora eu não posso cortar o contrato. Eu tô pra falar pra você, pode ser que eu tô errado, viu? Porque como eu digo aqui, eu não sou dono da verdade, não. Tá? Mas. Eu acho que esses cara vai continuar falando para cumprir o contrato e ganhar o resto de dinheiro que eles tem para ganhar. É isso aí. Na verdade, eu acho que é, que é isso aí. É essa a parada. Falando do Daniel, porém, mano, eu comprei o produto dele, não gostei, solicitei reembolso e no outro dia tava na conta. Tá vendo? Tá vendo? Eu falo? Mano, todo mundo já fez merda, mano. Todo dia... Se um dia eu for fazer um vídeo pra zoar o Daniel Penin eu vou fazer. Entendeu? Porque o Daniel Penin também passou pano, igual a todo mundo. O cara passou pano também. Todos eles estão tá passando pano. Os cara fala com. Nossa senhora. Em cima do muro. Não sei o quê. Não. Ai. Eu vou falar pra. Não. Ah, o cara foi irresponsável. Jogou porque quis. Ah. Pelo amor de Deus. Essa desculpa. É, a Fernanda mandou aqui, ó. Essa desculpa esses youtubers estão dando de esperar cumprir contrato com a Blaze para parar de fazer anúncio se a Blaze não é registrada no Brasil. Exatamente. Não é nem aqui. E outro, o bagulho tá queimando. O bagulho tá na tua imagem, tua credibilidade, você trabalha, você depende da tua imagem. Como é que você não pode romper, mano? Eu, eu não consegui entender essa parada, entendeu? Eu não consegui entender, mas vamos lá. É, deixa eu ler aqui só, galera. Por causa que eu tava fazendo o bagulho aqui, não apareceu. Curiosamente, mandou 1 em 40 Muito obrigado, curiosamente. tá? Deixa eu só ler o pix dela aqui, porque não apareceu o bagulho. Dela, dele, não sei, é curiosamente. É dela, né? Vamos lá. Mano, eu tenho alguns canais, um deles, o de investimento, eu fiz dois vídeos falando mal, falando mal deles. E tipo, eles mesmo me propôs 2k e 500 por mês durante três meses. Agora eles vêm e me notificou judicialmente o meu canal. Tá acontecendo muito isso, viu, curiosamente. Youtubers também estão dando strike, porém em canal pequeno, porque eles querem calar os canal pequenos, tá? Então tem youtuber dando, dando strike em canal pequeno... Tem, a Blaze tá dando strike a Rodo em canal pequeno. Tá? Porque os caras querem. Quer, como é canal pequeno, a gente não tem voz, entendeu? Se eles dão um strike, a gente sair falando por aí, ninguém vai ouvir. Ninguém vai ficar sabendo que eles deu strike na gente. Então por isso que ele está. Que ele está dando strike. Nos canal menor. Porque canal menor não tem muita voz, né? Enfim. Aí o que, que eu falo? Ah, o Orochim recusou 900 mil. Tio Fred. Que? Mano, eu vou abrir, eu vou falar para vocês aqui a real, galera. Vocês sabem que eu falo a real e eu vou falar aqui a verdade pra vocês, tá? A, as pessoas não têm noção do quanto de dinheiro o YouTube dá. As pessoas não têm a mínima noção do quanto o, o YouTube paga. Tá? Eu sei que a maioria de vocês tem Porque vocês estão inscritos aqui no canal, vocês estão tá ligados Vocês sabem como é que funciona a parada Mas é tipo assim Tem youtuber que vem pagar de coitado Ah, que necessidade E tal Você vai lá, os vídeos do cara tem 100, 200, 300, 400 Mil visualizações Tá Esse cara, mano, ele não, se ele tá com dificuldade financeira Então, eu não sei, mano Quem que é que tá administrando o dinheiro dele Eu não sei o que, que é que tá. Quem, quem tá administrando o dinheiro do cara? Porque esse cara tá ganhando muito. Esse cara tá ganhando muito, tá? Eu vou falar para vocês aqui, peraí. Aqui no YouTube. Eu tenho 30 mil inscritos agora, tá? Eu tenho 30 mil inscritos agora. Você sabe quanto eu ganho por mês aqui no YouTube? Você sabe por que eu saí da oficina? Eu trabalhei minha vida inteira. Eu trabalhei minha vida inteira, tá? Eu, eu, eu entrei para aprender, porque antigamente tinha isso, né? Eu trabalhava como servente pedreiro. Eu ganhava 30 reais por dia. Eu trabalhei como negócio de fazer maços e nada. Ganhava também 30 conto, acho que era 40 conto, era 80 acho que era. Depois eu fui é, pro mercado, trabalhar de entrega, entregador. Foi a primeira vez que eu ganhei um salário mínimo. entendeu? Foi a primeira vez que eu ganhei um salário mínimo. Depois disso, eu fui numa oficina, um amigo meu me convidou pra aprender. Eu falei, porra, eu preciso de uma profissão. Eu entrei pra trabalhar na oficina. Profissão essa que eu fiquei por 14 anos. 14 anos trampando em oficina. Certo? Então, o que que acontece? Eu percebi, mano, que se eu continuasse na oficina ganhando aquele salário, porra, eu não ia conseguir ter nada. Eu, eu falei, mano, eu preciso caçar outra coisa. Eu preciso arrumar outra fonte de renda. Então foi quando eu comecei a fazer bico e tal, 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 tal. Mano, eu ganhava agora, no final, quando eu saí, R$ 1.800 reais na oficina. 1.800 reais trabalhando em oficina, escutando merda de cliente, escutando merda de patrão, correndo risco de vida. Como todo brasileiro, como todo brasileiro, eu ganhava 1.800 reais. Quando eu saí da oficina, todo mundo me chamou de louco. Você é louco? Cê, como é que você vai sair da oficina? Você tá rapaz, você tem a segurança. Falsa segurança, né? Você traz até a falsa segurança. Que não sei o quê... Você tem lá... A segurança... Todo, todo meio tá pingando... Mano, eu tava ganhando 1.800 conto... Quando eu saí... O YouTube me pagava R$ mil reais por mês... Quando eu saí da oficina... Comecei a me dedicar a mais... Hoje... Eu tiro a média... De 4.500... A 5.000 por mês... Entendeu? Ô... Luciano Brasileiro... Todo mundo fala isso... Que eu demorei pra meter o pé... Hoje eu ganho a média de 4... 4.500... 5.000... Por mês... Entendeu? Vocês estão entendendo? E eu tenho 30 mil inscritos aqui. Agora você imagina esses caras, mano. Vocês acham que esses caras ganham quanto? Esses caras tá. Ó, é uma parada de, de. de. absurda, mano. É uma parada absurda, mano. Os caras ganham coisa de, de 10, 30 mil dólares, tá? Esses caras ganham coisa de 30, 40 mil dólares. É um bagulho absurdo que esses caras ganham. Então. Pra que aceitar 900 mil de uma, de uma empresa de cassino? Sendo que se você continuar fazendo o teu trampo sem, sem foder ninguém, sem pôr no rabo dos teus inscritos, você vai ganhar esses mesmos 900 mil, mano. Só vai demorar um pouquinho mais. Só, só vai demorar um pouquinho mais. Entendeu? Agora, eu falo, ah, não sei o quê, você vai ganhar. Mano, eu ganho 4.505 mil. Eu tô vivendo o melhor momento da minha vida. Eu não vou mentir pra vocês, não. Não vou mentir pra vocês não, cara. Eu não vou vir aqui pagar de coitado. Falar, ah, tio Fred, ai, nossa, eu tô passando necessidade. Não tô, mano. Pra que que eu vou falar isso aqui pra vocês? Se tem é uma coisa que eu odeio, detesto, é vitimismo, mano. Qualquer é coisa que eu detesto, é vitimismo. É a mesma coisa que esses caras do YouTube tá fazendo. É pôr a culpa em tudo, menos em você mesmo. Mesmo na tua porque a decisão sempre é tua. Né? No final das contas. Mas aqui no caso dos caras, os caras estão induzindo. Teve mais gente, teve mais gente além do Orocha aqui, ó. Pera aí. Vou colocar mais um aqui para nós ver. Remover uh, sim. Tá aqui, ó. O, o Whindersson também. Ah, os caras vão falar. Ah, o Whindersson. Você vai falar do Whindersson? O Whindersson já fez isso, fez aquilo. De novo, galera. Foda-se, foda-se. Wagner Pereira. Tá numa good, hein? <laughs> mano, oi pior que eu tô. Eu não vou falar que não, mano. Por que eu vou falar que não? Entendeu? Eu não escuto mais merda de ninguém. Então, velho, é que né, o, o, os caras têm um medo, os youtubers têm um medo de falar quanto eles ganham. Porque, nossa, eu não vou falar quanto que eu ganho, não. Pra quê? Pra poder se passar de coitado. Pra mim é a única, é a única coisa que tem. Na minha vida inteira eu não ganhei 4 mil, 5 mil reais por mês, porra. Então você vê, cara. Tô ganhando aqui, cara. É o que eu falo. Eu quero tirar minha mãe lá. Minha mãe é soldadora numa fábrica. Mas eu ainda não tenho condição. Eu quero pagar alguém pra editar meus vídeos, mas eu não tenho condição. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou aceitar um patrocínio de um cassino pra fuder vocês? Pra poder ter dinheiro pra fazer... Ah, para, mano. Para, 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 para. Não faz sentido, mano. Aqui, esse cara aqui, o... O, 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 o Whindersson. Já vou falar. Ah... O Whindersson Nunes. Tio Fred, você. Nunca, em toda a minha vida, nunca achei o Whindersson Nunes engraçado. Aí vai ter algum, alguém nos comentários, pode responder como um ser humano comum, pode um, responder como um ser humano normal. Ah, tio Fred, eu acho ele engraçado, mas, mano, entendo que você não acha ele engraçado. O humor não é igual para todo mundo. Mas não, o que que acontece? Vem um cara aqui e fala. Você não acho o Whindersson Lunes engraçado. Quem é você pra julgar o humor? Eu, eu, eu vou sair desse canal. Eu vou... Esse tipo de pessoa eu quero mais que saia mesmo. Eu quero mais que saia mesmo, tá? Esse tipo de pessoa eu quero mais que saia mesmo. Então, o que eu quero é criar uma comunidade de gente que pensa aqui. Entendeu? A minha opinião é essa. Eu nunca achei o Whindersson engraçado em toda a minha vida. Mas tem gente que acha. Foda-se, velho. Entendeu? Foda-se. É isso que eu quero. Vão dizer que você tá inveja. É, mano, inveja, velho. <laughs> por que que eu tenho inveja do porra do Whindersson, mano? O cara fala o corre dele, eu faço o meu. Entendeu? Obrigado, amigo. Você é um amigo. Imointo top por isso. O mandou 50 reais e 21 centavos. à disposição para editar O valeu, mano, pelos 50 pira meu nobre. Muito obrigado mesmo. Curiosamente, muito pera... top por isso seu CPM tá lá em cima e se colocamos à disposição para editar seus vídeos. Oh, valeu. Curiosamente, meu CPM, meu é, meu, é o RPM, o CPM. E curiosamente, mandou cinco aqui, reais e quinze de YouTube para vocês aqui. Muito eu sei top que não por isso seu, disso, seu CPM mas... tá lá em cima CPM, e se colocamos à disposição para editar seus vídeos. O, C, o CPM é o que você ganha junto com o YouTube. O RPM. Isso SPM... é hora de fazer live, mano. Oh, louco, Tiago Vitor, você tem inveja? Posso usar o Ei, tá ganhando mais que eu trampando 10 horas por dia de segunda a sexta. O oh, André, que é isso? Não fica. O que é isso, André? Faz canal no YouTube, André! Isso é hora de fazer live. <laughs> você irmão. sair desse trampo? Sorte minha aqui no trampo, eu posso usar o YouTube Ei, tá ganhando <laughs> mais que eu trampando 10 horas por dia de Cês segunda a sexta. Você noção do quanto eu já escutei esse aqui, irmão. mano? Dos caras falar o bagulho? Assim, não, aqui foi na zoeira do André. O André mandou cinco reais. Não? Isso é hora de fazer lá, mano. <laughs> Sorte minha que no trampo eu posso usar o Yotoba. E aí, tá ganhando mais que eu trampando 10 horas por dia de segunda a sexta. Mano, eu é um supervisor de uma fábrica. Porque o cara. Ele é, ele é amigo meu, né? Falou: mano, você tem certeza que você vai sair do trampo, mano, pra ir no YouTube, cara? Você tem certeza mesmo que você vai fazer um bagulho desse, velho? Pô, aí é foda, hein, cara. Aí eu peguei e falei pra ele, mano, eu tô ganhando X. Ele falou, o quê? Mano, você tá ganhando mais do que eu, sendo supervisor aqui, trabalhando segunda a sábado, porra. Aí eu achei, aí eu falei, mano, mas ô louco, você vai. Não é pra ter inveja aí. Eu achei que você ia ficar feliz por mim, caralho. ele falou, não, eu tô, mas só tô abismado, porque eu não sabia que o YouTube dava tanto dinheiro. Porque, principalmente pra gente mais idosa, pra você ganhar dinheiro, você tem que ficar fechado numa fábrica. E não é, mano. O dinheiro hoje em dia tá na internet. Essa é a realidade, entendeu? Oh, Berdan. Ah, eu só parei aqui pra responder esse cara Mas precisa falar tanto palavrão? Ah, eu falo, mano, eu me desculpei no último vídeo Porque no último vídeo foi excesso, mas eu sempre falo palavrão Porque aqui é o YouTube, não é a cultura Não é a cultura Blase é golpe Isso é certo Mas precisamos falar da fraude das PLR Ô, oh, louco, mano, tem 40 vídeos meu Falando das fraudes da PLR Vender produtos mentirosos isso é crime tem umas pá de vídeo meu falando da PV. Obrigado, vida. Falei do você do é do amigo. Fixe. Falei do. O SDU já me mandou R$49,22. Dois, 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 dois contas aí, mano. É... é, é... é tem... Falei Mas do Wendel Carvalho, Pablo Marçal. Mano, aqui, velho. Eu já falei desses caras tudo, mano. E vou continuar falando, vou continuar falando. Peraí, deixa eu ver aqui, galera. Põe um prato de comida pra mim. Esse Vidal aqui é foda, mano. Eu sei que você pega essa porra de pôr um prato de comida aqui pra mim. Ô Wagner Pereira, vou explicar, vou explicar então, vamos lá. O Jor mandou 2 reais. Já que a galera quer. golpe. Isso é certo. Mas precisamos falar, falar da fraude. É um <laughs> <Encapsulados, risos> isso aí, profeta do homem. Até o curso do T Finch. Ensina a vender produtos <laughs> mentirosos. Isso é crime. E ele ah, fala nada. Vamos lá, nada. o precisamos Igor Miqueias Miqueias. não é necessariamente a PLR, mano. Ele usou a PLR aqui, mas não é necessariamente a PLR. É, no meu, mano, nos meus vídeos eu explico. Nos meus vídeos aí eu explico aí, tá? O que que acontece? RPM RPM é que você ganha junto com o YouTube Entendeu? Que você ganha junto com o YouTube Aí que acontece O... Junto com o YouTube, mano O bagulho funciona assim Vamos supor lá que eu ganhei ah, O que tá ali É que eu vou ganhar a cada mil visualização Junto com o YouTube E o RPM Já é Com os 50% do YouTube Porque é assim, tá? Por exemplo como eu falei para vocês, eu estou ganhando 4.500 a cinco mil por mês aqui na, aqui na plataforma, certo? Então vamos supor que esse mês eu ganhei cinco mil. Na verdade eu ganhei 10. mas cinco mil já foi para o YouTube. Então que já vem, já vem, é, é já vem para gente. É isso. Então o CPM é o custo lá por mil e eu tenho o RPM que é a receita por mil, que é aquilo lá de fato que vai vir para a gente, entendeu? É isso que, é, que vê lá no YouTube. No YouTube. São dois. É, é, o, é o CPM e o RPM. <laughs> eu sabia! Demorou pra ver essa piadinha aqui, ó. Sidney Portela RPM quem ganha é o Paulo Ricardo, né? Demorou pra aparecer essa piadinha aqui. <laughs> é do. Se não, eu sei, o eu... Adultra. Ah, eu sei que a... é o meme lá. Por isso que eu, que eu dei exato na hora que o cara colocou. Então o que que acontece, cara? O YouTube já fica com 50% da parada, mas porra, eu vou falar o quê pro YouTube, cara? Cara é, afinal de contas, o o bagulho, o bagulho é a, é a... Igor Miqueias. Mano, eu expliquei no meus ma vídeos, mas eu vou falar aqui para você, porque você tá comentando para caralho esse negócio. PRL é você compra um bagulho inútil na internet, quando quando, quando eu uso. A PRL sei lá comprar um bagulho que não vai agregar em nada na tua vida e você vender como se fosse. Tem vários tipos de PLR Entendeu? Pronto. É isso. Uh, quem sabe o que é RPM tá ficando velho. <laughs> Deve me fale, hein? O oh, adeus. Deve me fale. Tu vendendo um curso, tio? Como dar o Fianta dor. Se interessar, manda uma amostra gratis. É. Lá, lá, lá. Pera aí, galera. Tu vendendo um Ô, fumaça, valeu pelos 50 agora. Me interesso sim, mano. Me interesso sim. Eu vou. Eu vou. Manda aí, manda aí. Eu me interesso sim. Vamos ver aqui, ó, agora, o Whindersson. É, tá todo mundo falando aí o bagulho. O Whindersson Nunes, tá aqui, ó. Na empresa falou, o Whindersson Nunes também ganhou dinheiro disso aqui. Olha aqui, ó. Salve a Amazônia. Deixa eu voltar aqui. Pegou no meio da, da caminhada o bagulho aqui. Não, mano, eu entrei na piada, André. Eu tô ligado que ele falou. É, se eu quisesse ganhar muita grana hum. para para Por exemplo, esse, de ontem para hoje a gente já negou uns 10 milhões de reais. Que isso, Toma assim, Mas é. Isso aqui é o cara não ser ganancioso, o chat. O cara já tem dinheiro para 14 geração da família dele. para quê mais? Eu penso assim, mano. Se eu tiver uma quantidade de dinheiro que eu posso viver o resto da minha vida tranquilo, aí o YouTube me segura. Porque aí eu vou falar até... até... Aí já não tem mais nada que me prende. Coisa de aposta, é tá, ah, tá. tá ligado? Ah, é, é uma empresa que te parece que tem alguma coisa hum. governamental. E aí a gente, eu já fico naquela de tipo, aí daqui oito anos a galera faz a investigação hum. na empresa e fala hum. o Whindersson hum, Nunes vai. também ganhou dinheiro disso aqui. Olha aqui, ó. Salve a Amazônia! Ele ganhou dinheiro para dizer. Ah, tem coisas que eu falo assim, poxa, eu não preciso de dinheiro para dizer salva, Amazônia. Isso Vocês é querem que eu poste o quê? Que dia? Uhum. Aí a galera some, o tá cabelo, ligado? Existe alguma reais. coisa bum, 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 que a galera bum, bum, quer a botar vai, um, uma, uma pessoa como eu Valeu pra poder, sei lá, aí, talvez bom, bom, bom. fazer sentido gastar aquela grana e alguém vai ganhar mais do que eu. Eu logo vejo quando o negócio é pequeno e, uhum. e eu vou ganhar muito dinheiro. Eu já penso logo, nossa, alguém aqui na cabeça tá ganhando 15 milhões, tá ligado? Essa pirâmide não vai me levar mais. É, bem. e eu acho que alguém um dia vai falar assim: o índio estava envolvido. Ouvido nisso, não vou fazer. Então, uhum. tipo, se eu quisesse de fato realmente ser um cara muito... Ele fez? A J Calistênia. você tá zoando? Ele fez? Você tá zoando? Então essa porra dele aqui não serviu de nada. Só pagou de, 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 de moralista do bagulho. Então ó, o Inders também é outro filho da puta, pronto. <laughs> O outro, cara, é esse aqui, ó. Eu não sei se vocês conhecem ele. O Cell Beach. Eu tô pegando o que tem na internet aqui, porra. Ele fez? Então é outro filho da puta, Pix... O que é Pixbet? Pixbet é cassino também? Não resistiu. Pixback? Oh, Pixback. <laughs> Pixback? Pixback é o que os cara vende na boca, né? É cassino? Ah, pagou então aqui, só pro cara, os cara pegar a cortezinha dele então, cara. Olha que filho da puta, mano. Bet é futebol 1. Não entendi aqui, ó Você pagou bagulho aí? Urubu do Pix. Ah, então arrombado. então arrombado. Me enganou então. Pixback. <laughs> Pixback é outra parada, né? É outra parada. <laughs> Deixa eu diminuir eu aqui pra nós ver o, o maluco aqui. Pera aí. Aqui, ó. Deixa eu diminuir eu pra nós ver o Selbit. Antes, antes de eu mostrar aqui. Alguém conhece o Selbit? Porque agora eu fiquei cabreiro aqui. O Manuel Cabreiro. Mano, eu fui ler o que o cara falou aí, Manoel Cabreiro. Ai que susto, caralho. Ai que porra de claro. Deixa o um saco para lá. Ai. Ô, o Selbit Cel, o fez alguma coisa? Plebeu. O antes plebeu Ele, ele, ele anunciou, Cassi agora, agora vocês vão ter que me falar. Porque eu não sei. Agora vocês, vocês me deixou... Felipe Neto tá defendendo a... Mas lá, o Felipe Neto, lógico. Lógico. Eu não esperava nada... Nada menos do Felipe Neto. Tio Fredy, esperava pra caramba teu trabalho. Você Nada manda menos real, dele. É uma cara autêntica. <laughs> não faz média pra agradar os outros. Obrigado, caramba. amigo. Você é um amigo. Pera aí, Wagner você... Jardim dos Santos mandou três reais. Freddy, Vou pedir as músicas pra na rádio, tio Fredy. Você manda real. É uma cara autêntica. Valeu pelos não três contos aí, ó. Deixa outros. eu ler aqui o, o, o Pix do Oscar. Mandou dezão. Oscar, valeu pelos dez contos, mano. Oscar no 27 mandou dez reais. Tio Freddy, curto pra caramba, teu trabalho. Você manda real, é uma cara autêntico, Não faz média pra agradar os outros, TMJ. Ô, valeu, mano. Valeu pelos dez contos, valeu pela mensagem aí. Ah, mano, tão bagulho que eu não faço, é isso aí. Eu não agrado ninguém, não. Ou a galera me ama, ou a galera me odeia. É assim, cara. É o que eu falei. Se quiser ser amigo meu, eu falo. Você também pode falar... Obrigado, amigo. Mim. Você é, é um amizade. amigo. Amizade comigo é verdadeira, né? interesse, Maurício não. Eduardo Maurício mandou RCfrão 5.5. Fred, queria saber quantos desses 5 mil vai de imposto. Não sei se você é MEI ou me. Não, eu sou MEI. É MEI? Eu sou MEI o. Eu... Ô, Eduardo, mas eu vou declarar esse ano, mano. Esse ano vai ser a primeira vez que eu vou declarar imposto. Eu não sei, mano. Eu ainda vou ter que ir atrás de escritório, porque. Eu monetizei o canal ano passado. Ano passado eu ganhava, eu usava o YouTube ano passado como renda extra, tá ligado? É... Então era tipo assim. Era, era tipo. Como falar? É. Ô, oh, caralho. Era tipo uma renda aí. É, era uma renda aí. Eu ganhava coisa de. de 300 obrigado, reais. Amigo. Você 400 é um amigo. Reais o YouTube. Wagner Jardim dos Santos mandou 4 reais. Ô, oh, Wagner, obrigado. Uns Wanderlays. Não, você me ferrou aí, ó. Eu tomei copyright naquele bagulho do cabrito aí. É. Então, mano. Então, mano, o que acontece? Eu. É a primeira vez que eu vou declarar. Eu. eu... Eu tava ganhando 300, 400 reais no bagulho. Então não precisava declarar. Mas agora esse ano vai ser a primeira vez. Inclusive eu preciso até de um escritório pra ver isso aí, velho. Quanto que eu vou ter que fazer, quanto. Não sei. Não sei nem como é que vai ser a parada. A Blaze tá cobrando imposto por falar dela? Tá cobrando, tá dando strike. Vamos ver aqui o deus. Né? Do. O deus aqui do Céu Beats o Luciano Huck do YouTube, né? Ô Moisés, eu vou te dar ban, mano. Você tá, tá flodando o chat aí, carai. Vamos lá então ver aqui o que, que o Cellbit falou. Que eu tinha recusado uma proposta bem cara de um cassino. Ah. Aí os caras... Me... Com Comentaram zoando uma parada que eu fiquei pensativo eu fa fa Faz faz? Eu vou dar banho, hein? Eu sou violento. <laughs> Me deixaram pensativo, rabudinha. Os falar falaram, porra. É, recusou o financiamento da, da série do Ordem Eu falei, caralho, né? É verdade, eu podia... Às vezes, pegar um patrocínio. Pra financiar uma parada da hora do Ordem Mas eu também fiquei pensando, porra, mas sei lá. Não, não não é o momento, não é o momento. Não vale a pena, exato. Enfim, não é um assunto, para, não é um assunto que eu vou ir muito a fundo aqui. Mas, por enquanto, eu, é o que eu disse: eu sempre. Uh, o quê? Eu sempre pego patrocínio de coisas que eu realmente acredito e acho que são benéficas para vocês. E, eu, e, a, e a gente tem uma, uma relação de confiança, mano, de anos e anos e anos. Eu, eu não queria, sei lá. Eu nunca aceitei fechar com nada sketch meio estranho e suspeito. Tenho medo de. Tipo, Genshin Impact. Genshin Impact é um jogo bom, porra. Mano, vocês falam de Genshin Impact como se fosse um jogo ruim. É literalmente um, um jogo bom. Comparado com a quantidade de, de, de jogo que eu já recusei. Um jogo mobile fudido que, me, que ia me pagar muito mais por, tipo, uma hora de live. Eu falo, mas não, vou, não vou, não vou divulgar Pronto. essa porra. Não, Vai ficar Vai por um tempo mesmo. agora aí, Moisés. Não faz sentido que tem muito menor de idade? Sim, mas. Uh... Não só por isso, mas esse é um dos pontos também. Você pô, me é deixou uma... pensativo, rabudinha? Como assim, pô? Uma coisa que. Mano, eu não. Eu, eu, eu genuinamente não aposto. Eu não gosto de apostar. Raramente. Normalmente... Beach... <laughs> mano, não sei se vocês estão ligados, mas o Beach, ele tem a fama de ser o Luciano Huck do YouTube, tá? para quem tiver meio por fora no chat aí. Tem 100 regras no, no, no chat dele lá, se não toma ban. Teve uma época aí, mano, que mano, eu, eu, eu devia ter feito um vídeo, mano, que eu ia, ficou, eu dava pra zoar ele, mas na época eu tava fazendo o Luciano Huck. Eu podia ter aproveitado o embalo, marquei. Nem sempre a gente aproveita, né? Que eu posso só uh, coisas. Projetos em casa, Sim, assim, nunca mano? Fui, é nunca só, só foi da, da minha personalidade de apostar e, e colocar, tipo, e, e ter essa, essa sede, esse vício, e apostar vicia e destrói das pessoas, é. É uma coisa que não se fala muito no Brasil. Porque a gente, como brasileiro, tem jogos muito piores. Mas essa é uma conversa que acontece muito mais lá fora. O seguinte, os caras falaram. Ah, mas não sei o quê. Mas tem a Louto Fácil, tem a Mega Sena, não sei o quê, também é aposta e tal, mano. Eles pagam imposto. Se você quer fazer um bagulho ilegal no Brasil, é só você pagar imposto que ninguém vai te incomodar. Entendeu? Vocês acham o quê? Que o governo é de boa, o governo, o governo é, é, é a favor das, da população, o governo apoia o povo. o oh, caralho, mano, porra, se você pagar imposto ninguém vai encher teu saco, se o Pablo, Pablo Escobar... É, o, o, o Pablo Escobar, exatamente, o Pablo Escobar, ele... ele como fala? Ele... por que, que o governo encheu o saco dele? Porque ele tinha uma empresa de táxi que gerava, ele declarava esse imposto, tá? Gerava cerca de 2 dois, dois milhões e meio por semana. Dois táxis. Pagava imposto, porra. Aí os caras ficavam, Então deixa lá, né? Ele tem empresa de táxi, ele tá pagando impostinho dele, foda-se. Então, tipo assim, velho acabou a live? Como assim acabou a live? Caiu a live aí? Mano, tá verde aqui para mim. Ô oh, esse chat... Oh, vocês também me fodem, chat. Eu nunca sei agora se vocês estão zoando aqui. Olha lá, o cara veio falando do... do... É o Bravo Verde, seja bem vindo hombre. Caiu não. Então Por que estão falando que caiu a live aí? Ô Você... oh, chat... Aí vocês aí aí quebram as pernas do palhaço. Aí, ó. Os Estados Unidos tem muito esse papo de... apostar e, e como a aposta destrói a vida das pessoas, porque lá tem cassino. É. E é uma visão triste pra caralho, assim, de, de você ir pro cassino e ver um monte de velho botando moedinha no caça-níquel. Enfim, é, uma, é foda. Mano, os cara viram zumbi, mano. O cara entra num cassino lá em Las Vegas não sai mais nunca. O cara, o cara vira um, um zumbi, mas aí é diferente, mano. Aí o cara foi atrás, aí né? o cara. O cara procurou porque quis, tá ligado? Não foi lá o, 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 o fã, o, o ídolo dele que, que esfregou na cara dele o cassino, entendeu? Eu vou ver já já, ô, André. Vou dar uma olhada nisso aí. Só terminar aqui o coisa, né? Vou pegar lá. Acho que no YouTube tem. Tem algum youtuber que já falou sobre isso aí? Deve ter, né? E aí né, pega o vídeo do cara e coloca aqui. É mais fácil do que eu sair procurando, senão vai demorar muito se eu for procurar. Gustavo Lázaro? Gustavo Lázaro, viu, ô, Lucas? Obrigado, um amigo. Você é um amigo. Wagner Jardim dos Santos mandou 3 reais. No Brasil? Não, até o não Escobar encerro, não. foi extorquido pela PMRJ. A PM do Rio de Janeiro? <laughs> Quê? O Escobar foi extorquido pela PM do Rio de Janeiro, Wagner Jardim! <laughs> Caralho, Brasil não perdoa ninguém, não, velho. Esse país aqui não é pra moadores, não, cara. Eu tenho serviços que pegam patrocínio de que porque eles dependem disso mas se você não precisa é melhor exato é, essa é a parada eu entendo meus amigos que, que têm esse patrocínio mas eu eu não eu sei que eu não preciso disso e eu não e apesar dos valores absurdos que me ofereceram foi tentador mas tipo é isso eu acho que a confiança que eu tenho com a rapaziada que me assiste é muito mais importante pronto é isso é, eu geralmente me importo com com essa relação e com essa confiança cara, tá vendo é isso, cara. E, tipo, e, tem, e tem o, o é. clássico meme de que eu sou cuzão com o chat e qualquer, qualquer random aleatório eu tenho que esse cara fala que se importa com, com o chat dele e chama eles de plebes. Mas esse é literalmente o cara que não faz parte dessa rapaziada que eu me importo, tá ligado? Ó, mandou um recado pra vocês aí no chat que tava falando que ele não liga pra pobre, <laughs> eu também tava falando. <laughs> é. Eu também tava falando, cara. <laughs> Mandou um recado pra nós aí, chat, ó. Falou que, falou que nós não faz parte, por isso nós fala que ele odeia pobre, ó. <laughs> ah, caralho. Até aí, ó, tá vendo? Ó? Fui no embalo dos seis aí, ó. De novo eu fui influenciado. De novo, eu fui influenciado. Agora eu vou culpar vocês por ter feito eu achar que ele odeia pobre. Tá vendo aí, ó? <laughs> É, e, e, e tanto não faz que ele não faz a menor ideia de como é essa comunidade. E de por que essa é uma das comunidades mais engajadas que tem <laughs> na Twitch. É. é isso aí, cara. O cara, o cara recusou Mas... o bagulho, mano. O cara recusou, velho. O cara vê, não preciso. O cara não precisa de sei, não, mano. O cara não precisa de sei, não, velho. O Selbit o, o só pega a minagata, meu. <laughs> é culpa do Halu, que é? Daqui a pouco os caras vão começar a falar. Mano, falando nisso, a Haluca deve estar dando graças a Deus que a Blaze deu esse coisa aí, né? A Haluca deve estar dando graças a Deus. Ninguém mais fala de Haluca, agora é só Blaze. O Gustavo Lázaro fez, eu vi aí o. Eu... Vamos ver aqui. Vamos pegar o vídeo dele. Vamos botar aqui. Que é mais fácil, mano, do que eu ter que ir atrás da parada, tá ligado? Não, a Raluca fazia daquele cassino 1xbet, 1xbet a Raluca fazia, cassino também, mas vocês acham o que? Vocês acham que a Raluca, <laughs> isso aí não é no... <laughs> é a mesma coisa do Felipe Neto, não é novidade, né? Todo mundo já esperava isso aí da Raluca. Deixa eu ver aqui. O uh, que, que é isso aqui? Mensagem retratada, eu não tirei não. Eu também, ô Wagner Pereira. Eu Obrigado, amigo. Você é um amigo. Eduardo Maurício mandou RCfrão 5.5. Gosto do Celbiche. Porém, o problema dele foi nunca ter assinado uma carteira. Parece que ele é meio desconectado da realidade. O Ma Eduardo Maurício, todos eles são, mano. Todos esses youtubers são, mano. Eles nunca tramparam na vida, mano. Esses caras não tem história. Esses caras foram criados num. num... No apartamento, os cara nunca, que nem eu, mano. Eu jogava bola na rua, não é brincar de bebe brincar de esconde-esconde aqui na quebrada, aqui. É. arrumar treta para rua, na escola. Aí depois fui trampar. A gente tem história, a gente tem vivências. Eu acho que o que falta para essa molecada do YouTube é isso, mano. É vivência, é vivência. Aí fica todo mundo, que não sei o que Pô, uma em cima do muro, uma lambeção de saco um do outro aqui, velho. É porque todo mundo tá no mesmo barco, né, mano? Todo mundo tá no mesmo barco. É que nem eu falei, é que nem os caras. O cara teve um maluco aí que foi fazer o bagulho. É, foi fazer o bagulho tipo. É, como é que fala? Foi, aí, ah, eu anunciei a Blaze. Sim, eu anunciei a Blaze. Porém, antes de anunciar, eu fui falar com com o, o, o galera que representa a Blaze. E as pessoas que jogam na Blaze, eu falei, mano, é a mesma coisa de você for perguntar sobre droga para um, um usuário e para o dono da boca. É a mesma coisa, olha para que o cara vai perguntar, olha para que o cara vai se basear. É, é. divulga Blaze. O Gaba, eu não, não conheço o Gaba, Sayori, Sayuri Taraka seja bem-vindo aí, Sayori Taraka Agora que fui ver você aí. <laughs> Ah, mano, aquele do Treta News deu o pior de todos, cara. Eu, aquele do Treta News, cara, eu, olha, eu vou falar pra vocês, eu criei um ódio daqueles moleques, que vê Mas eu, não, eu, eu acho que eu nem vi inteiro, mano. Tá ainda on? Tá ainda on? Será que eles, eles me dão strike, hein? É Treta News ou New York Treta? É New York? É o New York, New York, né? Pera aí, deixa eu ver o chat. É, é New York? Não é Treta News, não, pô. Tô... Entrei aqui no Treta News, não tem nada, pô. É, é o New York, né? É New York, New York aqui. Pior que eu também já confundi os dois, viu? Aqui. Vamos ver se tá aqui ainda. Mano, eu, eu tô pra falar. Esses caras sempre bateram no Felipe Neto. Eu tô pra falar pra vocês que agora eles devem estar até a favor do Felipe Neto. Eu nunca vi alguém se esforçar tanto pra tentar justificar o injustificável, né? Nunca vi. Caralho, fizeram um vídeo de 20 minutos? Sério? Após ser elogiado, vangloriado, exaltado, endeusado. Ô oh, galera, não sei se eu vou. Deixa eu... Não sei se eu vou conseguir assistir isso aqui, mano. Eu vou... Se eu ver que eu tô ficando muito puto, nós vamos partir pro outro vídeo aqui, porque... Que eu também quero ver o do Gustavo Lázaro aí que a galera falou. Pera aí. Pera aí, deixa eu ver aqui. Então, ó, já fica, fica ciente aí, hein? Se eu ficar muito puto, nós vamos. Nós vamos partir pra outro aqui, pô. Após ser elogiado, vangloriado, exaltado, endeusado, empoderado e tudo que há direito, Daniel Penin recebe grave acusação de plágio. O Youtuber desmascarou Daniel Penin e mostrou detalhes que supostamente provam que vídeo do Daniel Penin sobre a Blaze foi um plágio descarado. Tudo isso que... e muito mais você confere agora. Opa, gente, Daniel Sosa diretamente ah, do. Não, mas você sabe o que é isso aqui? Você sabe o que é isso aqui, mano? Você o é isso aqui? da Blaze... O cara, ele não tem o que falar, ele não tem o que argumentar, ele fala assim, pô, então eu vou chamar o cara de mentiroso, vou falar que o cara plagiou, falar que o cara plagiou. O que que muda, mano? O que que muda se o cara pegou um conteúdo do, do. pegou um pedaço do conteúdo de um cara e pôs no vídeo dele? Todo mundo faz isso aqui no YouTube, porque eu acho que é isso que eles vão pôr aqui, pra tentar tirar a credibilidade do cara. É igual eu falei para vocês. Porra, não importa, não importa. O cara. O, vamos, o foco é o que o cara tá denunciando, entendeu? Aí os caras tão querendo rastar o passado do cara pra poder. Pra poder, como é que fala? Descredibilizar, porque, mano, é, é foda, cara. Eu não consigo, velho, entendeu, cara? Ainda tá rendendo. Dessa vez, Daniel Penin recebeu uma acusação que com certeza manchará toda sua credibilidade em torno desse assunto. Plágio nunca foi bem aceito no YouTube. Cassino também não. Você já viu as regras do YouTube? Cassino também nunca foi bem aceito no YouTube, nem em lugar nenhum. Tanto é que não é todos os estados que podem ter cassino nos Estados Unidos, é só Las Vegas. Acho que Nova Jersey também não pode. Não, Nova York pode. Bom, não sei, não moro nos Estados Unidos, mas. Tem um bilhão de estados lá que não pode ter cassino. Em 2015, o muçulmano foi acusado de plagiar o rapper americano chamado McLethall. Ah, onde esse cara foi, mano? Onde esse cara foi, mano? Onde esse cara tá indo, cara? Esse foi um dos primeiros escândalos de plágio envolvendo youtubers brasileiros. O cara enfiou outro maluco aqui do nada, troco de nada. Nessa lista podemos colocar Matheus Wang, Hulk BR, é. Rescendível, Sati, Mamute Congelado, enfim, eu consigo ficar aqui citando pra vocês vários e vários que entraram em polêmicas de plágio ou cópia. Eu, ele tá, acho que ele deve estar tá falando dos caras que não coisou a Blaze, né? Seu... Obrigado, amigo, você então, é um amigo. Vou aumentar que velocidade isso aqui, mano. Zack mandou 11 reais. Tio poderia deixar a live salva, para poder assistir DPS. Vou dormir aqui, forte abraço para você e pro chat. Ô, oh, Zack, valeu, mano. Ô, oh, bom descanso aí, velho. Fica salva, cara. Todas as minhas lives, quer dizer, todas não, né? Tem umas quatro que tá privada, mas uh, essa aqui vai tá salva, essa live aqui. Mas vamos ao Daniel Penin. Em seu vídeo, ele disse que investigou, que foi a fundo, que pagou para seus contatos verificarem dados de empresas por trás da Blaze. Enfim, se autopromoveu a todo momento. Eu realmente acreditei que ele realmente tinha feito toda a pesquisa, pesquisado tudo e elaborado esse vídeo. E eu tenho certeza que você, aí do outro lado da tela, também imaginava isso. Ninguém suspeitou de nada. Mas isso mudou. O pobre Franklin, um simples usuário do Twitter, se pudesse, mamava o Penin até o talo. Tudo isso por conta de seu nossa, vídeo seu gabinete. Nossa, mano. Nossa, eu não tinha visto isso aqui, não, mano. O que esse cara tá falando, velho? O cara tá atacando o outro gratuitamente. Mano, até eu, até eu, que zoo os outros, né? Que segundo o TikTok que me bloqueou lá, que baniu minha conta, cometo bullying virtual. Até eu, quando eu vou zoar alguém, eu tenho argumento, mano. Entendeu? Mas esse cara aqui não, é gratuito. Esse aqui é gratuito, é gratuito. Ele tá, ele tá xingando e zoando gratuitamente. Só pra quê, mano? Pra quê? O cara não tem argumento. Mano, o que esse tá falando, velho? Ele tinha três opções. Um, ganhar seis dígitos por um publi da Blaze. Dois, ficar quieto. Três, expor o maior esquema de filha da putagem, criar um problema para centenas de youtubers gigantes e bater de frente com um bilionário. Ah, é, né? O, o BO é criar problema para os youtubers gigantes. Esse é o BO do bagulho, né? Esse é o que importa. Os inscritos que se foda, né, filha da puta? Nossa, mano, olha. É uns bagulho que eu vou te falar, velho. Que não quer ser achado. Apenas Daniel Penin, CEO das bolas de aço. Se você é como o Franklin e passou a colocar o Daniel Penin em um pedestal após esse vídeo da Blade... Quem que tá pondo o cara em pedestal, mano? O que esse cara tá falando, mano? Quem tá pondo o cara em pedestal? Oh, no mano, os caras sempre é que essa conversinha mole de fugir do bagulho, mano. Nossa, que nojo, que. Nossa senhora! Puta que pariu, mano! Que moleque babaca, velho! Prepare-se para um banho de água fria. Como... É por isso que tá com essa roupa de pastor aqui, de garageira aqui, ó. É, é, não é à toa, não. Dito, o Penny fez questão de dizer a todo momento Que ele estava atrás de provas, que ele estava investigando Querendo ir atrás do dono da Blaze E que pagou do próprio bolso para obter dados sigilosos Vamos dizer assim E que aliás não aguentava mais receber tantas propostas de casas de apostas Enfim, tudo isso para passar uma imagem de bom samaritano Mas isso eu creio que vai mudar No Twitter, o usuário Simple Morning Publicou o seguinte Sei que o assunto já saturou e sinto muito falar sobre isso mais uma vez Mas o fato é que um cara que plagiou sem dó o meu trabalho Está viralizando Não dá para ficar quieto Reforço, fui o primeiro a fazer um vídeo investigativo sobre a Blaze Marcaram um New York Treta nesse Twitter e decidimos verificar O vídeo do Penin foi publicado no dia 22 de maio Enquanto ah. o Simple One publicou o seu vídeo no dia 23 de março não, eu você... quero ver os vídeos Vamos ver, é igualzinho, é igualzinho É idêntico Plágio é isso, se você não sabe Plágio é isso, é você fazer um bagulho idêntico A parada Entendeu? Ou mudar pouquíssimas coisas Aí configura plágio Por mais que plágio tenha brecha Se você mudar uma letra às vezes passa batido Mas... É, é idêntico, é igualzinho ou ele só pegou o bagulho do, do negócio? Porque é o seguinte: pegar conteúdo dos outros, todo mundo faz isso aqui na internet. Todo mundo faz isso. Entendeu? seja quase dois meses antes. Primeiro, veja esse trecho do vídeo do Simpomor. A marca sempre deixou claro o seu foco em se associar exclusivamente a influenciadores de grande porte. Um formulário a qual tivemos acesso mostra que a Blaze tem como requisito mínimo para parcerias uma audiência de pelo menos 10 mil views por vídeo no YouTube ou 500 mil seguidores no Instagram. Agora, veja esse trecho do vídeo do Daniel Benin, que lembrando, foi publicado dois meses depois. Mas a Blaze não é qualquer uma, né? Ah, a Blaze não é. Ela gosta dos grandes. Para ser chamado, tem que ter... O cara pegou informação, mano. O cara pegou a informação da não... Então, se eu ir lá pegar o... Notícia e lê aqui é plágio. É plágio. Se eu pegar a notícia e ler, é plágio. Mas são é um moleque burro, mas. Você não é que... saber o que ele tá falando, mano. O cara tá. A Blaze deve tá. Ele deve tá limpando a bunda dele com dinheiro. Só pode. Só pode. O mínimo. Ô, Arthur, eu não posso. Eu tô ligeiro. Eu não posso falar mais a cidade onde eu moro, não. Já falei que eu não posso falar mais, não. Eu tô. Vai que os caras vêm aqui me matar. Pegar o desprevenido. <laughs> 10 mil visualizações por vídeos no YouTube. Ou pelo menos 500 mil seguidores no Instagram. Ah, a Blaze tem fome. A Blaze quer os grandes. Pô, Daniel, é isso? Usar um pedaço de um vídeo como referência agora é prático. Calma, calma. Se fosse só por isso, eu nem estaria aqui perdendo meu tempo. Vamos lá. Agora... Não, você não estaria, não. Vamos fazer o contrário. Vejam esse trecho do vídeo do Daniel Penin. Antes de fazer esse vídeo aqui, para conseguir ter informações, eu consultei vários dos meus contatos, que são famosos. E eu também já recebi várias ofertas de cassinos online. A Blaze, assim como todos os outros cassinos online, paga desse jeito. O influencer que vai ser contratado recebe um link ou com Blaze. E ele vai ser pago de três formas. Primeiro, um valor fixo. Pode ser de 100 mil reais, no mínimo, até 50 milhões de reais. Nos níveis mais altos, como o nível do Neymar e do Felipe Neto. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Por cada que lá se Eduardo Maurício mandou ápicos. r 5.5. Penin é vendedor TV Fred, fez um curso ensinando as pessoas a se afiliarem ao produto dele, um clássico da Inode. Ô Eduardo, valeu pelos 5,50 mano, muito obrigado. Mano, mas é o que eu falei aqui no começo da live, mano, não importa cara, não importa o passado do cara, todo mundo já fez merda. Um dia eu ainda vou fazer um vídeo sobre esse Daniel Penin, você pode ter certeza. O que importa é, é, o, é o que o cara fez aqui, entendeu? Ele fez um vídeo expondo o bagulho, pegou uma porrada de youtuber gigante aí. Agora os caras querem descredibilizar o cara usando o passado dele como exemplo, entendeu? Agora o cara, ô, oh, mas o cara, ah, o cara fez um vídeo expondo a gente, beleza, tudo bem, mas esse cara aqui chutava véia no semáforo, esse cara aqui colocava fogo em medir. Tá entendendo? É isso que os caras querem usar, é esse argumento que os caras querem usar, mas não importa, mano, o que importa é, o, é isso aqui, ó, o foco é isso aqui. Se o Daniel Peninha é um merda, pode ter certeza, que um dia vai sair um vídeo dele aqui, você pode ter certeza, entendeu? Mas é, é, o bagulho não tem, mano, lógica, entendeu? Se você for ver o passado de todo mundo, ninguém pode falar de ninguém. Se você for ver o passado de todo mundo aqui, ninguém pode falar de ninguém. O que aconteceu aqui no, no chat aqui? Não entendi aqui, eu, eu criei um canal recentemente, estou demorando, mas te recomendo fazer algo... Ah, não, que em relação a canal demora mesmo, viu? Tô desde 2007 aqui, o canal demora mesmo, um se cara pegar fez viu? Um vídeo expondo uma ameaça que ele teve por expor a Blaze ano passado. Tá, e, e a, e a, a terceira forma de receber, seu influencer ganha dinheiro cada vez que você vai lá na Blaze, e dinheiro. Sabe York, por quê? Porque ah, a Blaze paga pra ele a comissão de todas as suas coisas. Agora, vejam esse trecho do vídeo do Simple Money. Nossa estimativa Valeu, é que a maior miator. parte das parcerias fechadas entre Blaze e seus um influenciadores ultrapasse a marca de 6 dígitos, ou seja, 100 mil reais. Para nomes como Felipe Neto e Neymar, um nossa estimativa é que esses contratos ultrapassem um os 8 dígitos, ou seja, Milhões de reais Conforme relatado pelo York canal York Você Tenta. Investidor O formato Conta dessas parcerias entre de influenciadores e casas de apostas Normalmente Aconteceu aí O André mandou dois reais Um cara fez um vídeo expondo uma ameaça Que ele teve por expor a Blasi ano passado E adivinha quem foi defender a blase Ameaçando o cara Esse lixo do New York treta ah. Procura aí no ah. de Negócios É, tá vendo, mano É, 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 é foda, cara, ô. É foda, velho. Aí o que acontece? Sabe o que, que é o foda isso aqui? É muito youtuber grande envolvido, mano. É muito youtuber grande envolvido. Os caras querem abafar. Os caras querem descredibilizar todo mundo. Aí se o cara fala assim... Ah, mas vai lá ver o passado do cara. Aí eu fa... aí você fala assim... Vai lá ver o passado do cara. Que não sei o que e tal. Aí você vira pra esse youtuber grande e fala assim... Mano, você anunciou um cassino. Nada vai mudar o fato. Nada vai mudar isso. Se o cara... Sei lá... Pula muro para roubar a calcinha da vizinha. Não muda o fato que você anunciou um cassino. Foda-se o passado do cara. É o que eu tô falando. Se for olhar o passado de todo mundo, se for usar o passado de todo mundo, fodeu, mano. Ninguém tem credibilidade para falar nada. Ninguém pode falar nada. Segue uma estrutura onde, além do valor acordado pela divulgação, os influenciadores recebem também um código exclusivo para divulgação, onde eles ganham de duas formas: pela quantidade de usuários que se cadastram na plataforma, além de um percentual da perda dos usuários que se cadastraram com aquele código. Eu sei que vocês não estão satisfeitos com isso. E daí que o Daniel plagiou, não é mesmo? O Simpomone só tem três mil inscritos, não tem relevância. Mas você sabe o que ele não copiou do Simpomone? Essa parte aí. Não é nosso papel condenar ou atacar influenciadores que aceitam esse tipo de parceria. É passação de pano, né? É, todo... por que todo mundo passa pano pra esses caras, mano? Qual que é a pegada, velho? Qual que é a pegada? E outra, ah, o cara não ganha dinheiro com a perda dos inscritos, não. Como não? Como não? Como é que você acha que a Blaze paga os caras? Eles podem não ganhar o dinheiro em relação ao link deles. Em relação ao link deles, eles podem não ganhar o dinheiro, tá ligado? Mas eles ganham porque a Blaze paga eles. Porque vai uma cacetada de inscrito deles lá, joga, perde... A, a, a Blaze pega o dinheiro e paga eles então de qualquer jeito eles estão ganhando fudendo os inscritos de qualquer maneira de qualquer maneira independente ah não mas o cara obrigado o cara, amigo cara, você o Fred, é né? um amigo Coinorbert mandou RCifra um PV um. no Insta depois Vila oh, Valeu tá Conorbert o cara mano o cara o... aí tio Freddy, te mandei um PV no Insta depois Vila tá bom beleza O Espera Sayuri que... Tanaka mandou 5 reais. Aí tio Fred, te mandei um PV no Insta. Depois vila, tá bom. Beleza, Tanaka, vou ver. Então, tipo assim, cara. É. Lógico que o cara perde, mano. Como é que é que o maluco vai, ganha o dinheiro? Como é que é que ganha o dinheiro? É com a perda, não é com que os caras ganha. Não é com que os caras ganham. O cara fala, ah, mas eu, o meu inscrito ele não perde com o meu, meu link. Ele não perde, eu não, eu não tenho porcentagem quando ele usa meu link, mas o que você recebe é de perda dos teus inscritos, de qualquer jeito que os caras usam pra te pagar. Entendeu? As cifras oferecidas são altas, e estes criadores estão dentro do seu direito em aceitar esse patrocínio. Além disso, nada do que é promovido é ilegal no Brasil, tecnicamente. No entanto, não podemos deixar de apontar que... Tá, já gostei desse vídeo, vai tomar no cu, vamos ver o do Gustavo Lázaro aqui, mano. Pra nós já coisar essa live aqui, pra nós acabar essa live logo. Vamos lá. O tanto de rei... Ah, do... O Miguel... Miguel Santos tá falando do New York Treta? New York Treta? Deu... Deu hate pra caralho? Era... Já era esperado, né? Cadê aqui? Gustavo Lázaro. Vamos ver. Aqui o... Oh... O Jesus do YouTube, Gustavo Ladro. O Jesus do YouTube Pest. <laughs> Muitas pessoas se perguntam Nossa. o que é o livro de Mormon Talvez elas já tenham ouvido falar do musical E o acharam divertido, mas depois ficaram E aí Pronto, vamos, vamos aumentar a tela dele aqui agora Só para dar uma analisada Qual youtuber falou da Blaze? Fabrício Games Retro Qual youtuber falou da Blaze e se desculpou pela cara Mano Uh, a maioria deles já se pronunciou, mas é tipo assim. É um. É um texto. Os caras tão falando a mesma merda. Os caras tão falando mesmo, as mesmas palavrinhas. Mesma palavrinha Tela cheia? Mas tela cheia não vai atrapalhar? Eu aqui? Pronto. Assim, tá bom? Os caras tão usando o mesmo texto, mano. Os caras estão usando a mesma. A desculpa parece que é tipo assim. Sabe quando na escola. Que a professora fala assim: ó, pega e passa por detrás. Pega e vai passando por detrás. É isso aí, os caras pegam uma folha de desculpe e todo mundo tá falando a mesma merda. Culpando os inscritos, falando que não sabia, que não sei o quê. Conversinha pra boi naná, né? Conversinha pra boi naná. Pera aí, deixa eu. Responder aqui, ó, o chat. Peraí aí, que eu tenho uma vida, né? Peraí. aí. Aqui o Felipe. Meu primo, meu primo. Peraí, peraí Ô oh, caralho Ô oh, meu nobre É, oh, agora é 3h27 Que que você acha, umas 4 e pouquinho então Mas desce aí Tomar aquele Aquele cafezinho maroto, pá Aí chama o imbecil do palhaço, demorou? Enfim, vamos lá Vamos ver aqui o vídeo do Do, do, do Jesus das, das ruas o Lázaro Ramos. O cara para Jesus mesmo, velho. Ou é o El Bravo Verde. Eu acho que o Digo vai ficar pianinho, mano. Eu acho que o Digo não vai falar nada. Eu acho. Eu acho. Porque o Digo, para quem não sabe... O Digo... Ele fez, mano... Uma propaganda para Blaze. E eu acho que... Ele pensou que ia passar batido, sabe? Porque foi um bagulho curtinho. Ele até tirou lá. Eu acho que nem tá mais no canal dele. Ele fez uma só. Então, não sei. Não sei se ele vai... Vai, vai falar alguma coisa. Vamos ver aqui o Jesus. Ei, seus bico doce. Sem sal. Muito obrigado de novo a todos, tá? Que estão vindo aqui assistir os vídeos. Pra quem não sabe, no começo do ano foi punk o negócio aqui. Vamos falar de novo, cara, sobre a... Por que no começo do ano foi punk? O que aconteceu com ele? Vocês que me recomendou aqui. O Wagner Pereira, se esse... Ô, ô, Wagner, se esse bagulho da Blaze tivesse saído... A Raluca ia se esbaldar nisso aqui. Ia se esbaldar nisso aqui. O Digo deu sorte. <laughs> o Digo deu sorte, mano. Que, que, que o bagulho saiu só depois. Se não, a Raluca ia pegar isso aqui, velho. Pior que isso aqui dá pra quebrar muito... Muito coisa, mano. O Digo falou no Twitter? Te conheci depois do vídeos do Naldo. Grande Naldo. KKKKK. Lugar especial para pessoas especiais. Mano, por que esse isso porra tá replicando, velho? Te conheci depois do é Isso que eu não tô conseguindo entender por, por Naldo, que essa porra tá replicando. Naldo, k -k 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 -k, A terceira vem alta, quer ver O Arthur Santos mandou R$ 5. Valeu, Arthur. Te conheci depois do vídeos do Naldo. Grande Grandenaldo kkkkkk, lugar especial para pessoas especiais. O Naldo, o Naldo, Naldo foi o primeiro viral aqui do canal. Naldo do Ben, olha, foi o que deu o primeiro boom aqui nesse canal. Processos e processos? Como assim? O Gustavo Lázaro, ele tomou muito processo? Enfim, vamos ver. Blaze sim. Porque esse assunto ainda tem muita coisa a rolar. E eram pessoas falar comigo, a tá, que fecharam contratos grandes com a Blaze e que tem alguns problemas maiores. Mas eu vou consultar os meus advogados para ver se eu vou poder falar sobre isso. Mas então vamos falar sobre o que já está na internet. Quem não sabe, cara. John um sim, Blaze. A Blaze falou que não assinou com o Naldo porque o Naldo ia queimar a empresa. A Blaze falou assim: não, Naldo, ó, não é preciso de influenciador que o povo acredita. Você não, pô. Ninguém vai entrar na Blaze se você anunciar Naldo. Então não funciona a parada, pô. Se se pronunciar. O Felipe Neto decidiu se pronunciar. Primeiro vamos ver o pronunciamento do Felipe Neto. O que eu não entendo, cara, é que o Felipe Neto toda vez que acontece alguma coisa, ele corre se pronunciar através de vídeo. Agora não, ele só se pronuncia através de Twitter. Complicado hein meu amigo? O que é que o senhor... Não, não, mano, o Felipe Neto, ele se pronunciou por vídeo, tá? Só que ele fez vídeo só para os inscritos dele, mano. Fechado. O cara fez uma live fechada. Aí, aí é fácil você, você se, se pronunciar só com quem gosta de você, né? Aí fica Obrigado fácil. amigo. Você é um amigo. Juizizins mandou 13 15 reais e centavos. Ô, Juz, muito obrigado aí pelo, pelo superchat. Aí fica fácil você entrar no bagulho onde é que todo mundo gosta de você, todo mundo é teu fã é... e fazer uma live se explicando, né? Aí é fácil, eu quero ver ele pôr a cara aqui, porra. Eu quero ver ele vir trocar ideia aqui, ó. Onde é que ele pode tomar hate. Eu não grava um vídeo pra gente ver a sua cara defendendo a Blaze e posta Grava um vídeo pra gente ver, cara Você defendendo um site que vicia pessoas Pra que você tá falando Exato, Lucas 1. Ele vai lá e faz uma live pra, pra criança de 12 anos explicando Por que que ele falou da Blaze Fechado, uma live fechado Filho de puta que é o YouTube que vicia pessoas? Grava um vídeo de você defendendo agora no um site que vicia pessoas pra gente ver como que fica a tua cara, né? falou, Vamos ver, vamos ver qual que é o argumento que o Felipe né? o Neto cara, tá usando cara, aqui pra defender essa maravilha que patrocina ele. Vamos dar uma olhada. Antes disso, queria mostrar pra vocês como vocês vão poder ter uma experiência melhor assistindo meus vídeos, tá? Assistir melhor os meus vídeos, você pode acelerar. Você vem aqui, ó, em configuração, já pode, já tá aí feito, tem que velocidade. Você pode pôr aqui em 1.5 ou 1.75, e eu acho que vai ser de melhor visualização, tá? Porque até eu acho meus maneira de falar um pouco lenta. Vamos lá. Felipe Neto postou assim: Ano passado, Rede Globo lucrou 175 milhões de reais apenas em um contrato com a Pixbet para a Copa do Mundo. Da Globo. Eu não espero nada, Felipe. Neto. É o que eu falo. Ô, é louco, Gustavo Lázaro. Ó, entrou um anúncio aqui já, velho. É pra esconder suas entradas? Vamos ver esse anúncio. Tá aqui, ó. O que me fez aposentar esse meu Ah, esse cabelo teu aqui não tá passando credibilidade, não, hein? Sei não, hein? Tá com cara de peruca isso aqui. Né, se você for se comparar Mas enfim, mano. É o que eu falei aqui já na live, velho. É o que eu falei já. Tipo assim, porra. O cara, mano, a Globo, ah, a Globo anuncia cerveja, mas quem tá anunciando? É a emissora. Não é o teu artista favorito que tá fazendo bagulho, tá ligado? É isso que, o galera, que a galera não tá entendendo. Ou finge que não tá entendendo, né? Ô, oh, pior que não, cara. Pior que não. Pior que não mesmo, ó, Sayuri. Não, não, não pesquisei. Já acabou aqui. Porque pra mim, você e a Globo é igual. Então não muda nada entre os dois. Farinha do mesmo saco. O que incomoda essa gente não é cassino online. O que incomoda é influenciador que eles odeiam ganhando dinheiro com algo que eles podem criticar. o filho de puta! Os caras os cara fica feliz porque o criador de conteúdo favorito dele tá ganhando dinheiro. Não, não fica puto. Mas de onde você tira isso aí, mano? Esse Felipe Neto, ele tem alguma deficiência mental, mano. Ele tem algum problema mental, cara. Vocês sabem que o Felipe Neto não é nada daquilo que ele prega, né? Que ele fala, que ele faz. Vocês sabem que ele não é nada daquilo, né? Esses dias deu um ataque de pânico nele aí que ele desmaiou, por quê? Porque o cara tá de um personagem há 400 anos. Há 400 anos ele tá vivendo um personagem é isso que incomoda. Vou te mostrar o que incomoda. Pera aí. Eu só peço uma coisa, sejam justos, cobrem igualmente a TV, os times de futebol, os apresentadores, as emissoras digitais, os streamings. Por que cobrar só ah, os influenciadores? Não tá aguentando tomar só a Blaze. Ah, aqui nesse caso ele comparou com a Pixbet, né? Vamos ver aqui o Felipe Neto vamos entrar aqui no Reclame Aqui. Reclame aqui Pixbet. Tá. Vou dizer aqui, tá, gente, que casa de aposta é uma coisa boa. Rujam disso. Isso daí é igual aquelas coisas que tu vai lá naquele lugarzinho que tem em São Paulo, tem um monte de zumbi lá caindo, deitado lá. Não, é a mesma coisa, bicho, é a mesma coisa, não muda nada. Olha aqui a agência que você está comparando com a Blaze. Pra mim é tudo ruim, tá, gente? Mas vamos fazer a comparação então, já que casa de aposta é uma coisa legalizada. Eu tô entendendo, Gustavo Lázaro. Eu tenho... Eu, eu, eu Aqui você pegou um cara que interpreta bem as coisas. Você só tá querendo comparar empresas, mas todas são igualmente bosta. Eu entendi. Nada ah, no Brasil? Cassino online? Olha aqui: 8.0, 2.060 reclamações e 2.059 respondidas. Resolveu 77% dos casos e respondeu 100% das reclamações. É uma casa de aposta? É. Mas tá tratando com seriedade as pessoas idiotas que apostam? Tá. para mim, quem aposta é idiota. É uma empresa. Eu, eu, obrigado, Gustavo Lázaro. Eu já apostei, já tive problema com, com a aposta e concordo com você que está tratando com seriedade os seus clientes. Sim. Agora vamos ver aqui o Blaze. Blaze. Rafael Souza, você está caindo no mesmo bagulho que eu já falei aqui quatro vezes. Você vai fazer eu falar pela quinta vez, Rafael Souza? Não vou falar não. Reclame aqui. 5.769 reclamações e 18 respondidas. 0,3%. Não tem nem caso resolvido aqui. E tu vem me querer comparar com outra casa de aposta que, pelo menos, pelo menos, responde os clientes. Você quer fazer uma comparação? Esse aqui já é um grande problema, meu amigo. Tá? Aí Ô, teve valeu, outro aqui o que Max... ele colocou aqui e antes que eu mostrei pra vocês. Um dia vocês vão França. descobrir que os ataques da Blaze foram coordenados. Há uma intenção por trás, há interesse. A Blaze é igual a todos os sites de aposta de cassino do mundo. Porque Obrigado, chat. Mano, eu falei quatro vezes já sobre isso aí. Chegou um ar que cansa, mano. Eu não vou, eu não vou. É que nem eu falei que eu não ia mais explicar piada no canal. Que eu não ia mais explicar o que eu tô querendo dizer nos meus vídeos. Quem entendeu, entendeu. Quem não entendeu, foda-se. Eu já falei isso nos meus vídeos. Eu não vou mais explicar piada, não vou mais explicar o que eu tô querendo passar. Mano, porque eu acho que não tem como eu explicar mais do que eu já faço nos vídeos. Então, porra. Um site. todos são cassinos, todos têm reclamações, como qualquer empresa, mas nem todos deixam de responder seus clientes. Lembrando de novo, não estou passando pano pra nenhum tipo de casa de aposta. Eu sempre fui completamente contra esse tipo. Ai, que bigode! Eu, ele consegue... eu, eu, eu sei, Pera aí gente. Eu tô meio por fora aqui. Mano, mas é tipo assim, cara: ele tem bigode e não tem ao mesmo tempo. Eu acho que se eu deixar meu bigode crescer, fica igual o do Gustavo Lázaro. Eu sei, Gustavo Lázaro, como é que é? Eu queria ter um bigodão sadio, igual ao do barbeiro que foi preso por lavagem de dinheiro também. É uma falta, velho. Eu acho que é por isso que, que, que eu não faço publicidade, porque eu não tenho um bigode para passar credibilidade. De vício, qualquer tipo de vício, mas se você tem alguma coisa assim, seja uma coisa séria e que trate os seus clientes com seriedade, todos representam risco. Sobre Sim, todos. quem não pode ser processado porque não há regulação no Brasil? Todos estão em paraísos fiscais, justamente pela falta de regulação. Cobrem os deputados, cobrem os políticos, pessoal, porque eles que eles devem fazer parte dessa brincadeira aí, viu? O Que deve ser cobrado que a divulgação contém avisos, alertas, destaques, informando que você vai perder dinheiro e que cassino funciona assim. Será que é assim mesmo? Será que se você informar isso, eles vão permitir? Cuidado, em pessoal. <laughs> Argumentos dos caras é tudo igual, velho. Os caras usam a mesma bosta, velho. Os caras da mesma bosta, Pô, Os caras não, não. O que tá acontecendo, velho? É porque tá tudo os caras fudidos, né? Se fudeu os youtubers grandes, agora está tudo usando o mesmo argumento. Mano, esses caras sabem que eles fizeram merda, cara. Ou é muito, velho. É muito você vir falar, falar, ô, oh, galera, fui ganancioso. Foi mal, desculpa. Não pensei em vocês. Pensei só no dinheiro. Me perdoa aí, eu sei, entendo. Se você não acreditar mais em mim, quiser sair do canal, eu entendo tal. É difícil, mas não. O cara primeiro ele tem que culpar todo mundo. O cara tem que culpar até, até freeboy. O cara culpa até russo humano. Até, mas não vai lá e fala o bagulho que tem pra falar, mano. Um vídeo de 5 minutos resolveu o problema. Uma mulher aqui que tem contrato da Blaze tudo certinho. Quando ela falou para mim que falou a verdade, hum, será que eu devo trazer ela aqui pra conversar com nós? Que você só deve jogar se achar divertido, sabendo que eventualmente você vai perder. Quem faz isso? Eu faço. Isso está presente em 99% das minhas divulgações. Ó, oh, céu brabo. E você acha que isso não vicia, Felipe? Tira aquele post fixo do seu Twitter, então, cara. Porque tá vergonhoso isso. Tá uma vergonha. O cara que fez a denúncia da Blaze está indo hoje em um podcast. Sabe quem é a patrocinadora master desse podcast? Uma empresa cuja página inicial só mostra cassino. Ah, e aí? não é ele que tá divulgando, meu amigo. Agora eu não sei se ele permitiu que divulgasse é. Exatamente, mano. Olha lá, o Felipe Neto tá usando o mesmo argumento que os caras usam aí, ó. Ah, mas o cara tá indo. Ah, mas você tá falando que Fulano falou isso, mas o Fulano já fez tal coisa. E aí? Mano, eu, eu, eu. Não, eu. Ó, desculpa, o chat. Ajuda eu aí. Fala, não fala mais disso, Fred. Não fala mais disso. Esse cassino no dia dele lá. Aí a é hipocrisia igual você, cara. Tá vendo que maravilha? É lindo ser hipócrita, né? Quando vocês percebem que isso não tem nada a ver com impedir cassinos, mas sim criar uma campanha de lá contra uma única empresa, vocês vão descobrir que seus ídolos praticamente todos divulgam cassinos online. Todo mundo vai continuar. Ainda bem que eu não sou ídolo de ninguém. E eu não tenho ídolo na internet também. Por isso que eu falo, pessoal, o único ídolo que vocês devem ter é Deus e Jesus Cristo. Ah, não, mas ó, Gustavo Lázaro, agora você tá falando pra gente idolatrar você. Jesus? Se você quer falar pra mim que esse. que esse. que esse, que esse aqui. Esse... Mano, isso é Jesus, cara. Jesus. Segundo né? Segundo o povo atual, Jesus é igual o Gustavo Lázaro. Jesus, o povo, o segundo povo atualmente. Os únicos. A única coisa que eu peço é, Brasil, regulamente as casas de apostas, cassino online, regulamente as propagandas. <laughs> o cara tá puto com o Brasil. <laughs> o cara ficou puto com o Brasil. Ô, Brasil, regula aí os cassinos. Como é que eu vou fazer minhas propagandas? O Brasil é culpado. Se a Blaze, se cassino é proibido no Brasil, é culpa do Brasil. Tem que regulamentar esses. Mano, essa palavra regulamentar não sai da boca desse filho de biscate, velho. Não sai da boca dele. E tem outra coisa também que não sai da boca dele, né? E em regras, coloque em ordem nessa bagunça e coletem dinheiro pro Estado. Olha. Ah, o, cara, o cara ainda quer meter um. O cara... <laughs> o cara tá falando. É. Como é que é? Regulamenta e pega mais imposto das apostas. Vocês é, é burro estado. Vocês tá deixando os caras fuder nós aqui. Você não sei também pode ganhar dinheiro com o negócio. Olha que cara imbecil, mano. Ô cara otário, mano. Como é que alguém segue esse maluco, velho? Já quer tirar mais um pouquinho dos pobres para dar pro Estado? Mais do que já tinha, tá tirando os impostos, as taxas, tudo. Só isso vai botar um ponto final nessa história. Só isso vai trazer as empresas pro Brasil e tirar de paraísos fiscais, pois serão obrigados pela lei. E aí toda essa ladainha vai acabar, porque terá fiscalização, regras e exigências já serem cumpridas. Enquanto a regulação não acontece, a mentira reina. É mentira fazer você pensar que a Blaze é a grande vilã da internet. Enquanto todas as concorrentes continuam fazendo literalmente a mesma coisa sem qualquer cobrança de ninguém. Todo mundo que divulga essas empresas. Oh, outra Lázaro! Ah, é, é o youtube que põe automático Sai corpir nele inclusive um grande homem que denunciou a Blaze, indo lá no podcast patrocinado pela Esportes da Sorte. Adivinha onde fica a série de Esportes da Sorte? Acertou. Em coração. E da Pixbet, adivinha? Em coração. Mas, como não é a Blaze, tudo bem. Esportes da Sorte. Reclame aqui. Ah, tá um pouco melhor que a Blaze Indo Reclame aqui do Esportes da Sorte. 6.8. De 5.332 reclamações. 5.329 foram respondidas. Você vai querer comparar, bicho. Pelo menos eles estão respondendo os clientes. E as pessoas que foram lá na Blaze apostaram, tentaram tirar o seu dinheiro e não conseguiram. Nossa, tá 5.332 reclamações mano. e 18 respondidas. Você não tem vergonha na cara. O cara ainda quando consegue a cagada de ganhar, o cara não consegue tirar. Olha, você está ligado com aqueles bônus lá que você entra que nem esses, esses caras aí ele pega e fala assim é ah como é que fala é... coloca a meu link aí que você vai ter um bônus de não sei o que você sabe que você não pode sacar aquele bônus né tipo você põe mil reais aí você tem mais mil de bônus no caso você teria dois mil mas você só consegue sacar os mil que você postou aquele mil de bônus do cara é meramente ilustrativo e aquilo lá a primeira coisa que vai perder vai ser esse bônus Acho que é até idiota eu perguntar isso, né? Cara, não deve ter vergonha na cara. Porque se o seu argumento fosse válido, a gente já poderia rebater ele assim, mostrando que o reclame aqui, dos dois, pra fazer uma comparação de qual empresa é mais séria. Porque eu sou contra Tem gente que joga fazer o quê? Pra que empresa que você é patrocinada é tão séria? Exato, mano. Tem gente que joga, mas, eu, mas é que nem, é que não eu falei no vídeo. Mas o cara foi atrás de jogar por conta dele? Foda-se, foda-se. Mas o cara não vai poder apontar o dedo na minha cara e falar assim: ah, tio Fred, eu entrei lá no bagulho de aposta porque eu vi você anunciando no teu canal. Não, isso aí nunca vai poder falar. E eu vou ter a consciência tranquila de. de... nunca ter anunciado a parada, entendeu? Por que tá aqui o tanto de reclamação que tá aqui? Por que, que é essa empresa é amigo, você é um amigo. Curiosamente, mandou RCIFRAN 5.5. Tio, eu mesmo como meu fiz 17 mil e adivinha, foi encerrado minha conta por fraude, kkk. Mano. Teve maluco que não conseguiu, que fez 50k mano, fez 50k e, e, e não conseguiu tirar mano, tá lá no reclame aqui É milionária, não contrata pessoas aqui para responder os clientes, pelo menos Olha lá, cada uma hora tem um comentário de pessoa aqui falando que fez o saque e aí o dinheiro não caiu na conta E aí, como é que você me explica isso? E aí, ninguém vai responder os caras, olha lá, ganhei 50 mil no giro diário Olha lá, 50k, falei? Ele viu o mesmo cara que eu vi lá no reclame aqui mano Estou até agora tentando resolver esse problema e até agora nada. Tentei sacar, se tornava em todos os vídeos. Print, tudo provando, entrei em contato com o suporte, eles apenas, apenas abrem chamada e não sabem informar o que aconteceu, ou vai acontecer. Era o meu dinheiro ganho. Não utilizei de bug, não, mesmo se tivesse utilizado de bug, meu amigo, você poderia pegar o seu dinheiro. Eu ganhei e quero. Gostaria de saber qual vai ser a posição da Blaze sobre isso. Posição deles é isso aqui para você, ó. Otário. Nenhuma, Essa é a posição. Da Blaze é Vamos nenhuma, ver aqui nenhuma, o John Vlogs agora nenhuma. também defendeu a Blaze. Vamos assistir aqui. Lá novamente eu vou puxar o chat para isso, tá? Eu, esse cara aqui eu não gosto desse cara, hein, velho. Eu já não gostava desse cara, velho. Ainda agora eu não sei, é. Oh, yeah. O que, que aconteceu aqui? Gustavo Lázaro passou pano pro Michael. Pera aí. Desculpa de não poder quebrar contrato e tal, tal. Mano, eu não passo pano para ninguém. Eu não passo pano. Vocês viram o vídeo aí, né? Vocês viram o vídeo, então, véi. O Gustavo Lázaro. Eu vi que o Gustavo Lázaro passou pano. Eu vi que o Nando Moura passou pano. Aí eu senti mais necessidade ainda de postar aquele vídeo mesmo eu tando puto porque eu não passei pano para ninguém. Eu nunca vou passar. Eu falo mesmo, xingo mesmo. Não tem desculpa mano, O um bagulho que não tem desculpa, o um bagulho que é injustificável os cara querem pedir desculpa, foda se não vou passar pano, não. Vou falar novamente, vou puxar o chat para ele. Vou falar de novamente vou puxar o chat pra isso. O que Eu depende de, ah. é um cara... de vocês aqui ó do chat, é de vocês que eu dependo, não desses arrombado. Cara que eu gostava bastante, antigamente assistia muitos vídeos dele bicho. Porque eu não vejo ele como uma pessoa, como uma pessoa maldosa. Eu sinceramente eu não sei o que acontece com a cabeça dele. Ah, descartar. eu sempre vi o John Vlogs como uma pessoa maldosa mano. Sempre tem uns caras vendendo curso. O quê? Vendendo curso de hacker profissional? Acabou de aparecer pra mim. <laughs> Aí apareceu? Esse cara, velho. Acompanhava ele, a família dele aparecia, era um povo mó gente boa, bicho. A Blaze atua que nem qualquer cassino no Brasil. Pixbet, bet 365, qualquer um outro. Não, não atua igual, cara. Não atua igual, se atuasse igual, iria responder às pessoas. Pelo menos isso não é querendo defender a casa de aposta, Mas vocês estão comparando com casas de apostas que têm um tratamento com o cliente, velho. Não sei quem é dono disso, mas avisa o dono lá, cara, pra contratar alguém pra pelo menos responder as pessoas e tal, um parecer sobre onde é que tá o dinheiro delas, as, as que jogam e ganham e não recebem. E aí? Pelo menos é o que tá lá no reclame, é que a cada uma hora tem uma reclamação diferente. E aí? Só que esses outros falam para vocês que é para fazer apostas esportivas. E o intuito é que você nunca no cassino e gaste. Cassino só funciona porque dá dinheiro. É uma casa de aposta, Mas e... dá dinheiro só pro dono e pro está anunciando. Só! O que? Não existe essa de, ai ah, meu Deus do céu, eu perdi meu dinheiro. Ninguém botou uma arma e mandou você ir lá. Mas filha da puta! Mano, eu não posso bater na mesa, mano. Mano, que argumento bosta que esses caras usam, velho. Que bosta de argumento. Ô imbecil, o animal. Se o cara é teu fã. Primeiro, eu, quando eu tive problema com o cassino, eu não sabia que eu tinha problema com o cassino. Até eu ver o cara que eu acompanhava, que eu admirava, que eu achava que não ia dar uma merda dessas pra mim. E lá a coisa. Ah, tio Fresse, você tá se isentando? Não, mano, eu fui burro. Eu fui burro. A culpa, a culpa. A, o que eu tô querendo dizer aqui é que os caras querem fugir da responsabilidade que eles têm de mostrar as coisas no canal deles, mano. O cara sabe, todo mundo, mano. Todo mundo, até meu meu meu, meu bisavô, se você perguntasse pra ele sobre a aposta, ele sabe que é fria. Todo mundo sabe disso aí. Entendeu? Maluco do céu. Você assistiu o vídeo, você não assistiu o vídeo direito, né, velho? Primeiro, que a arma que vocês botam é o 5 mil de bônus. Ou seja, é uma arma na cabeça de uma pessoa que tá necessitada. Isso aí é, é algo que é, é um marketing apelativo? É, beleza, é um marketing apelativo. Mas, meu amigo, e as pessoas que jogam, ganham e não recebem. Como é que você, você explica pra nós, meu querido? Vai explicar pro pessoal? E digo mais, não adianta vir tentar hackear meu canal, não, que já tentaram hackear meu canal. Se vocês hackearem meu canal, eu tô cheio de documentos sobre vocês aqui. Então é melhor parar de tentar, pelo menos. Já para de tentar. Porque se tentarem entrar aqui de novo, amanhã vocês estão lascados, todo mundo. E sim, eu, pelo menos quando eu faço Gustavo Lazar, caralho, que hackeação do canal desse Gustavo Lazar, mano. Você tá clicando nos bagulho de aumentar o pinta aí na internet, tá não? Você sabe que aquilo lá é falso também, tá? Que... <laughs> Experiência própria, viu? É falso também, viu? É, é vírus também. Os caras hackear o canal dos caras assim, velho. É aqueles anúncios, coroa próximo de você. Coroa a 50 metros de você. Coroa solteira, aumente seu pênis, aumente o seu tamanho, tem curto, tem bagulho que aumenta o tamanho também. Aumente até 15 centímetros a sua estatura. E você vai hackear canal assim, mano? Que jeito? Gustavo Lázaro tá indo lá no, no site lá, na hora que viu, falou para aumentar o pipi, Pô, aí os caras hackeiam, Gustavo, você tem que parar com isso aí. Minha fuga, fala que é maior de 18, aposte é com responsabilidade porque você pode ganhar ou perder muito dinheiro. Então seja em ligeiro, cara. É qualquer, qualquer Globo, SBT, Record, tá tudo mostrando. Um monte de bet não sei o que, no meio dos jogos de futebol. Pra quê? Pra você entrar e apostar no seu time. Mas lá tem uma raba desse é cassino. Só que todo mundo tá indo, material da Blaze, não sei o que. Por quê? É a maior, tem 50 milhões de pessoas jogando, é a maior. E o foco deles é cassino, eles não ficam de laiada. Ah, a gente é esporte, esporte. Não, a Blaze é cassino. Então, ah meu Deus do céu, João, você tá definindo com unha, é garras, não sei Valeu, o que. falando sobre a minha obrigado, plataforma. Mano, muita muita da... Opa, você eu, eu achei que a galera não ia gostar alguma coisa aí, hein? Pelo que eu mostro pra vocês. Esse bigodinho tá muito estranho, cara. Esse bigodinho tá me lembrando alguém. Ó, oh, Gustavo Lazo, não zoom igual do cara. Olha o teu, hein? Se você olha, cuidado. quem não foi que desde o começo, eu só o cassino no dia que eu comecei a gostar de jogar cassino. o me... oh, Rafael Souza, o pior é os caras falar que eles não influenciam, mano. Então que bosta que eles estão tá fazendo aqui na internet. É o que você falou aqui, oh, Rafael. Influenciador, influenciar, influencia. Aí os cara veio e teve cara que usou isso no argumento, mano. Os cara falou assim: ah, eu sou influenciador, mas eu não Eu, não, eu sei até onde vai minha influência. Sabe o caralho, mano. Sabe o caralho. Tio Freire, manda Como é que ele sabe disso? Tá bom, Jesus. De que entendo que perde muito dinheiro. Agora, eu sempre falei isso pra vocês: eu não... perder é uma coisa, meu amigo, você entrar lá e perder. Ah, é livre, espontânea, vontade. O cara vai lá e joga se ele quiser. E sim, tem muito marketing que vocês fazem. Não... Que? O Arthur Santos mandou dois reais. Valeu, Arthur. Tio manda Lola pra Bom Jesus da Lapa. Pá. Bom Jesus da Lapa! Um alô. <laughs> Entendeu, velho? O meu ponto de vista é sujo. Fazer marketing sujo desse jeito. Aí ganha 5 assim, mil de bom, lá. na hora de sacar não, não sai o dinheiro. E aí, eles não estão tratando o negócio com transparência. Não estão, vocês não estão tratando o negócio com transparência, cara. Vocês são transparentes com as pessoas. Ô, Nico Tesla, exato, mano. Exato. O Michael Kisser falou essa. O Michael Kisser falou essa mesma bosta aí. Eu, tipo assim, ele não falou com essas letras, mas. Ai, meu trabalho é influenciador, mas eu fui influenciado. Ele falou basicamente isso na desculpa dele. Ai, eu vi todo mundo aceitando. Ai, o Neymar aceitou. Ai, ah, não sei quem aceitou, então eu pensei, nossa, bacana. Então quer dizer que alguém tá dando valor em mim, que não sei o quê. E teus inscritos, que são é as pessoas que mais dão valor em você, imbecil! E teus inscritos? Quer dizer, não significa nada então pra você? Ai, eu pensei na minha família, e a família dos outros que se foda, entendeu? Caralho, velho, é difícil pros caras entender Estão mostrando um monte de coisa que vai além de ser uma casa de apostas, entendeu? De ser uma casa de apostas já não é uma coisa boa, mas tem algo que vai além: pessoas reclamando e não sendo respondidas, clientes. Vocês são influenciadores, vocês têm que criar vergonha na cara, bicho. Tem criança que assiste vocês, mano. Tem pessoas que são viciadas, que podem entrar nisso e acabar com a própria vida. Vocês têm que criar vergonha, bicho. Tá na hora, tá com barba na cara já, cara. Demorou pra criar vergonha. Agora não fica saindo da, da, da realidade dos fatos, não, porque não foi só isso que foi mostrado: que a Blaze é uma casa de apostas. Isso aí todo mundo já sabia. O que foi mostrado é que tem um monte de gente lá sem receber, mais de 5 mil pessoas reclamando, processo em andamento e nada é respondidos. Os seus inscritos, cara, são tratados como bof, é assim que você vê eles seus inscritos sendo tratados como merda é assim então cara o mínimo que vocês têm que fazer se vocês querem continuar divulgando esse tipo de lixo vocês têm que chegar no dono desse negócio se é que não é vocês chega no dono dele e fala assim ó oh, mano pra eu continuar divulgando essa parada vocês têm que tratar pelo menos meus inscritos bem né velho porque os caras vai lá ganha a parada vai lá e reclama ninguém responde deixa eles falando com a parede né vocês estão tratando os caras que nem merda desculpa cara eu não queria me exaltar aqui não mas essa é a realidade velho mas é oh, mano eles vê eles vê como número tá que nem aqui ó no Gustavo aqui ó vocês não tá vendo nem mas tá aqui ó os cara olha assim, ó, o número aqui, ó. Gustavo Lázaro. Aí o cara vê o número aqui, ó: 2 milhões 150 mil inscritos. O que o cara vê? 2 .150 só. Ah, como eu tô famoso! Ah, como eu tô famoso. É isso, mano. Porque a gente, pros caras, não é nada. Não é nada. É, número, é só, é só para fazer média. É só status de canal grande. É isso que os caras quer Eduardo Bueno, o importante é que importa. Gostei, bem, bem, bem filosófico, Eduardo Bueno. É isso aí que a gente tá vendo na internet hoje. Vocês veem, tem milhares e milhares de seguidores. Qual a consideração que você tem por eles, mano? É esse tipo de consideração que você mostra pra nós, velho? Meu irmão do céu. Sorte que a gente tá através de uma tela. Muita sorte. Falando que você vai botar 100 reais, vai sair com 10 mil. Se você ganha mil reais por mês, nem, nem recomendo você entrar em cassino, mano. Ô, filha da puta! Então por que você mostra pros teus inscritos? Você acha que os teus inscritos ganham quanto? 1% da população ganha mais, mais, mais do que isso aí, pô. ou teus inscritos, você acha que ganha quanto? Ganha 40 mil reais? Teus inscritos ganham mil, mil quinhentos, mil oitocentos, rapaz. Então, então, quer dizer, você acabou de falar que você tá anunciando o cassino, mas não é pra ninguém jogar. Ah, vá pra puta que pariu, mano. Vá à merda, vá à merda. Então você deveria fazer isso no seu vídeo. Ó, oh, gente, se você ganha mil reais, pelo amor de Deus, não invista o seu dinheiro nisso. Tem dinheiro separado para entretenimento. Tem dinheiro separado pra entretenimento. Mas quando eu ganhava 1.600 oh, porra, mano, os caras que trabalhavam comigo na oficina, o dinheiro que eles tinham apartado pra entretenimento era pra puta, era pra pagar prostituta, isso, é isso aí. Aí os caras ficavam sempre que ponhavam em cassino, e ainda, e ainda assim faltava no final do mês, né, depois, era entretenimento obrigatório. Assino. Você teria que ter 10 reais pra você gastar. Ah, mas na frente só pode 40, eu vou entrar 40. Não! Segura, junta 10zinho por mês e depois você vai. E lembre-se, quando entrar no cassino, Isso, já se junta. Dez... Isso, junta 10zinho, por. a galera começou ao mesmo tempo a falar. <laughs> junta 10zinho por mês, né? Dinheirinho suado, aí depois você enfia no cu. Por mês. Aí você gasta cinco meses lá, vai lá e gasta em um minuto e perde tudo, tontão, vai lá Ah, perdi esse dinheiro E o que vier é lucro, porque cassino foi feito pra gente com grana se divertir, entendeu? A gente com grana se divertir, mano, acabou de chamar Mano, além de, além de tudo, além de não pedir uma desculpa decente O cara ainda chamou os inscritos dele de pobre O cara ainda chamou os caras que seguem ele de pobre Olha só, isso aqui é um tutorial de como não se pedir uma desculpa, tá? É assim que você não se pede, não pede uma desculpa cara vai lá, vai pedir desculpa pros inscritos, ele fala: Ó, oh, dinheiro, para começar, dinheiro é. é cassina é pra quem tem dinheiro. Se vocês ganham menos de mil real, se vocês ganham mil real, nem joga, seus pobres. Então só tô explicando isso pra vocês, que é. Então, então para de divulgar pros seus inscritos, cara. Você acha que seus inscritos são tudo milionários? Se for divulgar um site de aposta, divulgam um que pelo menos responde eles, cara. Pelo menos um que trata eles como eles merecem ser tratados. É assim que eles merecem ser tratados? Fica, ai meu, Deus, meu Deus, meu Deus, toca tô caindo em golpe, golpe. Não, mano, se você jogar na moral lá, você vai ver que você vai jogar na moral, vai ganhar, sai rápido. Ah, mas eu perdi meu dinheiro no cassino. Você ganhou mil reais, isso não vai mudar a tua vida, você não vai sacar mil reais. Mas se eu estivesse com dez mil, você também não ia sacar. Porque você fala, caralho, Chega a dez mil, vou chegar a 100 mil. E nesse meio você, você perde tudo. você ficar o dia inteiro jogando, a ganância pro é homem. Simples. <laughs> cara. Isso é... essa mesmo? <laughs> Olha o que o cara fala, mano O cara, ele tá se fudendo por conta Mano, esse aqui é um do É a Raluca Eu escreveu esse roteiro pra ele A Raluca que escreveu esse roteiro pro John Vlog Só pode ser Chegou lá o Raluca, ó, oh, eu vi os teus dossiê lá E eu achei interessante, eu gostei Você tem como escrever um roteiro? Aí vem a Raluca, o Yannis E aí eles falaram, ó, oh, agora nós vamos escrever um roteiro De desculpa pro John Vlog, daqui a pouco começa a fazer Os dossiê John Vlogs aí, né Daqui a pouco começa... aí, você... aí vai começar aquela sessão cringisse, né? Que a gente já tá acostumado, né? Mano, o cara fala, ó, oh, vai lá pedir desculpa, vai lá pedir desculpa. O cara vai lá e fala, é. Tá bom, ó, gente, ó, é o seguinte, cassina é pra quem tem dinheiro, vocês que seguem eu aí, ó. Vocês é tudo pobre, então vocês não pode jogar. Olha, olha desculpa, merda. E você sabendo disso, vai lá e. Tá certo, bicho. Tá certo com esse. Se você tirasse todo vez que você ganhasse, você não teria esse problema. Como é que é? é vamos responder ele aqui agora Se você tirasse toda vez que você ganhasse, você não teria esse problema É mesmo? Então que vamos ver uma... que <laughs> Não tem como tirar! Não dá pra tirar, imbecil O carneiro sabe o que ele tá anunciando Quer dizer, sabe, mas finge que não sabe, né, o que acontece Mano, como é que os caras vão anunciar um bagulho? Como é que os caras vão anunciar um bagulho, velho? Não existe essa desculpa, mano Ah, eu, eu anunciei e eu não sabia o que era A primeira coisa que você tem que saber é o máximo que você tá anunciando, caralho É tipo assim... Ô, oh, é tua imagem que tá em jogo, mano. É tua cara ali que tá em jogo. Como é que você vai anunciar um bagulho sem saber o que é? Isso aí não existe. Isso aí não existe. Não existe. Clone aqui aqui, John Vlogs, rapidão aqui. Responde esse cara aqui pra mim. Responde aqui para mim agora, se você for macho mesmo. Já que você tá com essa pinta de macho, responde aqui, vamos ver. Fiz o pedido de retirada no dia 28 do 10 de 2022, de 400 reais e até agora não recebi. Já pedi 400 conto, mano. O cara não consegue tirar nem 400 conto. Muda várias vezes no chat, até agora nada de resolver. E aí? O que você me diz? Será que dá pra retirar, pessoal? Já faz quase um ano que o cara tentou tirar o dinheiro dele. 400 reais, meu amigo. 400 você... conto, mano. O cara não consegue tirar nem 400 contas. o sistema funciona com uma pessoa, tem que funcionar com todas, tá? Se não tá funcionando com alguém, é porque tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada. Vamos terminar de ver o vídeo dele que tem muita coisa pra rebater. Essa Lê. é a realidade. E os caras não Lê. Não, a realidade é o que eu mostrei pra você agora. Não, os caras não Outra propaganda. Oh, eu tô deixando o Gustavo Lázaro rico, mas tá bom. Tá bom. O conteúdo dele aqui tá bacana. Eu também tô ganhando né? <laughs> Quem sonhou pra falar com a bossa aqui? Mas vamos pular, pular. Eu eu entro no cassino, vou ser sincero, com mil dólares. Lá em Vegas, subi pra três mil dólares. Isso, lá em Vegas. Parei. acabei perdendo tudo, porque três mil dólares não muda minha vida. Mas chegasse é. a dez mil, eu também... Tô... O cara ia falar que três mil dólares não muda a vida. O cara perdeu três mil dólares. Três mil dólares não muda a minha vida. É mais do que o salário de 90% do brasileiro. Tá, agora pede pra uma pessoa que ganhou os, os 10 mil tirar o dinheiro dela lá na hora em Vegas pra você ver se ela não tira. Tira ou não tira? Responde, seja sincero agora com a gente. Cara, tira ou não tira o dinheiro dela de Vegas na hora, se ela ganhou e quer sacar. Porque não muda minha vida. Eu quero chegar a um milhão. E nesse caminho até chegar a um milhão, pum, aí o cassino perde, botou. Tudo. perde tudo. Ah, perde tudo, que beleza, olha que legal. Ah, mas, mas Vegas, sim. Vegas, Vegas é Vegas, Vegas só funciona porque o cara tá lá. O quê? Bebida de graça, você bebe de graça. Os hotéis são super hiper megas barato para bebe de graça. você ir lá jogar. Ai, que bom. E se você é um jogador que frequenta esse Você não sabe por que o cassino deixa você beber de graça? Porque ele. Porque ele <laughs> o dinheiro da bebida, o dinheiro dos funcionários, você já tá dando ali no cassino. Ele sabe que você vai perder. Ele sabe. Mano, esse coitado vai perder até as É a mesma coisa que você tá fazendo. Mano, esse coitado vai perder até as cuecas aí, ó. Esse coitado vai sair daqui pelado, sem nem um real no bolso. Dá uma bebida pra ele aí. Dá uma bebida. O copo de uísque. O copo de uísque vale o que? Sei lá, 3 dólares? Ele vai perder 40 mil dólares aqui. são então, porra, velho. Vai, deixa, dá bebida de graça para ele aí. Lógico que os caras vão dar bebida de graça. Ainda mais o cara ficar bêbado. O cara, cara bebo chega lá, aí ele começa. Aposta casa, chave de carro, mulher. Aí vai, até as fias o cara posta, bebo. É de graça, um mês, dois meses, suíte presidencial, putaria que for, pra você gastar no cassino, porque é lá que rende dinheiro. Olha que bom. Olha que bom John Vlog. Já sei. Tirem a Blaze daqui e coloquem em Vegas. acho que vai, vai, vai lucrar mais, não vai? Não vai lucrar mais, não vai? É nada, né? mais fácil enganar brasileiro, que é trouxa, que não tem justiça aqui pra eles. O que, que você não tira o John Vlogs? A Blaze do Brasil pô, e bota nos Estados Unidos. Quanto, será, quanto tempo será que ela ia durar nos Estados Unidos? Será que duraria um mês? Se uma pessoa não conseguisse sacar o dinheiro dela, ia durar um mês, será? Eu duvido, hein? Eu duvido. Eu falei, a verdade, Tem muita gente, meu Deus, que... porra. Tudo, tudo que a empresa lá faz, o bagulho tem... um negócio chamado Probably Fair. Tem uma regulamentação. Tem uma regulamentação que todos os cassinos, Blaze, PixBet, Bet365, todos eles, até a Poker stars tem. para eles poderem rodar todos os programas. porque No fundo, no fundo, no fundo, sabe o que é engraçado, Marco? O, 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 o. Todos os cassinos têm as mesmas plataformas, os mesmos jogos. Ah, mas esse cassino é diferente do outro. Não! Existe uma plataforma ou duas que são as gigantescas que estão em cima e eles fornecem todos os jogos. Só existe vários... Você está vendo aqui, mano? É isso aqui que eu não entendo, mano. É isso aqui que eu não entendo, ó. Oh. Onde é que foi o cara, mano? Onde é que o cara tá o focado? Ele tá focado em, em falar da porra do cassino, que é não sei na onde, que é legal, ou se deixa ser legal. Os caras. Mano, o chat, fala pra mim, mano. Fala pra mim. Esses caras tá fingindo que eles não sabem, né? Esse cara tá fingindo, mano. Não é possível. Não é possível. Os caras sabem sobre o que. Os caras sabem sobre o que a galera tá reclamando. Os caras sabem. Não é possível que os caras não saibam do que, que é que os caras estão reclamando. Os caras estão reclamando pelo fato de você estar tá anunciando um cassino que pode fuder com os inscritos, que é as pessoas mais importantes, que é as pessoas que sempre te apoiam no teu canal, que é as pessoas que tornam você rico, as pessoas tornam você famoso. Mano, eu falei isso em dois vídeos, mano. Ex -exa Exaustivamente. E ainda teve cara defendendo. E tipo assim: não é possível, mano. Não é possível que esses caras não sabem o que é que eles estão falando. Não, não pode estão estão dando a rodeio por causa de aí, mano. Eles estão é, não entra na minha cabeça o cara falar, ah, o problema é o cassino ser ilegal? Não, mano. O problema é ser um cassino. Esse é o problema. Qual que é a dificuldade para entender isso aí? Qual, qual que é a dificuldade? ...cassinos, nomes diferentes que você entra e no final quem tá ganhando tudo é Evolution, Play, não sei o quê. Tem um monte de, de, de gigantes, que é o mesmo slot, e é o fornecedor é. de Blackjack, de roleta, que é o que você vê no ao vivo e tudo mais. Então, como... Ai, meu Deus, é roubo, não sei o quê. É, ...entregou o jogo. Tem uma plataforma que cuidou das programações todas, dos jogos, né? Todas as plataformas de jogos são iguais, é o que ele tá falando que ou seja, a, Bla a Blaze não tem diferença de nenhuma. A única diferença é que ela não responde pessoas no reclame aqui. É o... o Mac... Mac Gray Knappel. Caramba, que nome... Nome... Nome bem gringo, hein? É só no Brasil que a Blaze atua, mano. Só no Brasil. É que é mais fácil, né? que é mais fácil. Aqui ninguém. Ninguém. Ninguém faz porra nenhuma, né? Ninguém faz nada. É fácil. Tem o mesmo negócio. Se você entrar no seu cassino de sua preferência e eu na Blaze, é assim? a gente vai sentar na mesma mesa. Se você rodar o seu slot e você procurar aí no seu cassino e eu rodar na Blaze, a gente vai rodar o mesmo slot. Só muda o nome. Simples. Ah, mano, o cara tá. Focou em falar que é fraude ou deixa de ser. É a mesma coisa. A mesma... É tudo a mesma laiada. Tudo a mesma coisa. Exato. Essa... até ele falou. Até ele falou. Não, é pra você jogar no cassino, Ou cara. seja, é tudo uma bosta, tá, gente? É tudo um livro. É isso aí, gente. Uhum. Esse é o influenciador que vocês uhum. amam. Esses são os influenciadores que vocês pagam a pepeta. É isso aí. Continua, pessoal. Parabéns. É, essa é a realidade. Bom, é isso aí. Se você continua acompanhando essas pessoas, você realmente, cara, deve merecer ser tratado como lixo. E outra, cara, também não vou ficar aqui discutindo, não. Porque, tipo assim, eu posso colocar o meu na reta por pessoas que vão continuar lá, sabe? Tipo, acompanhando os caras, os caras vão continuar divulgando e eles vão continuar nadando no dinheiro. Porque tem um eu monte não, de tonto, eu que Não bicho, não, cara. tipo de coisa. Porque quando você mostra uma coisa boa pra essas pessoas, elas vão lá e ignoram, falam que é boa. Tipo. Aí quando você Paulo, mostra lá, um isso. que vai te deixar milionário, e todo mundo embarca nesse. Incrível o um negócio, né? Falar: ai, vamos lá no aviãozinho, vou ficar bilionário. A Blaze mudou a minha vida. Eu não preciso mais pagar aluguel. Agora eu moro embaixo da ponte. É, Blaze! Eu acho que vem mais coisa por aí, então vamos continuar. Mano, enquanto tiver coisa aqui pra mostrar pra vocês, tô dentro. Tô conversando com uma mulher também, que parece que tinha uns contratos aí, com a Blaze. Vamos ver o que vai acontecer aqui, galera. Eu, por enquanto, eu, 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 eu não pretendo fazer nada nada assim que envolva justiça. Por enquanto, só vou ver coisas que estão na internet. Mas esses dias tentaram entrar no meu canal logo depois desse vídeo. Uma coisa bem estranha, sabe? Né? Tentaram hackear meu canal bem depois do vídeo. Galerinha, se hackearem meu canal, eu vou conseguir recuperar e vocês não vão conseguir recuperar a reputação de vocês, porque o negócio aqui tá feio. Viu? Falar vocês, viu? Mano, esse bagulho de, de, de hackear canal aí, ó. É só pra foder o alcance do cara. Porque quando você hackea um canal, você não consegue sacar, tá? Você não consegue pegar o dinheiro do canal. O cara pode fuder você, tipo, apagar teus vídeos e tal, teu alcance vai lá embaixo. Enfim, é na maldade, porque não é por dinheiro, tá? Hackear canal não é por dinheiro. É, é na maldade, porque você não consegue sacar. É, quando você faz o canal lá, que você vai receber do YouTube. Ele, o Google te manda uma carta com um, um código. Você colocou aquele código, acabou. Só você pode sacar. Ninguém mais. Então, é na maldade, mano. Por isso que. que... Não, é só, o cara faz isso é só na, na, na maldade mesmo. Ah, mano, não acredito que eu vou ter que ir no banheiro agora, velho. É na hora que eu vou encerrar a live, porra. Não fode. O que, que é? O que, que aconteceu aí? Vamos ver se. Então, tem então, alguém spamando no chat aqui. Deixa eu ver. Vocês querem ver uma desculpa fresquinha da Blaze? para nós encerrar? Vocês querem ver uma desculpa... Uma desculpa... Fresquinha? Eu vou ver o que tá colocando aqui no, no... No coisa aqui, ó. Eu não sei quem é esse cara. Mas tava spamando no chat aí. Então, vamos ver. Oi, gente. Gostei de... Então vamos ver. Copiar. Vamos vir aqui. Vamos ver uma desculpa fresquinha então? Pra, pra, pra encerrar? Vamos lá. Esse aqui, ó, já vou falar, eu não conheço esse cara, não, não sei quem que é, não faço ideia. É igual a música. Pra que saber meu nome? Saber do meu passado. Eu sou igual a tantos e esqueci o resto da música. Oi, gente, gostei de. Aqui, ó, eu não sei quem que é, vamos, vamos. Pra nós encerrar. Eu vi a galera spamando no chat aí, mas vamos ver. Eu devia ter coisado, mas eu também não respondi, então por isso que eu não dei ban. Mas vamos ver aqui. É, Core? 2 milhão e pouco, mano. O cara, 2 milhão de inscritos e pouco, mano. Ei, é, sei que eu Sei que, que, eu, que eu não consigo entender. Ah, depois também tem mais um, tá? Esse aqui, vou, nós vamos ver esse mais um pra encerrar. Um outro que eu vi aqui, mas vamos lá. Vamos dar play aqui. Deixa conversar com vocês um pouquinho sobre uma das marcas que eu acabei anunciando aqui no canal. Você pode ver que esses caras é tudo modos operantes, né? Agora os caras aparece sem cenário totalmente carinchada. Todo mundo sem cenário, sim, pronto, pra mostrar: ó, oh, eu sou gente como vocês, eu cometo erros. Os caras agora fazem tudo o bagulho aí que, né? Tudo. Vamos ver a desculpa. Vamos ver se vai ser diferente a desculpa desse cara. E falar para vocês né, de tudo que tá rolando e algumas coisas que eu posso dizer a respeito de tudo isso, tá bom? E vim aqui pedir desculpas também para vocês. A primeira parte que eu tenho que pedir desculpas é justamente por não ter respondido antes. Eu, além de estar tá conversando com a marca, a gente tentando ver o que a gente poderia fazer, eu também tava analisando tudo que tava acontecendo e vendo o que eu podia falar ou não, justamente por conta do contrato. Outra. Outra coisa que me fez demorar muito é que veio muita gente falar. E todo mundo tem os seus motivos, as suas razões, as suas, sabe, experiências de vida para falar a respeito disso. Eu me atentei aos comentários, eu li realmente o problema e é por isso que eu tomei a decisão de sair. Existe sim um problema a respeito de vício, a respeito de coisas negativas que isso pode acontecer com as pessoas. Eu creio que todo mundo é responsável por si, mas é difícil ver o que as pessoas estão fazendo e como elas tomam atitudes dependendo desse tipo de coisa. O moralismo disso vai de cada um. Eu divulguei a marca por entender que seria um entretenimento. Explico... Ah, entretenimento, é, já começou, começou, já começou, já começou e entre entretenimento. Como é que o cassino, um cassino não é para entreter, é para foder. Eu já falei isso. A era justamente essa. E todas as coisas que eu vou falar nesse vídeo a respeito que a gente acabou verificando e trocando ideia. Mas mais uma vez eu peço desculpas por justamente não ter conversado somente com o público, e entender o que vocês achariam disso, e entender que a gente poderia Ela é inchada? Eu achei que a cara dele tava inchada. Eu achei que a cara dele tava inchada, então é assim mesmo. Porra, oh, velho. Ter resolvido isso de uma forma em comunidade, vendo o que vocês pensam do que eu pegar e sair fazendo, porque eu pensei em pagar a equipe e pagar o pessoal que trabalha comigo. Então, ah. Vocês... Já meteu essa de. Cara, já é que a gente pode fazer a respeito, nós fizemos, não só trocando ideia das declarações e restituições perante os órgãos competentes, perante tudo que eu vou falar nesse vídeo, mas também diante da marca e diante, principalmente, de conversar com vocês, pra trocarmos uma ideia, avisando e falando que nós não temos mais vínculo nenhum. E nós decidimos seguir por caminhos diferentes. Não vou falar mais a respeito da marca, não vou falar deles, nem nada do tipo, eu vou seguir sem eles me patrocinando mais. Eu tomei a decisão de fazer, né, os anúncios, por justamente vir essa agência e vir a minha assessoria, falar que tava tudo bem, que tava tudo tranquilo, e o dinheiro, né, se vocês fizerem as contas, ia ser um negócio bem interessante para poder pagar toda a produção do canal, a produção, sabe, de miniaturas, né, as que a gente produz aqui, a parte 3D. O engraçado é que ele nunca precisou, né? Agora ele precisou. Tipo assim, o cara tá com o canal. O cara tem 2 milhões 390 mil. Até agora o canal tava indo de boa não precisou. Aí agora, do nada, a Blaze veio ele, ah, agora eu preciso. Agora eu preciso. Nunca precisou. Sempre os inscritos deu conta de bancar a porra do teu canal aí. Agora agora você precisou do, do, do bagulho da Blaze, né? As edições, as animações, tudo isso custa. Os desenhos, 2D, tudo mais que a gente produz aqui. Mas sempre custou, mano. Sempre custou. Sempre. A partir do momento que você for um canal no YouTube, você sabe os gastos que você tem, sempre custou. É, mas é que aí o cara, quer dar, o cara quer ser dublê de rico, né? O cara quer ser dublê de rico, tipo. O cara quer ter um bagulho que ele não pode pagar. É pra vocês. Pra deixar o canal bonito, pra fazer umas coisas legais, de edição de vídeos, documentários, tudo. Eu pensei justamente na equipe e nas pessoas que colaboram comigo. E. É, e aí, aí os outros, teus inscritos, que se foda, né? Pensou na equipe e teus inscritos, que se foda. Dá uma, sabe, uma parte fixa pra eles de tudo que a gente colabora, que a gente faz aqui. É, eu apanhei muito do YouTube. Muitas pessoas falam que meu conteúdo é family-friendly, mas não é bem assim que o YouTube me entende, é, Tanto que eu já tomei prioridade baixa, já fui desmonetizado várias vezes. Ah, só o C, só o C. Ah! Olha a historinha triste aí. Só você, eu nunca tomei um strike, né? Eu não, eu. Eu já tô. Mano, eu já tive canal desmonetizado, eu já tive canal é, vídeo deletado. Vídeo deletado. Eu já tomei strike. E nem por isso eu peguei coisa de cassino, mano. É, é um bagulho que não entende. Pra que essa volta, mano? Não tem justificativa. Só assume o teu erro e pronto. Pra que? Que isso aqui, coelho? É de história. Tá igual a história do Felipe Neto que teve que. O Felipe Neto foi no zoológico, passou sempre, foi obrigado a beber água dos funcionários. Tá igual a história do Felipe Neto. Com vários vídeos diferentes, enfim. Não é uma parada fácil de lidar com uma estabilidade dessa. E, justamente, né, a marca me ofereceu um contrato fixo, justamente para poder ter o pagamento todo mês aqui bonitinho. E eu ter a garantia, as pessoas que colaboram, né, que faziam as coisas aqui comigo, deles terem, né, um devido pagamento sobre isso. Todas... Mano, mas se você não tem condição de pagar, para que pagar? Fala pra mim. Se você não tem condição, não paga. É simples assim, não paga. Não paga. As verificações que eu podia fazer, na época eu fiz. Eu sinto muito também se as pessoas me julgaram ou falaram que eu deveria ter feito isso, x, ou y, ou z. Mas na época, quando eu fechei o contrato, eu achei que foi a parte necessária e o suficiente para verificar que estava tudo bem. A primeira coisa que eu fiz foi justamente verificar com a minha agência e com a minha assessoria se o negócio era realmente de boa, se tinha algum problema, se estava tudo certo. Eles me falaram que estava tudo ok. Inclusive, o meu contrato eu passei por um time jurídico que verificou e também falou que estava tudo bem. Outra coisa que eu também acabei fazendo é justamente ir na Receita Federal e declarar esse valor, ou seja, tudo que eu recebi, todas as partes que veio aqui, né, que chegou no canal, eu entreguei na Receita Federal e declarei esse valor, falando para pagar o um imposto, para deixar tudo certinho, mostrando onde estava vindo e tudo mais. Eles falaram que não tava com problema nenhum, que tava tudo certo. Mesmo. Mano, por que, que o cara não enxerga, mano? Por que o cara não enxerga? O cara vai, não, ó, fui ver tudo certinho, tá, tá, tá. É um cassino. Mano, essa é essa essência do bagulho. Essa é a essência é um cassino. É o fato de ser um cassino que pode foder teus inscritos. Qual que. Meu Deus, mano, meu Deus, velho. Eu não dou conta, mano. Eu não dou conta de ver esses bagulho. você tá vendo? Eu não dou uma coisa conta, mano. com a minha parte da contabilidade, que verificou a empresa, que verificou os registros e fez tudo bonitinho, falando que estava tudo certo. Outra pessoa que eu também acabei verificando foi com a própria Google, com o YouTube, falando se tinha algum problema, se tava tudo certo. Eles falaram que estava tudo bem, o gestor da minha conta falou que estava tudo certo. Eu estava informando que, tipo, era pra coisa de mais de 18 anos, que envolve perder dinheiro e tudo mais. Eu, honestamente, quero pedir desculpas se ficou subentendido ou de alguma forma é, que era justamente uma solução ou algo extra, alguma coisa assim. Eu peço desculpas mesmo por isso. Não era a minha intenção. A, a parte que foi entendida justamente era de entretenimento. eu peço desculpas por ter falado alguma coisa a respeito que deu a entender esse tipo de. de Funcionalidade, coisa que não tem e que não existe. A marca em questão é uma marca para fazer entretenimento envolvendo jogos para maiores de 18 anos. E não é nem um pouco e nunca foi ser a solução da sua vida ou ser a salvação dos seus problemas. <laughs> entretenimento, qualquer... essa frase me pega demais, mano. Ah, o cassino é entretenimento. É que você esteja passando. Dito isso, eu quero pedir desculpas também por não ter escutado vocês, por não ter visto os comentários. Na verdade, eu vi. Ah, não, vocês reparou? Vocês reparou que agora todos os, in... todos os youtubers gigantes falam. Ai, peço desculpa por não ter ouvido vocês. Vocês estão tá reparando nesse modus operandi? Ai, gente, desculpa por não ter ouvido vocês. Desculpa por não ter ouvido. Mano, como é, que, como é que. Agora, né? Agora você escuta, né? Agora. Quer dizer, já fala aqui que tá cagando. Tá cagando. Mano, tem um comentário que às vezes eu não respondo, mas vocês podem ter certeza que eu leio. Entendeu? É que às vezes, mano, eu não tenho o que responder. Então eu não respondo, mas eu leio. Às vezes dou coraçãozinho. Às vezes tá. Entendeu? Mas agora o cara falar, quer dizer, ai desculpa por não ter escutado vocês. Porra. Então ele, não, então ele tá cagando pros inscritos. Vi tudo que veio agora recente, mas ao decorrer do tempo, que as pessoas me falaram tudo, eu deveria ter conversado melhor e ter visto com vocês e ter trocado uma ideia melhor com vocês a respeito disso. Ah lá, agora. agora que a galera tá me mandando, eu aí. acabei percebendo e a gente acabou chegando nesse tipo de acordo. Agora, é, eu agora, peço desculpas aí. mais uma vez pela decepção, por ter feito esse tipo de coisa. Eu desejo que tudo seja resolvido, que os órgãos competentes façam seus devidos trabalhos diante de toda essa situação, e eu fui pago para anunciar uma marca. E foi nessa cabeça que eu fiz o entendimento. Tipo, poxa, é, vai ser uma parada. É a mesma coisa que o Michael, esse aqui pegou o Michael Kister, né? Esse aqui pegou o Michael Kister, de exemplo. Que vai, sabe, dar um fixo pra galera pra poder pagar eles para poder fazer tudo de boa é, Não vai ser fácil, é uma, uma boa quantia Que a gente tava pagando as pessoas e fazendo as coisas aqui Mais uma vez, eu sinto muito Eu tô fazendo o que eu posso diante de toda essa situação E gostaria que vocês entendessem também tudo o que eu pude fazer Envolvendo isso Tem coisas contratuais que eu não posso dizer E tem outras coisas que a galera acaba perguntando Por exemplo, vieram falar, ah, quem é o dono da Blaze Tem, as que não parte do Santos falando né? É o mesmo, mesmo texto do Michael Kister aqui Mesma coisa do Michael Keister Esses caras aqui tá usando o mesmo roteiro, todo mundo, mano né, que já tem lá o CEO que assinou e tudo mais. Não só eu, mas várias outras pessoas também fizeram suas verificações se o negócio era de boa. Mas eu vi outros youtubers e também marcas grandes fazendo suas verificações, seus times jurídicos. Mano, o bagulho tá em time de futebol, o bagulho tá em campeonato. Ah, e só por isso foda-se, só por isso foda-se. É, oh meu Deus do céu. É a mesma coisa de eu falar assim: Ó, oh, o Pablo Escobar ficou rico com, com cocaína, então eu vou vender também. Uai, todo mundo usa, né? Todo mundo usa, tem um monte de gente que vende, né? Ah, mano. O negócio tá passando na televisão e daqui a pouco vai começar a querer patrocinar, sabe, programas realmente de TV e algo assim do tipo. E outras coisas também que acabaram falando, por exemplo, ah, o teu contrato envolve é, quem jogava lá, ganhava uma, um tanto de comissão. Não, de quem, sei lá, apostou por um link, sendo que em nenhum dos vídeos tem link, nunca teve. E também esse negócio de cupom que ganha um tanto e tal. Também nunca teve e nunca Mano, mas você é pago porque. Você acha que a Blaze paga vocês? Por quê? Porque os caras tá ganhando na Blaze? Não, porque os caras tá perdendo. Quem que tá perdendo? Os caras que você induziu aí lá. Ah, mas o cara foi porque quis, mas se você não tivesse anunciado, talvez o cara nunca ia saber o que é um cassino online. E se o cara foi num cassino online sem você anunciar, aí o problema é todo dele, foda-se. Mas quem tá perdendo lá nesse cassino é quem tá pagando você. De qualquer forma, vocês estão recebendo de quem tá perdendo, mano foi especificado isso no meu contrato? Eu recebia fixamente pra poder falar da marca, e esse dinheiro, além de eu declarar ele, eu repassava pras pessoas para poderem trabalhar e terem seu sustento aqui no canal também. Uma coisa que é muito importante é que eu acredito que a Blaze tem que se pronunciar e falar a respeito do que tá acontecendo, sabe? Não só mostrar o lado da Blaze e falar as que estão acontecendo. Eu acredito Curiosamente, que Curiosamente, mandou RC 5.5. Tá patrocinando o Botafogo igual Telex uma medida boa realmente. É, não, os caras tão tá usando uns argumentos aqui que não. Go. Pois justamente fica um monte de teoria, um monte de coisa largada, que às vezes nem é verdade. que eu falei, o meu contrato não é a respeito de pegar a comissão de pessoas ou comissão de alguém, sabe? Não, não existe isso, eu não tinha disso no meu contrato. E meu da contrato nem era todo esse valor absurdo que acabaram contando que eu tenho. Porque fizeram um cálculo matemático muito absurdo também, sabe? Como se o meu valor fosse parecido quase com, nossa, que eu falei, foda, mano, se eu tivesse isso eu tava absurdo de milionário e não tô. É esquisito porque tipo, eu não levo uma vida de ostentação, não levo uma vida pegando coisas e mostrando que eu tenho de valores ou algo assim do tipo, sendo que eu não tenho. Eu não sei da onde tiraram essas coisas, ou essas informações. Mas enfim, outra coisa que eu gostaria também de falar é que a responsabilidade de serviço que é somente única e única exclusiva da marca. E também, se tá acontecendo alguma coisa, tudo precisa ser investigado e trazido à luz para ficar claro pras pessoas o que tá rolando, o que tá acontecendo. Eu entendo as pessoas que viram os vídeos e viram as coisas, não só as teorias, as paradas, que a galera tá com medo e também vendo o que tá rolando. Como que vai acontecer daqui para frente? Eu não sei. Eu não sei, mas eu acredito que seja a melhor forma da gente tomar, né, as devidas decisões. É. Eu conversei muito com a minha família, com os meus advogados, eu conversei com muita gente, principalmente com influenciadores. Eu ouvi o vídeo do Michael Kister, ele me mostrou o que queria falar antes, com o Kill e várias outras pessoas também que estão preocupadas a respeito disso tudo e. O Tio Itachi, ele ganha, o canal dele é, é dois milhões e pouco, mano. Os caras já devem ganhar um dinheiro, Deve ganhar um dinheiro violento com a dissença já, mano. Não tem, não tem. Os caras, os caras querem justificar. Eu gostaria uma de tranquilizar vocês que, eu sei que eu não fiz nada de errado. Assim, legalmente falando, não fiz nada de errado. <laughs> tá, legalmente falando, né? É igual a empresa de cerveja. o cara ficou bêbado e bateu. Bom, legalmente eu não fiz nada de errado. <laughs> mesma coisa. E a única coisa que eu fiz foi justamente não ter escutado da minha comunidade mais cedo, e justamente por isso ah, que lá. eu vim aqui também pedir desculpas e informar a vocês que não temos mais nenhum tipo de vínculo. Eu demorei justamente para cumprir com tudo que eu tinha que fazer e também do contrato, tá bom? Eu sinto muito mais uma vez por não ter falado isso mais cedo. Eu sei que talvez não resolva né, a imagem ou que não resolva é, o que as pessoas estão falando ou, ou resolvendo comigo. Peço pra vocês que não entrem em nenhuma briga a meu respeito. Vou me defender, pelo amor de Deus. Não tem porquê das pessoas estarem fazendo isso. Envolvendo... É, exatamente. Não tem porquê defender esses caras. Mas ah, os mamadorzinhos de bagos, vem, vem no canal da gente defender vocês. Isso aí é independente. Assim como você não consegue controlar o teu o teu chupetinha favorito que vem aqui me xingar no meu canal, você também não consegue controlar se ele vai apostar, ficar viciado ou não. É, é mano, é, isso é, aqui é raciocínio lógico, mano. Você caso é que Se isso não, a prova eu tinha passado com excelência. Treta e briga, não sei o que, por conta do meu nome. As pessoas têm todo o direito de falar o que elas pensam e eu tô tentando tomar as devidas decisões da maneira certa, no caminho certo. Não ter esse tipo de problema para vocês também não terem esse tipo de dor de cabeça, né? Vendo, poxa, o canal pode passar alguma coisa e tal. Gostaria de tranquilizar vocês com tudo isso, tá bom? E, de novo, eu vou continuar fazendo o meu trabalho, vou continuar fazendo o que eu posso fazer aqui no YouTube e, enfim, gostaria de contar com todos vocês nos próximos vídeos. Agora a gente vai precisar bastante. E é isso. Muito obrigado. Agora, né? Agora que você sabe, agora você percebeu que você vai precisar dos seus inscritos. Agora! Depois de uma. Pica no rabo dele. Agora que você foi perceber que você vai precisar dos teus inscritos, né? Olha que interessante. Ó, galera. Eu tinha falado que esse aqui era o último pra nós encerrar. Mas eu quero mostrar mais um aqui, ó. Um, um... Esse aqui é o último mesmo, sério. De verdade. Esse maluco aqui, ó. Apareceu para mim aqui porque eu tava pesquisando bagulho pra fazer os vídeos da Blaze aí. Aí, agora apareceu esse cara aqui pra mim, ó. Quer ver? Pera aí, deixa eu colocar aqui pra vocês dar uma olhada aqui. Pera aí. Esse mano aqui, ó. Esse cara aqui, eu, eu já vi vídeo dele envolvido em polêmica, alguma coisa aqui, mas. Mano, olha o depoimento. Eu achei muito interessante o depoimento desse cara, porque ele usou exatamente. Parece que ele pegou um. Um copiou e colou, tá ligado? Esse cara aqui. Fala galera, beleza. Copiar. Vou fazer igual, vou fazer igual ele fez com, com o roteiro dele aqui agora, né? Copiar e colar. Só pra nós encerrar, ó. Não sei se vocês conhecem ele, né? Mas eu achei interessante porque, mano. Fechei. Pô. Aqui, ó. Fala, galera. Beleza. Vocês sabem quem que é esse cara aqui? Vocês conhecem esse maluco aqui? Esse adora um drama. No... Exatamente, mano. Esse cara aqui eu vou falar pra você, velho. A vida desse cara parece uma novela. A vida desse maluco aqui, ó. É, é a novela. A Maria do Bairro. É a. É, a, é aquela coisa do, do. Parece. A vida desse maluco aqui parece que ele vive num, num, num sofrimento desgraçado. Nossa senhora. Tem hora que ele faz uns vídeos que não, que não dá para, dá vontade de chorar na hora que eu vejo o vídeo desse cara aqui. Meu Deus do céu, cara. Esse cara aqui, ele. Mano, nem, nem o melhor escritor poderia escrever uma novela tão dramática quanto a vida desse cara aqui. Então, vocês então sabem o que é, né? Vocês sabem o que é. Favor, é muito chorão. Ele faz drama em tudo. Exato, mano. Por, eu, eu, é por isso que eu não curto ele. ele... Mano, ele. Nossa, ele, ele se faz. Do, do, ele, ele usa um vitimismo violento, mano. Ele usa um vitimismo. O que eu mal odeio. Mal odeio. Então, ó. Olha essa desculpa aqui, e aí vocês me falam. Cê... Quem tá no chat aí viu o último vídeo que eu fiz? Sobre esses caras aqui. Vocês viram lá, né? O último maluco lá, um tal de Kill na voz. Não sei se vocês chegou nele. É. Então. Vocês lembram do que o Kill na Voice falou, né? Pois é. Olha só o que esse cara aqui vai falar, mano. Olha só o que esse cara aqui vai falar, ó. Vocês. Eu sei que não, talvez não tá tão fresco na memória de vocês o depoimento lá do Kill na Voz, mas olha só o que ele vai falar. É a mesma coisa, vocês vai lembrar na hora. Fala, galera. Beleza? Bom, vim falar com vocês a respeito das polêmicas envolvendo a Blaze e dar o meu ponto de vista com as coisas que eu sei e principalmente com as coisas que eu vivo. É, não, o que ele tá lendo um roteiro aqui é óbvio, né? Porque ele tá falando como se ele estivesse lendo e parece que ele vai chorar a qualquer momento. Obrigado, amigo. Deixo... Você é um amigo. Ô, oh, valeu! Bruno Moraes mandou RC ponto 1.9. Valeu, Bruno Moraes. Tamo junto, meu nobre. Deixar claro aqui que a Blaze não é e nunca foi uma fonte de renda. Inclusive eu nunca disse isso aqui no canal e ah. também nunca vi outro influenciador falando dessa forma. Se tem, eu não conheço. Mas o fato é que nenhuma dentre tantas as casas de aposta no mundo são alguma espécie de renda extra. São jogos onde as pessoas vão apostar com o intuito de se divertir e talvez gerar um lucro. Assim, mano, é exatamente a mesma coisa que o Kill na voz falou, mano. É, a... mano, isso é um plágio aqui o oh, New York Treta. Isso é um plágio, isso é um plágio. Como em Las Vegas? Quando se fala em Las Vegas, qual é a primeira coisa que vem à sua cabeça? Pelo menos na minha é diversão. Não é na... diversão. <laughs> é um investimento. Eu mesmo conheço muitas pessoas que ganharam muito dinheiro com apostas, mas que também Obrigado, têm... amigo, você é um amigo. Felipex mandou o 2.2. Dá uma agonia esse cara. Ele fala olhando pro lado. Ele fala, eu vi, ele vira o olho pro lado, mano. Valeu pros dois, aí, maninho. Perderam muito dinheiro com apostas. Ganhar e perder o foi o que sempre ele esteve Ele fala muito claro como se ele estivesse assim. é, Tipo assim, tem vídeo meu com roteiro que vocês nem percebem que eu tô lendo um roteiro, certo? Mano, duvido que vocês percebam que eu tô lendo. Tipo assim, eu, eu, eu consigo ler e agir naturalmente. Eu consigo fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Esse cara não, ele, pelo jeito ele não consegue ler e agir naturalmente ao mesmo tempo. Sinos, seja online ou físico. Como recentemente surgiu o um vídeo de um youtuber falando a respeito da Blaze, tudo isso se inflamou de forma estrondosa na internet. E como a plataforma ainda não se pronunciou, as pessoas estão cobrando os influencers que são patrocinados pela marca. No caso, eu sou um deles. E eu, assim como vocês, também espero um pronunciamento da empresa. E acredito que isso vai ocorrer em breve. Sobre o meu patrocínio com a Blaze, quando eu recebi a proposta de ser patrocinado, eu não vou negar. Foi Algo que me deixou extremamente feliz. Já... É lógico, é. Olha lá, começou. Já é todo mundo, velho. Já com o Neymar, mano, o Neymar tá podre de rico, rapaz. Você acha que o Neymar tá. O Neymar tá cagando, rapaz. O Neymar tá cagando. Você fala, ah, não, o Neymar, Neymar, foda-se. Se o Neymar for cancelado, ele continua milionário, esse filho da puta. Então foda-se. Tá... Você vai basear no Neymar. Você vai basear a tua vida no... Ah, o Neymar fez isso eu posso fazer. Ah, pelo amor de Deus. Que é uma empresa gigante que patrocina Neymar, Peter Jordan, Mike Kister, Felipe Neto e até grandes clubes de futebol, como Santos e o Botafogo. Sendo assim, eu entrei em contato com a equipe jurídica da minha empresa para que eles fizessem uma varredura, e nessa varredura nada ilegal foi encontrado. Dessa forma, eu recebi o OK para fechar o contrato. Coincidentemente, nessa época eu já tinha amigos que jogavam na Blaze. Contatei todos eles e perguntei se eles conseguiam ganhar dinheiro ali, e todos me responderam que oh, sim. Deus, mas... É você bem é bem um bem. amigo. Francisco, eu tô mandando 22 reais. Tio Fred, eu não sou inscrito do seu canal por não gosto de se inscrever em bem um. Mas todo dia eu pesquiso seu canal. Gosto muito da sua opinião, do jeito que vocês zoa os caras. Continua assim sem subir a cabeça. Ô Francisco, valeu pelos 22 conto, mano. Ô louco, você não gosta de se inscrever em canal, nem no meu. Mano. O cara, o kill na voz falou a mesma coisa. O cara se baseia por oito pessoas ao redor dele. Ele pergunta pra oito pessoas: você já ganhou? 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 Não, ganhei. Beleza. Ah, então beleza. Vou anunciar pros meus inscritos. Foda-se. Foda-se. Seus oito ganhou? E aí, aí o cara fala: não, perguntei pros caras que já ganhou e também perguntei pros caras da Blaze. Ou seja, você perguntou pros, pros noia e perguntou pro dono da boca se a droga é boa. Mano, não faz sentido, velho. Não faz sentido isso aqui, mano. Que também já haviam perdido muito dinheiro. E era necessário responsabilidade e estratégia para jogar. Também fui avisado pela plataforma que deveria informar o público que é para maior de 18 anos. E também falar das possibilidades de ganhar e perder, jogar com responsabilidade e tudo mais. Com tudo isso em mão é, é cara, coisa, mano. A cerveja também fala, o cigarro fala pra você fumar, beber, o cigarro mostra que, que mata, que mata. Entendeu? E, e por isso os caras não, não usam, por isso que os caras não fumam, os caras não bebem. É, mano, é cada argumento de bosta, cara. Cada, cada argumento de fraco e é o mesmo roteiro do o na Voz, mano. Ele pegou o que o, o Kill na Voz falou, ele pegou, escreveu num pedaço de papel, deu uma alteradinha e tá... Porque é as, as mesmas palavras, é as mesmas palavras, mano. Então, os vários influencers, times de futebol e celebridades fechando o contrato, eu também <laughs> fechei. Light, então Pô, não w. posso ser hipócrita e dizer que não é legal eu ser patrocinado Duda Alves, a cara dele me irrita. Compartilho, Duda Alves, muito obrigado, eu compartilho desse mesmo ódio. Tem gente que. Eu, eu, o Santo não bate, cara. Tem gente que o Santo não bate. Eu não sei, eu acho que ele tem uma cara de garageiro. Ele tem cara de que. Obrigado, passa amigo. Trás. Você é um amigo. Francisco, eu tô mandando 22 reais. Tio Frei, você tem que fazer um vídeo do Gustavo Lazaro. Ele já divulgou o abnômio no canal dele. Ah, agora está dando uma de bom samaritano. Ô ele divulgou eu ele deve ter chegado um agora na live, atrás. mano. Depois você vê aí, eu já falei sobre isso, mano. Já, já comentei sobre essa parada aí. Mas obrigado pelos 22 contos, mano. Exatamente, o Michele, é a mesma coisa. Peraí, peraí que eu não. Ah, tá. ...pela mesma empresa que patrocina o Neymar. Mas acontece que alguns dias atrás, um influencer chamado Daniel Penin fez um vídeo a respeito da Blaze. Um vídeo interessante, extremamente bem trabalhado em edição e roteiro. Mas que na minha visão e na visão do jurídico da minha empresa, houveram algumas coisas que não fizeram sentido algum. Ah, não lá. pelo menos relacionado ao Mano, meu contrato. Coisa Ele disse que, que, falou, que todos os influencers recebem uma porcentagem referente às perdas. Não, você não recebe porcentagem de você recebe o teu pagamento integral por conta de perdas, é isso. Independente se é do teu link ou não. Você recebe uma porcentagem integral do... É a mesma coisa, Mas mano. eu nunca recebi porcentagem alguma. Sempre foram coisa, valores mano. fixos eu vou te aumentar por um número esse aqui. Esse cara tá de publicidade irritando. no mês. O Peter Jordan disse é coisa, o uma voz, etc. E se existe alguém que recebe isso, eu realmente quero saber. Espero que nos próximos vídeos... É, se, eu, se tem alguém que recebe isso, eu realmente quero saber, porque eu fui passado pra trás. Eles não eles não me pagou a porcentagem dos inscritos que me que, que eu fudi não eles não pagou eles te, se, ó eu não tô sabendo disso já aí ó se alguém tá recebendo a porcentagem dos inscritos aí eu tô, eu quero saber porque fui passado para trás também eu também vou, vou começar a hatear a blade a blaze Zudani é o Daniel mostre de onde ele tirou essa informação E principalmente quais são esses influencers que recebem essa porcentagem Se é que recebem Ficaria muito mais fácil para uma investigação policial, por exemplo Você não acha? Porque se isso for realmente verdade Eu estaria à disposição para mostrar todos os meus comprovantes de recebimento Eu declaro todos os meus ganhos Seja do YouTube ou qualquer outro patrocinador Os meus impostos o blazer, são pagos o cara, o Eu tenho a minha a consciência bom. limpa quanto a isso Fora que com essas supostas provas em mãos Assim, tanto eu como qualquer outro influencer Teríamos motivos legais para quebrar o contrato sem nenhum dano a mim e à minha tá empresa tá E não vendo? tenham a menor não luta. O dano é na tua imagem, mano O dano é na no teu, no teu, o dano é no teu caráter, o dano é, é na tua credibilidade, não é em tua empresa. Que se for provado algo contra a Blaze, eu irei quebrar o contrato no mesmo segundo. Muito tem se falado também a respeito do Reclame Aqui. <laughs> Blaine, que existem inúmeras de reclamações a respeito da Blaze. Um número aproximado onda. a 5 mil reclamações não respondidas. Porém, o total, se eu não me engano, são 22 mil reclamações. Só que 16 mil já foram respondidas. Restando essas 5 mil que tanto se falam. E é óbvio que esse número vem aumentando lá no Reclame Aqui, muito por conta de toda essa polêmica. Muita gente disse que isso deve ser um parâmetro para fechar um contrato ou não. Mas se a Uber, por exemplo, entrasse em contato com qualquer. É verdade, o Diego. O Diego, ele Obrigado, parece... amigo. Você Uber. é uma <laughs> Do nada, Francisco, de eu comandou 22 reais. O vídeo da blazer é pra você que ter estourado. O Daniel Peren vende cursos de como ficar rico. Daí ele ah. faz um vídeo e as pessoas acham que ele tá certo. Povo besta. Obrigado, Francisco, pelos 22 contos. Influenciador para fechar um patrocínio. Aí, ó. Neste momento, milhões de crianças sofrem de desnutrição severa. Elas precisam de alimentos e nutrientes muita gente fecharia afinal é a uber a questão é que eles têm mais de 170 mil reclamações no reclame aqui e nenhuma foi respondida existem operadoras de telefonia que têm mais de 100 mil reclamações no reclame aqui e eu não tô aqui para justificar um erro com outro erro a questão é que reclamações justificar um erro com outro erro você escutou aí o francisco francisco é francisco o nome dele francisco justificar um erro com outro erro escuta que o serginho por favor ó. O serginho é um cara o é um cara que fala só a verdade é um cara bom o um cara que tá se desculpando com seus inscritos. ...em massa no Reclame Aqui é comum para muitas empresas, principalmente de acordo do quão popular elas são, sendo elas boas empresas ou más empresas. Sobre cassinos no Brasil, isso é uma realidade atual. Para vocês terem ideia, a Copa do Brasil desse ano é patrocinada pela Betano. É exatamente. Copa Betano o, o, o o o Under um Tyler. Como é que eu bloquear o cara, mano? Tá louco? <laughs> Brasil. Betano é uma casa de apostas assim como a Blaze Que inclusive também está no futebol Atualmente estampando a camisa do Santos Inclusive 19 dos índices de do futebol vai, da primeira mano, divisão no Brasil vai, São patrocinados mano, por casas vai, de apostas mano, Os cassinos do vai. Brasil realmente só vem crescendo Até o Luva de Pedreiro e o Toguro criaram cassinos online O Luva Bet e o Maromba Bet Ah, só... mas você vai no Luva de Pedreiro O Luva de Pedreiro, o cara, o cara que não... O cara que fazia vídeo dizendo que nunca comeu uma pizza na vida Que nunca comeu batata frita Até os mendigos já comiam batata frita e uma pizza Mas o Luva de Pedreiro não Ah, por quê? Porque ele mora na Bahia então não tem pizza na Bahia, não tem batata Obrigado, frita amigo, na Bahia. Você é um amigo. Não comi, eu não quis. Curiosamente mandou 3 reais. Mano, prefiro comer meda do que vi esse maluco tio. Ah, não, ó, esse cara aqui, ó, valeu. Curiosamente, esse cara aqui, mano, ó, é, é, vou te falar, viu, cara? Mas é, ó, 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 os cara vai. Ah, o luva de pedreiro tem, mano, o luva de pedreiro não sabe nem o que ele tá fazendo. O luva de pedreiro não sabe nem o que que é, o que que aconteceu com a vida dele. Ele não sabe o que, que tá acontecendo. Ele, não... Os caras que fizeram no nome dele. O Luva de Pedreiro tem uma placa de 100 mil inscritos do YouTube Obrigado, com o nome amigo, de uma empresa é um dele. Francisco, Entendeu? eu tô mandando 22 reais. Ó, de novo, você Francisco, tem que é? bloquear o seu chat. Tô viciado em manda chat. Tá igual a Blase. <laughs> Olha o Francisco, tá de aí, velho. Bonan. Valeu, Francisco. Bonan. Vo... Fred, você trabalha? Não. Trabalhava na oficina. Agora é só YouTube. Ah, pai, velho. Sobre a sede da Blaze ser em Curaçao? Bom, eu também pesquisei sobre isso antes de fechar. E nessa pesquisa eu descobri que todas, todas as casas de cassino online no Brasil têm registro em Curaçao. Então não é uma exclusividade da Blaze. Inclusive um youtuber há um tempo atrás fez um vídeo mostrando a sede da Blaze lá em Curaçao, e que era uma casa Mano, eu fiquei puto agora com o cara usou luva de Pedreiro e Toguro. Toguro faz tudo por dinheiro. Toguro não é novidade. O Luva de Pedreiro não sabe, o Luva de Pedreiro não sabe ler luva de pedreiro a placa dele é do empresário o, o, o luva de pedreiro é o cara que menos ganhou com a fama dele quem ganhou foi só os empresários, o cara não sabe nada o cara não sabe o que tá acontecendo o cara, os cara obrigou ele a fazer vídeo fingindo que tava comendo pizza pela primeira vez batata frita pela primeira vez, mano como é que o cara vai usar o luva de pedreiro de base você chega lá e fala, ô luva de pedreiro você tem um cassino? Ele, graças a Deus pai, graças a Deus pai descansar né, o cara não é de ferro né, descansar né o cara só foi isso aí mano, ele não sabe mas não sabe como é que Vou usar o luvo de pedreiro de base. É a mesma coisa que você falar, ó, oh, o luvo de pedreiro abriu um negócio de medicina. Ué? Não é ele, mano. Ele não sabe nem onde ele tá vivendo mais. Casa comum, como se fosse, sei lá, uma fachada. A questão <laughs> é que a Blaze, na verdade, ficava do outro lado da rua, naquele endereço que ele mostrou, em um grande prédio com uma grande estrutura. Ei, é a mesma coisa que o o colocou lá. Que se foda onde, right on é onde é a Blaze. Quem que onde é a Blaze? e café. Também foi falado que ninguém sabe quem é o dono da Blaze, mas é bem simples de saber, já que o próprio Santos Futebol Clube colocou em uma matéria o nome do cofundador. Bom, eu quis trazer tudo isso aqui para vocês para que vocês entendam que eu estou, sim, a par de tudo que tá acontecendo. E, é, e foda-se, eu tô, sim, a par de tudo que tá acontecendo e foda-se. Foda-se, vocês. Era assim como vocês, talvez até mais do que vocês. Então, ah, não quer. Você não quer mais que eles, não. Você não quer mais que eles, não. Pronunciamento da Blaze, o meu nome está em jogo aqui, mesmo eu estando. É, agora que você foi ver. <laughs> agora, é engraçado, mano. é a mesma coisa que você for fazer um filme pornô com o Kid Bengala. Aí na hora que você chegar lá, o Kid Bengala pelado, e fala assim: opa, peraí, mas é meu rabo que tá em jogo aqui, né, o Kid? Esqueci, né, que o filme pornô, que, do que se trata um filme. Eu não sabia do que se tratava um filme pornô, o ou... o Kid Bengala, desculpa, né? Agora que eu fui ver que, é o, que o meu tá na reta. É a mesma coisa. Com eles futuramente ou não. E não só isso, que seja feita uma investigação detalhada na empresa. Afinal, quem não deve, não teme. Ainda vou repetir aqui para vocês. Caso apareça qualquer crime envolvendo a empresa, estarei à disposição e quebrarei o contrato imediatamente. Mas perante todas as investigações legais apresentadas até aqui, eu não tenho como quebrar esse contrato. Não, essa você quer ganhar até a última gota, né? Por isso, eu não tenho como, galera. Eu tenho ainda mais uns 200 mil pra receber! Deixa eu fuder vocês mais um pouquinho! Deixa eu pôr no rabo de vocês só mais um pouquinho só. Doze... Só falta só mais duzentos mil pra fechar o contrato. Nesse caso, quem estaria errado seria eu, por quebrar o contrato... Obrigado, uma amigo. Você é um amigo. Francisco, eu tô mandando vinte e reais. Não só o dono da blase Só estou ajudando o Fred. Mas quero que você divulgue minha casa de aposta. Nome Otário Bete. <laughs> Ô, Ô, Francisco. Esse cartão é teu, mano? <laughs> Otário bitch. <laughs> Valeu aí, Francisco, pelos, pelos 22. Caralho, mano. Francisco tá animado, hein, velho. Sem nenhuma acusação legal. Então eu falei assim como todos os influenciadores que se pronunciaram. <laughs> o cara é dono da visa. Francisco deve ser banqueiro, só pode, velho. Ele tá com um cartão clonado. <laughs> O aster não, cartão enrolado, velho. Olha aí, velho. Os caras acusam de mal, né? Peter Jordan, Mike conqueror etc. A partir de agora, os anúncios aqui do canal terão uma marcação para que você possa pular com mais facilidade. Irei produzir as publicidades até o fim do meu contrato e não irei comentar o caso novamente, apenas se surgir algo extremamente relevante. Caraca, mano. A mesma coisa que o, o Naval falou, mano. A mesma coisa que o Naval falou. E a você que não concorda, mas mesmo assim gosta do meu conteúdo, eu lhe peço desculpas. Infelizmente, eu não posso agradar a todos. E eu tenho a mente aberta para entender as críticas construtivas que vocês colocam aqui nos comentários do canal. A você que comentou me alertando de alguma forma, obrigado. Eu espero que você continue fazendo isso. Eu estou apto a ouvir, entender e principalmente Exato, é o, é o bravo verde, exato, é que esse cara tá queimando até o talo, tá queimando até o, até puxando, tá puxando até queimar a boca com a bituca, né? Os caras tá indo até o, o talo no bagulho. Mano, o seu canal me inspirou muito para tentar fazer YouTube também, Fred. Você é monstro. Aster, Asterama, mano, fico muito feliz em saber disso. E você quer um conselho de um bobo? Você quer um conselho de um bobo? Seguinte. Vou te dar um conselho de um bobo. Eu não sei que nicho você vai atuar, certo? Mas não escute esses canal que ensina a crescer no YouTube. Não escuta. Mano, não vai, não vai nessa, cara. Não vai. O teu canal não é do dia pra noite, entendeu? Não vai ser, é um bagulho YouTube, Obrigado, é um bagulho. Obrigado, amigo, prazo. Você é Entendi? um amigo. Francisco, eu tô mandando 22 reais. Ô, louco, sou mano. o dono do Borafama site de seguidores. <laughs> Ô Francisco, valeu, mano. Tô começando a ficar. Eu tô começando a ficar cabreiro com você, Francisco. O que tá acontecendo, mano? Onde é que você tá arrumando isso aí? Onde é que você tá arrumando isso aí, boa? Daqui a, pouco, mano, daqui a pouco a polícia... Vai sair um policial de bar da minha, da minha coisa aqui, ó. Vai sair... Vai sair um policial de bar da minha porta aqui, ó. Vai sair um policial federal de dentro do CPU do computador, pô. Mas valeu. Obrigado aí pelos 22 contos. Mano... É o seguinte... É o seguinte... Uh... Eu vou aumentar eu aqui, peraí. Deixa eu aumentar eu pra dar um conselho de besta. vocês querem escutar um conselho de um besta? você está querendo... Pra quem quer ter canal no YouTube ou pra vida, sei lá. Um, um conselho de um bobo. Um conceito conselho de um bobo. Tá aqui. Pera aí. Deixa eu só falar com a minha namorada aqui. Pra nós já vai encerrar. Pera aí, pera aí, pera aí. Pera aí. Pera aí, pera aí, pera aí. Deixa eu... Deixa eu gadear um pouco aqui. Ô, oh, minha vida, eu tô em, tô em live aqui, tô encerrando uma live. Pera aí, que eu já te respondo. Então vai. Um conselho de um besta para vocês é o seguinte, cara. É quando eu comecei no YouTube, ah, eu eu fui muito, mano. Eu fui atrás de, ah, como crescer no YouTube. Eu tentei de tudo vocês pensar. Eu tentei de tudo vocês pensar. Entendeu? Eu fiz canal de luta, que foi meu canal de 2007. Tomei três strikes e me fudi. Eu fiz canal de, de, de Pou Alborghete. Eu fiz canal de bagulho de. Nenhum eu aparecia. porque eu nunca apareci? Porque eu achava que eu não tinha graça nenhuma, eu não tinha nada pra agregar. Então eu falei, ah, mano, não vou aparecer. Aí eu resolvi aparecer no YouTube. Aí eu deveria. Eu fui aparecer no YouTube. Aí eu comecei, tentei gravar com meus amigos, tentei gravar bagulho de notícia, tentei falar de não sei o que, de esporte e tal. E eu nunca tentei a comédia, eu nunca tentei fazer palhaçada, porque eu falava, mano, eu não, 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 não sou não sou engraçado, não. Não, não, vai, não vai vingar isso aqui. Eu segui todos os canal que ensina a crescer no YouTube. Ai, meu Deus do céu! Esqueci. Eu, eu segui todos os canal que vocês imaginar que ensina a crescer no YouTube. Todos eles. Na época o Peter. Dicas do Gelly, aquele. É, Não sei o que da Pati lá, ferramentas e blogs, escola pra youtubers. Mano, eu, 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 eu pegava caderno, eu escrevia, tudo esses caras falavam e nada funcionava. Nada, nada funcionava pro meu canal ir pra frente. Não funcionava, mano. Aí eu peguei e falei, mano, eu, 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 eu tô falando pra vocês a minha experiência, tá? O meu nicho que é o humor, que é um dos nichos mais difíceis que tem no YouTube. E mano, o bagulho não ia, não ia Eu falei, caralho, velho Aí nesse processo eu desisti uma pá de vez e tal Aí eu peguei e falei, mano, quer saber? Eu vou pegar firme nisso aqui E vou, vou até o fim vou, até, vou, vou fazer esse bagulho dar certo agora Entendeu? O que que me inspirou? O blusão O blusão me inspirou Porque eu pensei Se a porra do blusão consegue ganhar dinheiro com a internet Por que que eu não consigo? Entendeu? Mas qual que era o meu problema? O problema da maioria dos brasileiros Rápido, rápido. Os caras querem crescer rápido. Então o que, que eu fiz? Paguei pra divulgar a propaganda do meu canal. Paguei no TikTok, paguei aqui no YouTube, Google, Facebook. Ah, divulga, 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 mano. Eu, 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 eu paguei 200, 300 conto, Ai, nada, nada. Não tinha retorno, mano. Não tinha retorno. Aí eu já tava desanimado de novo. Como sempre vem o desânimo, né? Desanimado de novo, já tava cansado, falei, ah, mano. Trampando, desesperado que eu falei, velho, mas a única coisa que você fazer é palhaçada. Se o canal não der certo, fudeu, velho, fudeu, tô no cu e vai naquilo, vai naquilo. Aí o eu, que que eu pensei? O que que eu pensei? Falei, quer saber? Eu vou ser eu mesmo, né? Porque eu, ó, o que que eu fiz? Eu falei, ah, velho, eu tenho esse meu jeito que vocês estão vendo, né? Eu tenho esse meu jeito, eu falo mal, eu xingo, eu falo errado. É, e aí eu tentei ser outra pessoa, tanto é que esses vídeos nem tá aqui. Eu tentei falar mais é manso. Eu tentei falar menos palavrão, eu me esforçava para tentar falar falar certinho, tentava fazer tudo, né? Não funcionou também, não funcionou. Aí um belo dia um amigo meu chegou e falou: mano, por que que você tá? Você é engraçado normal, você não precisa tentar ser outra pessoa. Quem vai assistir teu canal vai gostar, vai vai ser o... pelo que você é, porque depois você vai ficar depois você vai ficar um personagem, aí o teu canal estoura, você vai ter que ser um personagem o resto da vida. Eu falei, por é verdade, né? Aí o que que aconteceu? Eu falei, quer saber, mano? Eu só vou fazer a parada, vou tentar melhorar, vou tentar jeitar os bagulhos, vou tentar fazer as paradas e tal. Obrigado, falei, amigo. Eu tô, eu tô, você eu tô, eu tô, é um amigo. Estou fazendo. Curiosamente mandou três reais. Tu parece o blues é mesmo tio que a dia boneca. Pô. <laughs> Pareço, pareço. Eu vou, eu vou começar a fazer os conteúdos que o Bluzão vai também. <laughs> Aí, mano. Eu peguei e falei assim. Ah, mano, quer saber? Eu vou só fazer o bagulho. Só fazer. E foi, mano. Juro para você. Se você perguntar para mim. Ah, tio Fred, o que, que você fez que, que mudou, que fez teu canal dar certo? Eu não sei, mano. Eu só fui fazendo. Eu fui fazer. Surgiu um assunto. Eu falei, ah, vou pegar isso aqui, vou fazer piada e foda-se. Pô, a capa aqui, título e foda-se. E foi isso, mano. O bagulho foi indo. O segredo. Vocês querem saber o segredo? Pra você ter um canal no YouTube e ganhar dinheiro com o YouTube? Vocês querem saber o segredo? Quer saber? Não desistir, mano. Esse é o segredo. Uma hora dá certo. É só você não desistir. Uma hora dá certo. Você vai desanimar, você vai ficar chateado, você vai querer parar. Eu fiz isso. Eu diminuí a frequência do canal porque não tava virando, não sei o quê. Mas se você continuar, dá certo, mano. É, é, é o que eu tenho pra falar para vocês, entendeu? Vai vir gente querer falar para vocês fazer isso, fazer aquilo. Mas não é, mano. Não é. Eu também já caí muito na besteira de escutar um único comentário, entendeu? Não faz isso. Tipo assim, o cara vai lá e comenta assim: Ah, é. Ô, Fred, eu não gostei dessa música de fundo. Aí você vai lá e tira. Aí as outras 40 pessoas falam: Mano, eu gostava da música de fundo. Então também não escuta comentário único, entendeu? Agora, se for um monte de gente falando, aí você escuta e melhora. Um monte de gente falava, tio Fred, teu áudio é ruim. Comprei o microfone. Um monte de gente falava, tio Fred, ó, a tua iluminação tá ruim. Eu fui lá e fui me, fui me aperfeiçoando, entendeu? Então é assim: é, tem 30 mil pessoas aqui. Então, se eu for me basear por um único comentário, eu tô fudido, mano. Eu tô fudido, porque de qualquer jeito você não vai agradar as pessoas. Obrigado, amigo. Você é o um Francisco amigo. de novo? Francisco, eu tô mandando 22 reais. <laughs> eu sou dono do site Borafama. Dá uma pesquisada aí. Quero te patrocinar. Site honesto de seguidores. Pago R$ 1.500 por mês. Caralho, Pensar. Mano. Caralho, mano, pô. Então é tipo assim, mano. Ô, valeu, Francisco? É tipo assim, mano. É só não desistir, mano. É só não desistir, velho. Só faz a parada, mano. Não fica pensando. Ó, quando eu monetizei meu canal, depo... 2007, tá? Desisti pra caralho, diminui frequência, mudei conteúdo, perdi canal, tal, tal, tal. Ano, em 2022, no começo de 2022, foi quando eu monetizei o canal. Eu ganhava uma mixaria, mano. Não, não, 2021, mano. 2021 eu monetizei o canal. Eu ganhava que eu não conseguia nem sacar do YouTube. Eu ganhava 15 dólares, 20 dólares. Um ano inteiro, o ano de 2021 inteiro, eu consegui sacar duas vezes do YouTube. No ano inteiro. Porque tem um mínimo de 100 dólares. Então, no ano inteiro, eu consegui 200 dólares, no ano inteiro. Então, quando você monetizar, você não vai ganhar dinheiro na hora, não, mano. Você, pum, beleza. Primeiro ano monetizado, consegui sacar. No segundo ano monetizado, segundo ano monetizado, eu consegui sacar acho que acho que quatro ou cinco vezes, uma parada assim, quatro ou cinco vezes, tá? Segundo ano monetizado. E agora esse, no meu terceiro ano monetizado, é quando o bagulho vingou de vez e eu consegui até sair da oficina, certo? Obrigado, então, amigo. Você é, é um amigo. Francisco, eu tô mandando 22 reais. Mano, é sério. Site de renda extra. Faço muito todo dia nele. Quem duvida, pesquisa aí. Não, Site eu, eu, de eu... renda extra. Ô, Francisco, eu não sei se eu duvido, porque o tanto de dinheiro você já mandou aqui. De algum lugar tá vindo. De algum lugar tá vindo. É possível. Então é tipo assim, mano. Então é tipo assim, cara. É. É isso, é o que eu tenho pra passar. Se vocês queriam um conhecimento aí de. de YouTube, é isso. Obrigado, amigo, você é um amigo. É ah, Francisco? Dexo mandou RCFã ah. 2.2. Me patrocina, Francisco. <laughs> aí, ó, os caras agora. Olha, o Francisco, os caras agora. Eu, eu tô achando que o Francisco é o dono da Blaze, deve ser. Né, não é? <laughs> não? Ai. Ô, galera, muito obrigado a todo mundo que ficou aí. Uh, porra, muito obrigado minha mãe galera. Eu resolvi fazer a live hoje. Você tá ah, tio Fred, mas por que, que você fez uma live hoje assim, tal, de repente? Porque eu tô assim, um pingo de vontade de fazer vídeo. Essa é a verdade. Eu não tá, não tá. Mano, eu tava tentando escrever o roteiro do vídeo, não tava fluindo, o bagulho tava. Sabe, e não adianta, mano. Fazer o bagulho na coxa é melhor não fazer. Então, para não deixar todo mundo no vácuo também, eu resolvi fazer uma livezinha cabeceira aqui. Espero que vocês tenham gostado, né? Espero que vocês tenham curtido. Mas a verdade é essa, mano. Obrigado, amigo. No... Você é um amigo. Francisco, eu tô mandando 22 reais. Site de venda de seguidores. Não sei se você é divulga isso. Você é louco, mano? Francisco, o que tá aconteceu? Mano, esse cara... Mano, mano o que, que tá acontecendo, cara? Isso aqui tá duplicado. Será que isso é verdade mesmo, chat? Eu não sei, mano. Eu não sei se é verdade. O Francisco, você é uma pessoa real? Eu não sei, mano. Eu... É sério, eu tô perdido aqui, velho. O Tarô da Suzy, exatamente. Quinta é feriado. É... Mano, os caras tá conversando por superchat aqui. <laughs> os caras tá conversando por superchat. Obrigado, Dex, amigo. Você é Francisco. um amigo. Dexo mandou r 2.2. Divulgo Sim Francisco. <laughs> os caras são é malucos. Pô, a gente doida atrai gente doida, né? Explica muita coisa, né? Ah, bote de seguidores, porra, bem lembrado. Outro erro, galera, não faça isso, não compra seguidor, não compra inscrito no canal. Não, não caia nessa besteira. Você vai foder teu canal, tá? O YouTube tira. O YouTube tira. Ele sabe quem que é o inscrito e não, certo? Ai, os caras é foda, balo. Obrigado, amigo, você é um amigo. What? Curiosamente mandou RCfrão 2.2. Parceria aceita. <laughs> Mano, os caras é boa velho Ô galera, muito obrigado pelo superchat aí Pelo... Mano, valeu mesmo Não esperava não, sério mesmo De verdade, não esperava não, cara Porra Obrigado, amigo, você é um amigo Francisco, eu tô mandando 22 reais Eu vendo seguidores para todos Famosos, ganho muito Novo mercado <laughs> Mano, o que tá acontecendo, mano Será que isso é verdade, velho? Valeu, Francisco, pelos 22 contos. Mano, isso aí tá no automático, não tá, não? O Francisco tá no piloto automático, velho. Não é possível. Caralho, velho. Obrigado, Os... amigo. Você Vai. é um amigo. Curiosamente, mandou r 5.5. <laughs> <5. risos> Farme o dinheiro mesmo, KKK. Não sou igual ao tio. O O quê? Obrigado, amigo. Você <laughs> é um amigo. Não entendi. Eu. Francisco Elton mandou r 1.1. Ô, oh, valeu, Francisco Elton, por 1,10. Valeu. Caralho, mano. Ô, oh, galera. Uh, agora quebrou. Agora o Francisco quebrou. Agora Francisco quebrou. Mandou 1,10. <laughs> Chegou no limite. Francisco, muito obrigado mesmo aí, mano, pelo superchat, pela coisa aí. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Que isso, mano. Dexo mandou r 2.2. Me adiciona arroba Spinegrino Francisco. Os caras estão tá trocando ideia por super chat, mano. Ué, Valeu, galera. Muito obrigado aí, velho. Valeu, valeu mesmo. Só que eu tenho que falar. Porra. Ah, pai, ganhei a tarde aqui hoje, olha só. Ganhei a tarde, quem diria. Mano, muito obrigado velho galera. Valeu, velho. É, bom então a verdade é essa eu, eu, eu não eu resolvi fazer a Live porque quinta é feriado então eu fiz a Live agora também não tava com um pingo de vontade de fazer vídeo é, não tava fluindo então por isso que eu fiz a Live é isso mas amanhã creio eu que vai ter vídeo aí certo vai ter vai ter vídeo sim amanhã vai ter vídeo aí não sei o que, que eu vou fazer de vídeo ainda eu tenho que ver lá o meu caderninho de assuntos porque eu marco os, o que vocês mandam para mim Ô tio Fred! Faz vídeo sobre, sei lá, sobre não sei o quê. Eu marco num caderninho, tá ligado? Então, eu preciso verificar lá o conteúdo, ver o que, que eu faço. Pra trazer aqui amanhã. Mas eu acho que vai. Quarta... Obrigado, amigo. Você é um amigo. Amanhã a quarta cringe, né? Dexo mandou aí cifrão 2.2. Nunca consegui sacar do it. Tu com 60 do. 60 dólares? Você nunca sacou? Mano, é. Foda. Mano, você monetizou recentemente é foda, velho. É assim mesmo. Ganha pouco, mano. Ganha pouco. Então, galera. Uh, é isso aí, muito obrigado. Amanhã então tem a quarta cringe. Fala aí, vai. Aproveitando que a galera tá aqui no chat. Vocês sabem algum vídeo cringe pra eu trazer amanhã no vídeo? Eu trouxe o do. Como que é o nome lá do cara, mano? do. O Rei do Camarote. O Rei do Camarote. É. Eu... Eu sei, vai. Fala aí então, vamos ver. Um vídeo cringe para amanhã, vai lá. Celso Russomano é cringe? Celso Russomano? Ah, é, Celso Russomano é meio. Stories da Raluca. Obrigado, amigo, <laughs> você é um amigo.

Regis Denner mandou Regis a Regis Franco @pois. Eu sou o dono da Blaze e confia kkkkkk. Kk, kk. <laughs> Você é dono Blaze, da Blaze ou Denner? <laughs> Valeu, meu nobre. Regis Tadeu e quem? Deixa eu ver. Regis Tadeu e o Maurício Meireles do o youtuber? Uai. Posso ver isso aí, hein. O Regis Tadeu ele gosta de fazer uns bagulho cringe, né? O Regis Tadeu gosta ah galera, eu não... eu... vocês falaram, falou e não falou nada. Vocês estão tá aparecendo o vídeo, o vídeo de desculpa da Raluca. vocês estão tá aparecendo. Vocês falaram e não me deu aqui uma coisa. Então eu vou... eu vou ver aqui depois o que, que eu falo. Eu... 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 Obrigado eu aqui, amigo. No você é um amigo. Francisco, eu tô mandando 22 reais. <laughs> Valeu, Francisco! Caralho, mas Francisco. Francisco é doido, mano. <laughs> treta do Latino com e Moura. Nossa, essa das antigas, hein? Foi nessa treta que eu descobri que dava pra ganhar dinheiro com o YouTube. Ah, eu vou ver, galera. Vocês estão mandando muito conflitante aqui. Mas é isso aí, galera. Muito obrigado aí todo mundo. Cara, valeu mesmo, a galera aí do Super Chat. Valeu a galera que ficou comigo aqui até agora. Muito obrigado mesmo. Então amanhã a gente volta aí com um vídeo, né? E uh, é isso aí, galera. Muito obrigado mesmo. Uma boa tarde a todos. 4h53. Daqui a pouco aí, sei lá, alguém, quem tá me ouvindo no trampo, daqui a pouco já tá indo para casa. Daqui a pouco já é hora de curtir. Feriadão. Essa semana tem feriadão. Vamos curtir o feriado aí. Sem exageros, certos, certos, certo? Mas é isso aí, galera. Muito obrigado, a todo mundo que compartilhou. Muito obrigado a galera super chat aí que hoje vem peso. Muito obrigado mesmo. Olha, vocês, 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 é, vocês, vocês ajudaram na fatura do meu cartão hoje aqui. <laughs> Muito obrigado mesmo. É, fiquem com Deus. Vamos curtir aí. Obrigado, amiga. É Você é um casa, amigo. Curtir. Francisco, e... eu tô mandando 22 reais. O Diego Francisco. Obrigado, amigo. Você eu é Francisco. um amigo. <laughs> Sayuri Tanaka mandou RC 2.2. Caringe Art First Kiss. Love Art First Kiss. Love Art First Kiss? Vou pesquisar. Vou pesquisar. Mas é isso aí, galera. Uh... É isso aí. Fiquem com Deus. Até a próxima. E, e live vai ser assim no Super Saiyajin. Não Você vai um é um certo amigo. live, não. Dexo mandou RCfrão 2.2 Tem um canal de um k monetizado Pra vender Oi, Francisco compra oh, Dexo, Francisco compra Valeu galerinha, muito obrigado Fiquem com Deus, muito obrigado a todo mundo que ficou na live Muito obrigado pelo super chat Pra todo mundo que me acompanha I love you meus amores E é isso, deixa eu ir lá Dá um rolê com meus amiguitos agora, né? Me chamaram pra tomar um café da tarde, um chá da tarde, igual os ingleses. É isso aí, galera. Muito obrigado e até a próxima live, que só Deus sabe quando vai ser. <laughs> é, que sono!